Porra, até aqui vocês me enchem o saco, hein, cara? É na minha casa, é na minha vida. Felizmente aqui eu sou a coisa que eu mais gosto. Eu sou a bala que não mente. A bala que não mente, né, Bonnie? Extravasa, libera a bala, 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 bala e nunca mente! Uh, rebala na bala! Esse cara abalou, é impossível. Falou e e a bala não mente. Não dá, cara. <laughs> não dá, irmão. Porra, porra. Não é não, Yuri? Estourou o microfone de novo! Porra, mas tudo Ai. em cima de mim, né, irmão? O que, que tu quer, Yuri? Ben Yur Ben Yur Ben Yur. Ah, que legal, aí, galera! Tudo bem? Estamos ao vivo com. You're? Ben Your. Ben Yur. Isso, exatamente. Mas falou né? tudo bem, eu demorei pra responder. Mas você falou. Começamos com o Yur. Não, não, você falou, tudo bem, né? Começamos com o Ah, tá. Eu errei. Não tô mais tão. Errei, meus, errei. Ref, meus reflexos, eu errei. Meus eu reflexos errei. não tão mais tão rápidos, cara. Eu errei. Eu não, não, eu não, errei. desculpa, mas eu, eu errei. errei. Eu sei que você quer pôr a culpa pra você, mas eu, eu errei. errei. Quem se importa? A gente tá muito amoroso, né? Muito Vou amoroso, dizer. galera. Muito amoroso. Ben yur fase 3 aí, oficialmente. A, foi a pior da Marvel, vai ser a pior nossa? Eu espero que não. É, vou te falar que um pouco antes de entrar na fase 3, cara, vocês não sabiam, mas foi a pior a fase 3, foi a pior fase da minha vida, cara. É? A fase 2 foi a pior fase da sua vida? A fase 2 foi a pior fase, cara. <risos> <risos> Seguindo <risos> na fase 3. Legal, vai, beleza, vai. legal. Tudo bem? bem, Yuri, essa é a sua primeira vez. Eu sou o Yuri Moraes, aquele ali de óculos... Sou eu. Bento, Ribeiro. O sol, tá sol tá brilhando pra mim. Quando... Sempre brilhando. Vampirão eu farão um bêbado que eu mais gosto. Hoje... Hoje, a vai, hoje a gente vai estar de vampiro bêbado, porque tem umas taças aqui. A gente lembrou que a última vez que o Ale veio aqui, a gente ficou muito louco, né? Eu fiquei mais, eu deixei meu carro lá no Tony. É, vamos tomar um vinhozinho, hein? Ah, que Mas, delícia, você não veio na fase 2, né? Porque você foi no Tony ainda, né? Então tá voltando pra fase 3. Vários estão voltando pra fase 3. A Ale Garcia, nosso amigo, vai voltar aqui Show. lançando livro novo, vamos falar. Com ele daqui a pouco, mas antes. Taran. quer falar alguma coisa da guerra, não? Da guerra? <laughs> não tenho, tenho que aprender é. sobre a guerra, não sei nada, cara. Galera, quando tem guerra, todo mundo pede. Sabe por que todo mundo pede? Porque, porque ator fica fazendo depoimento chorando, cara. É por isso que todo mundo pede. Eu não sei, realmente eu sei. Eu tenho que estudar. Você já viu vários atores fazendo depoimento chorando? Já sobre hoje, essa guerra? Hoje? Sobre a guerra? É. é, porque é bem triste, né? Não, é triste. Pelo que eu vi, Mas você faria assim. é isso? Hã? Não, porque eu não realmente, eu não sei. Você faria? Não sei, se fosse uma guerra que eu conhecesse, se tivesse algum realmente, não sei. né? O que alguma... você acha que tá acontecendo agora? Cara, me parece que é uma disputa territorial, né? Tipo, sobre quem tem direito sobre tal terra, e é uma hum. parada que já se estende faz anos e anos, né? Alguns anos. E, é, e eu não entendo direito, né? Para mim parece, para gente parece ser meio loucura, né? Porque não dá para entender o que, que é, como é que é uma disputa religiosa, uma parada territorial, né? Você não, Gera não, uma não entra na sua mente isso entra na sua é, um pouco, né? Imagina quem está aqui, ó, é. daí fala qual, é, qual seria um an exemplo análogo para gente não, mas imagina né? daí fala assim, ó, o Brasil é uma terra de especial para algum motivo, Deve vem um monte de gente morar aqui e daí tem que dividir esse território. Dá um problema, você não acha? É isso que... que, é isso que aconteceu. Desde é. os anos 70, se eu não me engano, começou a, a ficar um problema real. Mas assim, dá para saber que... Aprender tudo aqui no Benhurô. Olha, <laughs> você, tem, você tem 50 minutos aí para esperar? A gente vai explicar tudo o que está acontecendo aqui na Faixa de Gaza. É, dá para saber quem tem razão, quem não tem. Esse programa é patrocinado pela Insider. Parece que esse Ramais é uma parada, então, territu... foi, é uma parada terrorista, né? Oh, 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 oh. <laughs> não sei. Esse programa é patrocinado é pela Insider. Vai lá. É exatamente, galera. <coughs> Se você, ah. certo, acompanha ah. esse singelo podcast, que você sabe, não é mesmo? Ah. Que a gente tá sempre... Bem vestido, não é mesmo? Você que vai falar bem, não? Bem, rua a gente tá, a gente é sempre bem, ua Mas a gente, quando faz o bem, o tá sempre com as nossas insiders aqui, bombando, não é mesmo? Altos estilos, certo? Misturando com outros estilos, Gostando certo? O jogo de mão a volta, <laughs> certo? E, e mo Uau. montando outros estilos, mas é. sempre, certo? Com nossos estilos, certo? Não dizendo, deixando ninguém dizer. Que esse estilo ou aquele estilo é errado, certo? Nunca deixe ninguém dizer que o seu estilo não é um estilo, certo? Ou, ou tá fora do estilo, oh, certo? Posso falar mais? Todo estilo é um estilo. É, exatamente. Não importa qual o seu estilo, o que importa é que você esteja. Insider estilo. Não é mesmo? Estilo Insider, que eu quis dizer. Dá para a gente colocar um hashtag na tela? Insider estilo. É, in, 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 estilo Insider, exatamente. Se você... Não, Insider estilo é mais legal. É, Insider estilo, vai. Se você tá com Insider, você sabe que o estilo que a Insider tem vai combinar com qualquer estilo que você tem aí. ainda Combina mais... comigo? Ah. Ó, óbvio, por que não, né? Combina com você? Claro. Combina com o Renzinho? O Renzinho tá com uma insider eu, eu mesmo, Renzinho né? Sim, combina. Vem cá, tá. Renzinho, entra aqui que sou insider. O ó. estilo lutador, tá. o estilo pretencioso, tá. o estilo. É. Arrogante. <laughs> arrogante. Arrogante, é. arrogante, aí. Renzinho, o Renzinho adotou a mesma cor da camiseta que eu uso e o shortinho agora, é, você viu? vocês estão, né? É. Com os né? estilos, estão. É. Bigode, é. né? É. Estranho, né? Obrigado, Renzinho. Esse amor todo aí, né? O Muito Renzinho, estranho. o Renzinho é o irmão mais novo que eu não tive. Cara. É vocês dois, arranjam um quarto logo, Vocês transariam com o seu irmão é mais cara. novo? É isso que você. Já conectou na hora, assim? É, mas tá. Vou te falar, isso não tem a ver. O que tem a ver é tecnologia, certo? Na sua roupa, nas nossas roupas. Insider aqui, tem de sobra, rapaz. Não embola a sua roupa, certo? Desembola com mais facilidade ainda, apesar de você não gostar. Eu falo isso, mas é a verdade, entendeu? Você não precisa passar roupa também toda hora, fica passando roupa, não é mesmo? Quem que tem é tempo de passar roupa todo dia? E você você, ainda leva... você de casa não tem. Se você está passando roupa, saiba que você não tem esse tempo. É. Compre uma insider hoje. Isso, exatamente. Você ainda leva essa cestinha irada que separa a sua ah, roupa de, ah, suja quer de suja que baixo, eu baixo cestinha aqui? Da roupa mais ah. limpa, não é mesmo? Ah, alguém vai ganhar essa cestinha é, hoje. Exatamente. Aí. Exatamente. Então não perde tempo, vai no site. Ah, vai pela gente. É, bem. Ah, Insiderstore.com.br, barra bem tracinho ur. Coloca o código bem 12 para ter quanto, Bentola? 12%. Uau de Uau. desconto em todas as lojas autorizadas Uau. com o nosso em todos os produtos todos os produtos rapaz. todos os produtos você vai olhar um produto e você vai ter certeza que aquele produto que você olhar bater o olho vai ter um desconto para você Boa. você é indo pelo nosso www.benyourmedia.store.com.br store.com.br barra bentracin é isso, é, obrigado em patrocinar mais um episódio clássico do Benhur. Galera, vamos assinar o Benrex, vai ter conteúdo novo, o Bar do Bentão vai ser uma realidade. <laughs> Bento cara, bebendo e fazendo nome, react. Para de inventar, um nome, cara. Para de inventar não. O Edson vai fazer um programa tipo Ana Maria Braco, Leão Patriota, sendo o louro mané dele lá. E vai ter outros conteúdos aí, o Benrex vai continuar também com o Edson aí, talvez presencial já no fim do mês, eu não sei. Ele tá para vir para aí. Cara, eu não sei, você sabe mais do que eu sobre o é. Edson. Tô totalmente por tipo, fora do que e, tá. Logo. Enfim, assina já que a gente, a gente tá vendo alternativas. Isso que eu posso dizer. Outra coisa, loja. Loja, rapaz. Loja. Compre as camisetas na loja Isso. também. O Tony vai deixar o link. E, verdade, já esqueci. Hum. Eu e o Young Buda vamos lançar um single na semana que vem. Show, show. Vai ter uma festa que é aberta para o público ali. O Tony vai colocar o, o flyer aí e. O link do pré-save já faz o pré-save que o pré-save ajuda muito o papaizão Aqui tá pre save. Pre-save essa não sério. Essa música tá muito louca, tá muito especial. A gente vai lançar o clipe e o single maravilha, no dia 20 e dia 19. Tem essa festa, Maravilha. Você conseguiu a imagem aí, Tonex? tô colocando aqui. Boa, vamos mag esperar. Vamos esperar em silêncio. Maravilha, maravilha. Mal posso esperar tomar aí ó. Tá aí ó, aí, ó. Aí, Burn aí, the ó, the ó que bonito, ó. Grande. Teremos várias atrações. Ele vai passar ao vivo no YouTube da You Music, no Legal. Twitch do Buda. Vai ser em Campo Alegre. Não, Campo Alegre é o nome da rua. E o bairro? São Paulo. Ah, Pinheiros. Show. Lago Pega. da Batata. Ótimo, bom para quem tá pela área. Boa. Quem não tá pode ir também. Legal. Certo. Então é isso, pessoal. Vamos começar esse programa aqui, que é o melhor programa do mundo, talvez. O melhor programa do mundo. Um para todo mundo! Senhor. Seja bem-vindo novamente. Pô, Quanto obrigado, tempo que gente é... não se vem? Cara, faz questão de um aninho, né? Eu acho que é? deu um ano de espaço é. de tempo desde que eu tive é. aqui. Ah, eu acho tive a última vez assim. Ah não, que a gente se é? encontrou, obviamente, teve é? mais vezes, né, cara? Ah, eu fui um pouquinho depois, só isso é, aí. É, mas a gente se encontrou também no Omelete, eu acho, no escritório é? e tal. Acho que teve outros momentos. Você mas você tá, saiu um lá, ano. também? Não, cara, eu tô lá, ah. só que a gente tá com um modelo diferente. O assim, um Omelete. Eu nem sei se vocês falaram isso no último papo, se tiveram com o seu Bio Resto, estava aqui, né? Uhum. Não me lembro se chegou a ter esse papo. Eu fiquei ali olhando um tempo uhum. e estavam só no cinema e destruindo críticos é. e tal. <laughs> não, Mas o eu não resto sei, ele eu falou que mudou que ele... algumas coisas, tá sendo reestruturado lá, mudou sede, etc. Uhum. Eu tô lá ainda. Uhum. Inclusive, estamos desenhando um projeto uhum. novo, aí de um novo programa. Então, algumas coisas estão ainda em tratativas, assim, mas continuam lá. Assim, ah, maneira. Forte. O resto, para quem não viu o episódio, ele ficava falando mal de todos os filmes que todo mundo gosta. <laughs> e os que, <laughs> os que ele deveria falar, né? Segundo o homem -Electro. E daí os que não, ele fala que é. É ruim. isso aí, o que não. Verdade, mas, verdade, <laughs> mas, ó, verdade, mas, ó aqui para você, um grande presente oh, do nosso obrigado, patrocinador. Obrigado demais. É. Valeu, Insider, eu sou fã, estou com a camiseta que eu ganhei. Ah, é mesmo, é, é, olha porra. É, isso porra aí sim, ó. Ah, a gente é não instruiu, hein, o nosso convidado a fazer isso, hein? Deixa eu colocar aqui no isso. Ele usou foi. por vontade própria. Vontade própria, ele, ah, certo. Ele, ele, tá, ele tava lá atrás falando, pô, olha, não embola minha camiseta, mostrando pros outros. Assim, não, ó. Exatamente. É. Por isso que ele tá aqui, né, galera? É. Certo. É. E aí, Alê? E aí eu é. tô aqui de novo pra manter a tradição, porque eu vi a galera falou, pô, aquele episódio com a Alê. É, um que o Yuri episódio. e o Bento ficaram loucos. Então, só pra é. manter aí, <laughs> trouxem uns vinhozinhos Caraca, pra, não devia pra ter feito isso. dar uma, isso. Né, Obrigado. Uma, uma, uma grande malinha de vinho. Uma inclusive. malinha. Ah. Vou deixar aqui o rótulo até... Que delícia. Não fazer, esse não é, esse não, mas vai, deixa, vai. Não tem problema, então temos três tem disso, tipos véio. de vinhos aqui para a gente poder bebericar. Depois Olha, que, uma que delícia, aí pra produção. Uau! Mas aí tem Pô, a gente tem que chamar um ali todo, o todo mês, cara. Delícia, hein? <laughs> camenera. Qual é o teu predileto? Tem é o tempranilo brasileiro. e tem um cabernet. Aqui tem outro caberné, ah, né? Aí né? tem um carmenera aí. É, camenera Eu aqui. gosto muito do carmenera. Esse qual é aqui? Tinto. Tempranilo. Esse Qual é, uma é outra uva? Ah, tempranila. Eu nunca, nunca experimentei é, esse aqui. É. Vamos começar, Pô, vamos eu começar com esse tempranila. Tempranila, que na real é o meu preferido, só que eu não achei. Qual que é? Né? O Pinô Noara. Uva ah. Pinô, eu acho muito boa. Três eu não conheço também. O Bento falou no, quando o Solano veio aqui que o favorito dele é o Sangue de Boi. Favorito do Bento? É. Não é mesmo. <risos> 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 não é mesmo. Acho que tu é um grande fã de vinho, então. Sou, cara. Não sou conhecedor, como eu falei outra vez, mas gosto demais, assim. Eu gosto muito de beber e experimentar. É. E tu vai sabendo que tem mais qualidade, meio que naturalmente, assim, mas Puts. sem afetação, tá ligado? Mas tu tem, tu tem, tu, tu compra mesmo em casa, guarda, tu tem mão. Um... Eu compro, tento manter, mas sempre aquela luta de o que, que dá mais tempo estocar o bebê, tá ligado? É, então, é uma é, a coisa né? importante, a gente. Tem um abridor de vinho aqui? É. Boa eu pergunta. acho que sim, eu falei com a produção, acho que teria ah, um abridor é? de vinho, né? É. Aê. Aê. Tony vai pegar, tu tem um no chaveiro, dele, tu tem um, um não pepe, rola de ser esse aqui, oh, Tony. Tem para por favor, para gente experimentar aí. Maneiro, qual é o teu? Tu sempre Tu chama entretém? Gosta de entreter em casa? Não, às vezes vem Chamando uma galera lá em casa, mas eu e minha mulher, a gente é muito fã de vinho, assim. Ah. A gente toma ah, bastante. É. Quando tá mais quente, gosto de Faz bem a saúde, branco. né? Pois é, cara. Faz bem é uma lei. Eu vou bem recomendada. É claro, eu li, faz não, bem para o. tomar todo dia, não faz bem, cara. Desculpa. A recomendação médica não Alguém... virou uma carta tipo, por dia. Depois né? daquele, daquela, é. daquela conversa, algumas pessoas mandaram uma DM falando ah, é. que até em Portugal é. É Habitue. Todo mundo toma vinho é, de, no almoço, Isso no jantar, é uma, uma taça de vinho. Todo mundo em Portugal é saudável. Não não, não, <laughs> não sei se é saudável, lá é uma grande, né? Sei lá, não é Pô, tão. Pode ser que ele. É um país inteiro se envenenando todo dia. Não, não é. é essa, assim. <laughs> não, Car eu adoro vinho. Cardiologicamente, é é para o coração. É, parece tem uma recomendação essa. de uma taça diária. É. É o foda é, bacana, é que eu já fiz esse coração. cálculo. Se você, é porque você. É casado, mas vamos dizer que a pessoa é solteira. Eu tô com uma, uma garrafa de vinho. Quantas taças tem uma garrafa? É? Quantas taças? Ah, eu vou chutar quatro, quatro, Nossa, cinco. Quatro. É? É? Uhum. Pô, eu vou abrir isso aqui. Não vou ficar numa taça só. É. Né? foda então eu você abrir uma, uma garrafa. Uma, e ficar num, uma, uma de taça. coisa saudável e três de veneno. É, então. <laughs> <três, três, risos> tem que sempre um veneno, correndo é, atrás é. dessa matemática, é. né? É. Não, ontem eu morri três, então é. hoje é menos uma. É, <laughs> eu eu acho. gosto. Cerveja eu tô tanto. Cara, eu tomo, só que cerveja tem que estar tá muito quente, assim. Tem é, a cerveja, pra mim, só quando se cara. ela tá estupidamente gelada, cerveja. Se, é, é, se ela tá meio morra, né? Porra, é, é uma puta é, tortura. É Teve é. um tempo que eu trabalhei é. até escrevendo pra uma revista de cerveja, que um amigo meu lançou um clube e tal. E virou um, grupo, um clube grande agora até. E tinha uma revista. Eu escrevia pra revista e eu recebia todas as cervejas do mês em casa. assim, Recebia uns quatro hum. tipos por mês. E aquele tipo de cerveja mais forte, que uh -huh. tu toma na temperatura ambiente e tal. Aí é legal, cara, até descobrir uns sabores diferentes e tal, uhum. que tu tá degustando. Mas agora, essa cerveja pilsen, assim, meio do dia a dia, ou a IPA, uhum. eu gosto de tá muito gelada, porque ela me embucha muito rápido, assim. Cê. Muito, muito rápido. É, eu é, gosto então, de ir, eu, eu gosto de até gosto, mas quando só, só assim, se alguém me dá uma, uma lata daquela, você compra no meio da rua, sabe? Sim. Às vezes você tá indo pra um show e aí vem meio morna, do ou Mas mim não já dá. não desce, é assim, entendeu? Aí tu já abre e tá uma sacudindo, é, então, pô, aquela é. espuma na tua cara. Assim. É igual Coca-Cola, é bom. Mas só quando tá estupidamente gelada. É Se você toma cara. quente a parar, não quente dá, não desce, laço. cara. É muito ruim. Vamos fazer um brinde <laughs> um aí. Um brinde aí, rapaziada. Nossa. Fase 3, né? Porque Caramba. você tava no, Você veio nos primórdios aqui. na fase 1, um, né, cara? Veio na primeiro fase estúdio um, e tal. Primeiro não estúdio, tal. Não sabia que estavam dividindo em fases aí, tipo, a malfada tem... da Marvel, mas a gente... maravilha, a gente tem seja... a fase do Mamão Estúdios, com as nossas câmeras TechPix. A gente foi pra 11 um estúdios, pô, gostoso, hein? Bom, parece trufado, E daí depois a gente teve uma fase paralela ali que a gente tava montando, esse estúdio aqui ainda, e a gente veio pra esse. Agora começou. Quer um golinho também, Jess? Não, agora eu quero entregar o abridor. Ah, entra aqui. Olha, agora obrigado, chegou. Já. Obrigado depois pelo abridor, Jess. O... Oh, <laughs> pega um golinho, obrigado, se você quiser. Obrigado, é. na né? É? Só você, hein? É. O resto, não. Valeu, galera. Hum. Delícia esse vinho, hein? trampolim é Diferente, né? né? É, parece meio trufado, assim, no é. começo. Claro que eu não, não pai, tenho, eu, eu não legal, tenho como. Cara, que tu vai descobrindo umas paradas, assim, tá ligado? Vai testando, hum. vai vendo ali o ano da safra, o país. Aí as coisas vão acontecendo, assim, ah, assim vinho você vai descobrindo. É muito gostoso, coisas. né, cara? E é, é tipo bom, assim, é uma ela bebida fala, sofisticada quer. Qual a palavra que você ah, quer ah porra é gostado não é É sabe? sexy né é, é é sexy exato é <laughs> sofisticado sexy é gostoso é tipo sereno né não é cara é tipo assim ela parece que elas te convidam um... é a um bem a uma luz fraquinha ah, uma alguém tocando um pianozinho no conversando... Lá, né? meio dá pra gente diminuir espinho. a luz um pouco? <risos> <risos> pra, né? Colocar ah, um pianinho? Pra mim o melhor é, então, assim, programa, ó, é isso. Sinceramente, sem afetação, assim, o vinho eu acho muito legal, porque parece que ele vai te dando os benefícios que o álcool te dá, é. da sociabilidade, do riso, etc., na velocidade mais legal que tem, assim. É. Porque, cara, você toma o uísque, é uma pedrada. O é. é uísque a vodka nem se fala. Assim, tipo assim, tem até umas piadas. O cara toma a vodka, já acordou, já tá num outro é. lugar, nem é. se lembra é. mais nada. Real. É muito pedrado. E o vinho parece que vai te condicionando pra velocidade. Tu chega Tô altíssimo agora, então eu vou parar. Já o uísque uh -huh. você tomou, pum! Já era, é. assim, cara. Já, você, tá... você já esqueceu? Já teve como alcoólico? alcoólico? falando de ah, Amnésia. A amnésia né? é é. alcoólica. Não, eu <laughs> nunca tive, cara. De esqueceu você esqueceu você tudo? Não, não. Batrix, você é um super porre, né? É, eu, é, eu não tive não isso não duas vezes na minha vida. É? E, foda, tô, e qual era a bebida principal? Cara, é, o problema é que você que, como você. É, como é misturar. misturar é foda. Ah, aí é foda. É agora é, uma dá. ressaca não, ferrada. Não. Né? Misturar não dá. Open bar é o meu problema, cara. Mas aí tu misturou, pelo menos tomou os destilados, o que que eu tu fez? Eu não faço a mínima ideia. Cerveja, uísque, gin, vodka. É, então você tá Lembra aquela festa do Melete? A festa do lá do CC Spell Arts também, quase foi isso, cara porque eu esqueci que eu não gostava de que eu não posso lidar com open bar e eu tava trabalhando <laughs> o dia inteiro daí eu saí direto no open bar ali Eu falei caralho pô, faz Tentação tempo que eu não absurda. bebo né A pandemia foi e daí eu acordei com o Fernando tirando foto minha no chão do camarim só. três horas depois grande, grande dia foi bom né o, não vai ter mais awards também né Pois é, esse ano não tem, cara. Esse é. ano não teve, espero que tenha. Foi muito é, Foi massa, bem maneiro, né? A primeira. Porra, Awards bem, né? era de, de que prêmio Era o, o CCXP Awards, era um prêmio ah. que a CCXP criou em várias categorias, assim, cara. E é o público é. O que do ano, escolhe. O público escolhia. Ah. É. Mas isso aí votação é melhor é, é difícil, né? Quando o é o público que escolhe, é melhor. Mas aí tu dá os indicados, não, não, não. né? Dá os finalistas pra eles. Hum. Não, mas o, o, a votação do Awards era legal, porque era assim, acho que, se eu não me engano, sei lá, quatro pessoas votavam e o público era um voto. Exato, ah, tá. Tinha, é. um, então, assim, público, tinha um clube um de especialistas tinha um peso, assim com é, um peso, a sabe? Votação, é. Era muito legal, trouxeram Velhor. muita gente boa, assim, a galera da MTV, inclusive, sim, tava sim. lá, uh, né, na, entre, o, entre o pessoal do, do grupo ali, de, de especialistas uhum. e tal. Eu achei maneira, assim, porque é legal ter o público, mas não, tipo assim, o público ser um ponto igual aos outros é, é legal. É, porque aí você vê como a democracia, o processo democrático é falho mesmo, né? Porque quando você põe a votação para essas coisas pro público. Nunca é pela qualidade que Não. a parada ganha. É sempre pelo maior fanbase uhum, é. dedicada é isso. e louca, assim, uma né? Popularidade, Raramente você é abre para o público, tipo, é. a parada que realmente deveria ganhar, ganha, né? É verdade, então cara. eu acho meio, sei lá. Não, é meio essa lógica. E de aí, é o reality logo, show, é. assim, né? É. Fanbase se forma e controla o sistema de votação e dá-lhe voto e dane esse cara. E essas fanbases de, de filme, né, cara? É uma parada relativamente nova, né, pro nosso universo, é. né? É uma você sempre nova, tinha um culto. Né, Guerra nas Estrelas é o que é o mais uh -huh. emblemático é. que já existe há milênios, é. né? Que era um caso específico, uh -huh. mas parece que todos os filmes já quase já se criam de cara já se cria. essa fanbase meio como é que é até meio é falsa, né? meio falsa, falsa meio é. falsa, porque às vezes o produto não tem mérito para ter essa fanbase ainda. É um produto relativamente novo, é, uma, é um é. potencial de uma. Que você vê que Eu isso pode que ser, é. uma. Mas, Mas os é. produtos estão criando essa fanbase, os produtos cinematográficos, são os que têm uma vida pop ante antece antecessora muito forte. assim Geralmente são esses filmes de heróis que têm uma carga de é. HQ, por exemplo, né? É. E, tu, e, e aquela fanbase se movimenta para aquele produto. Por esse amor meio incondicional pelo personagem, né? Pela editora, sei lá o que. eu vejo muito disso, assim. Não, eles viram que o que vende mesmo, né? O boneco, essas coisas, é esse sentimento, né? A nostalgia, não. Não sei o eles vendem o um filme já com esse, com essa, esse marketing, uhum. né? Você vai se apaixonar pelo negócio, você tem que ter a camiseta, você tem que ter, uhum. não sei o que lá. E tipo assim. E tudo tá oh. virando isso, né, cara? Agora. É, é, eu tô... Inclusive. É. É, novidade, assim, eu tô apresentando um podcast que chama As Guerras Comerciais, que é essa análise entre grandes empresas, assim, rivais ao longo da, dos tempos, uhum. né? Primeira temporada foi Apple versus Microsoft uhum. e agora é Hasbro versus Mattel. Uhum. E aí eu tô naquele momento ali dos episódios em que fala desse lance em que os caras veem o brinquedo... E vem o filme com a possibilidade de criar uma peça publicitária para isso, uhum. para vender mais. Um brinquedo que tá meio morgando ali, comandos em ação. Aí vem a Barbie, uhum. né? o Mr. Potato Head, quando ele foi fazer parte do Toy Story. E os caras encontram aquilo. Pô, o próprio He-Man, cara. Uhum. Masters of Universe. Os caras primeiro queriam... criaram aquele universo que uhum. era desconhecido. Aí os malucos falaram assim: cara, vamos criar uma revistinha para estar tá junto com os bonecos e a molecada poder conhecer. Aí os compradores, que eram vários lojistas que davam um pitaco, tá, mas esse brinquedo é para molecada de 5 anos, tá? Na idade pré-escolar, não vai saber ler. Aí o cara da hora assim, não, mas vai ter um desenho animado. É. E não tinha nada. E os é. caras criaram, velho. Aí virou aquele desenho do he e tal. E depois vira filme, assim como vários outros produtos. E daí início a essa franquia, né, cara? Essa coisa de realmente se apropriar de produtos pop, de brinquedo, etc., para virar filme. O Transformers também, a gente conta lá na, nesse podcast, como também os caras chegaram. Vamos fazer Transformers, fazer filme. Aí foi, 2007, eu acho que foi o primeiro Apple. filme. Apple versus o que que você falou? Microsoft. Não seria, não seria agora versus Amazon? Elas são só as maiores. Não, cara, é que tá. Vai ter agora a terceira temporada, que vai ser a guerra pelo AI. Quem é que tá brigando por inteligência artificial? Aí vai ter Amazon, vai ter Google, vai ter Apple, vai ter esse olhar sobre todas as empresas que estão nessa briga. Elon Musk. E que tão Elon Musk, aí é Bard versus ChatGPT, e ver quem é que meio que tem os produtos, quem vai dominar uhum. isso ou quem vai trazer realmente coisas interessantes uhum. nessa área, tá ligado? Tô, tá ligado, né, Tu Falando disso, tá, Tava eu vi um negócio antes, de vir pra cá até, que era o da. O, uh... Sandy separa, separa o oh. marido dela separou. <laughs> Sim, a Sandy e o Lucas, né? <coughs> e aí, antes ele, um dia antes, ele postou um negócio segurando um livro do Tolstoy. Cara, a venda do livro subiu 400%. Começaram a especular se o livro abriu a mente do cara para um processo de divórcio. Ele mesmo. falou, é, aí, cara, como é que é? Aí tinha um comentário dele, é. Pô, uma puta reflexão sobre a vida. <laughs> não sei 400% a mais é. subiu a venda do livro. Cara. Eu acho que o Tolstoy que fez essa ação de marketing. Eu acho que tudo é uma campanha de marketing. No final eles vão falar. Que doideira, cara. né? A gente tá cara. junto, galera. É só que uma campanha velho, cara. Caramba. É. Compre... Leiam livros. É. Que, é. Ah, foi mas que é doideira. Mas, um mas livro, às vezes é, você lançou. Eu lancei... tô Isso. relançando, na verdade, cara. Esse livro aqui foi meu primeiro livro que eu lancei em 2010. Ah, e agora, 13 anos depois mas relançando uma nova versão com um texto do Volpe, que é um grande escritor, do uhum. Ale Santos, tem um prefácio novo meu falando desse tempo todo, como é que foi criar esse livro e chegar agora nesse lugar, e foi um livro que, porra, primeiro livro meu, já foi finalista do Jabuti, ganhei Pô, parabéns, o prêmio né? da Biblioteca Nacional também, Pô, E me fez crer que eu poderia continuar escrevendo. Já ganhou aquele prêmio Jabuti? Foi Não, finalista. fui finalista. Finalista, do finalista do Jabuti. Finalista. eu ganhei o um é, prêmio né? Fundação Biblioteca Nacional, que é um prêmio Puta da da Biblioteca Nacional que Lançaram ela. É, Jabuti lá, é, é, um, é, é para. Literatura. Literatura. Né? É, é o literatura... mais prestigioso do Brasil, cara. Não, mas não é de segmento. É... Ele tem segmentos. Tem ah, categoria tá. romance, contos. Infantil, não tem? Ficção, infantil. pai Biografia. Teu pai teve que ter ganhado um monte, não, né, cara? Acho que é um só. Não, tá louco. Infantil. Cara. Pesquisa aí, Tô. Juro? Quantos Jabuti. Um. Oh, infantil. João Baldo Ribeiro Categoria ganhou. infantil. Ah, mas tu foi um dos finalistas, hein? Finalista, nada, hein? Finalista. Com esse finalista. livro aqui. Com esse livro aí. Sordidez das Pequenas é... Coisas. Quanto, quanto, é edição, quanto tempo tem no? esse livro? Esse livro tem 13 anos. Caramba! Esgotou e agora nova edição. Capa nova, o preto novo da minha Bonita A capa mas é bonita. O que, que quer dizer essa capa aqui? É Luiz Azardo, cara. Essa capa é baseada num dos contos, que é uma menina negra que foi obcecada por uma boneca Barbie branca e o pai dela quer tirar isso da mente dela. Assim, o pai começa a fazer uns discursos completamente inapropriados hum. para uma criança de 5 anos. Já uhum. querendo trazer conversa sobre racismo, sobre hegemonia racial. Ah, não dá, né, cara? meio patético, mas é um olhar sobre isso, assim. Sim, Até já querendo sobre... implementar umas ideias que estão fora da, da alçada. Fora do alcance de entendimento da menina. Está ali só sendo impactada pelos brinquedos da vizinha dela, sabe? Que não tem hum. esse olhar eu sou Bem sobre... na época do filme Barbie, né? <risos> <risos> tá ligado, né? <laughs> ah, mas isso, o, o, o pai do Bento ganhou duas vezes o hoje. Duas batido. vezes? Aí eu não Por sabe qual? se teu pai ou o Bento. Qual não que é? Não. é, é não, peraí, que ele não fala qual que é. <laughs> ver. Eu acho que é pandonar o cruel. Vivo né? O povo brasileiro foi um, certamente. E o eu sorriso acho... do lagarto, ah, larguei, Será? Eu nada. Eu acho que foi abandonar o cruel e eu acho que o outro não sabe, não sei, qual é. ficou feliz quando ele ganhou o um Japuti. Tinha eu não sei como é que é agora, mas o troféu Aqui, na época ó. era um jabuti. Ele ganhou é. dois, né? Melhor autor e melhor romance do ano. Hum. É, o, o, pelo romance Sargento Getúlio ah, Sargento e Getúlio. Viva o Povo Brasileiro! Aí, acertei aí, um, falei. Errei completamente. <laughs> Errei completamente. Esse é, Deus esse Deus você não. já escreveu vários livros? Ou esse é um? Se eu já escrevi vários livros, aham. Uh -huh, sim, isso aí. Eu, agora você tem quatro livros. Quatro publicados? Quatro pô, publicados. Maneiro, Além de um monte de coletânea aí, cara. Teve uma coletânea muito legal que eu participei ano passado. Não, foi esse ano. Que era. Novo horror. Que eram um contos, é. contos. baseados nesse cinema de horror que hum. pretende fazer umas incursões mais psicológicas. E eu fiz o meu baseado no Hereditário. Eu trouxe umas questões raciais também, a lá Sim, é Jordan Peele, assim, sabe? É, você sempre. Eu faz sempre trago essas, essas, esse, esse recorte. De, coisas gostou de, a desse Bel, tem medo? Eu vi esse filme Qual? Agora. Eu, vi eu não vi eu ainda, vi ontem. cara. E aí? Cara, eu fiquei meio angustiado. Claro eu vi esse muita filme. crítica ruim, eu não vi esse filme não. Aqui. é ruim, não, é bom. É? Então, não Tô é curioso. ruim, mas não é bom, né? É, não é bom, exatamente. <laughs> tipo mas assim... é bom. Eu esperava é. que fosse bem pior. Tipo assim, é muito angustiante, é muita coisa acontecendo o tempo inteiro. Uma hora você fala, cara, o que tá rolando, sabe? Assim? Eu Caramba. não entendi o que que o cara quis dizer com esse filme de verdade, filme entendeu? Se ele é um estudo sobre a solidão, sobre a dependência humana, o que, que na verdade sobre quer dizer sobre a covardia? É. Sobre a relação entre pais. Talvez ele seja tudo isso tem e um não filme seja filme, nenhuma né? dessas é. coisas. Vocês viram aquele filme Lamb? Eu vi. É um outro filme que tu fica meio... Lamb. É, a mulher e o marido tem uma, uma uma fazenda, um lugar super ermo, assim, e nasce um filho de um... De um, de um Como é que é? Um, é um cabrito, né? Um... É, tipo... E aí eles criam e tal. Pra, assim, demora pra gente ver o que tá acontecendo. Ele tem chifre. Cara, Será que é legal falar aqui? Ele vai, tem chifre, ou é criança tem não, chifre. Não, ele tem um corpinho de criança ah. e só a cabeça de carneiro assim. Ah. É e aí tu. É novo, isso? É, o... Não, cara, esse filme é de 2021 ou 22. Ah, não, é só... é, eu é acho vida. que é da 24 também, é, é né? Super. Que é a tem tem no Mube. No Mube, eu vi no Mube. É. Aliás, eu comecei a o no Mube vendo um monte de coisa maluca. O Mube assim. é o melhor que tem, no é impressionante, isso aí. né? Cara? É. Netflix, você nunca vai pegar meu dinheiro de volta. Você tem sua chance, <risos> cara. <risos> Eu gosto mais é. de comprar os filmes. É? Não sei que você acha idiota isso. Né? Tu compra os filmes digitais. É. Quando eles fica... estão em, em promoção 990, lá na Apple, eles sempre é. eles fazem uma. Você assiste umas promoção. bastante? Porra. Claro, ah, eu sei, sei de cor certos Sério. filmes, né? Eu comprava muito, tanto. muito filme em DVD. Eu tenho mais de 200 DVDs em casa. Eu assim, é. muito DVD também. E Mas aí, aí é uma... teve que fazer a transição. Eu espero que não tenha é, mais nenhuma cara, transição, Eu né? também, eu não fiz nem a transição formato. pro Blu-ray, tá ligado? É. Então já dá um choquezinho quando tu compara o Full HD, o 4K com um DVD. Mas, cara, eu, compre... eu fui comprando um monte de clássico, assim, na juventude. É, então, eu tenho fico... um puta carinho por eles, assim. Não, os filmes que você compra, eles assim. não atualizam pra 4K daí? Então cara eles são muito escrotos assim. certos eles atualizam mas alguns eles não atualizam se você já comprou uma cópia em HD e aí eles lançam outra cópia por exemplo Rambo então um exemplo de, eu comprei em HD aí eles lançaram uma cópia em 4K mas eles não fizeram a transição automática para mim que já tinha comprado a Copa em HD eu achei sim. que seria o sim né aquele são roche Ele sabe que os otários vão comprar de eu novo. não vou comprar eu não vou comprar Será? eu não <laughs> sabe por quê porque daqui a pouco vai ser eu acho que eles vão pular de dar 6K para 8K direto né? acho porque que a, a TV já é 8K né rápida, mas assim tá demorando para fazer a transição real para 8K entendeu então vai que não Dá é... uma segurada Bento não eu não que dá, não, que uma, vez que eu compro, 8, uma vez que eu comprei a cópia do filme, é aquela, cara. Sim. Cópia. Tá, não ser que eu estivesse dinheiro. <laughs> é. Só quando o cara, por exemplo, lançou aquele Halloween Ends, que eu achei o pior de todos. Eu jamais compraria esse filme por um preço total, mas estava R$ 9,90. Você comprou o filme, odeia por R$ 9,90. Pra fechar a trilogia. <laughs> mas você odeia esse Porra, filme? por favor, eu, eu odeio essa. É, é verdade, mas. É a trilogia, né? Sim, ele faz parte claro, de, um, de um total, cara, eu tenho né? Com certeza, quando tu, o Rambo tiver R$ 9,90 o 4K você vai comprar, né? Não vou. Você, é um você comprou um filme que você odeia, trailer. você não vai comprar um filme que você ama? De novo? Não vou comprar, porque eu acho moral isso, né? É uma questão de princípio. Né? Mas certeza. alguns eles estão Ó, fazendo transição. Eu tenho certeza que daqui uns meses ele vai estar no carro, cara. É uma Porra. questão de princípio, cara. Comprei é uma o Rambo de de 4K, princípio. cara. É uma Mano, questão de princípios, sério. Você vê a gota do suor, é. mas porra, não. Você acredita porra, tô. Mas mesmo assim, mesmo a cópia digital, eu acho que o seu é, eu acho muito mais, é, mais válida, entendeu? O você ter a propriedade ah, física que não depende de uma conexão cara. de Wi-Fi para você poder assistir a coisa é. ou não, entendeu? Você tem ali, basta você jogar, botar no. Mas equipar, é tá, cara. Porque quando, você tá precisa de né, porque quando você precisa de Wi-Fi, já era, cara. Já. Mas é, é tipo, uma questão de ter o sinal... muito amor para fazer aquilo acontecer, porque a gente está ficando preguiçoso, assim. Às vezes você tem, um, tem um DVD daquilo e tu... Tá, mas eu tenho esse vídeo numa plataforma de graça aqui, aí você roda, tá na plataforma. Se não usar o trabalho de tirar é da caixa, verdade. botar no aparelho... Muito. Onde está o DVD? Na TV da sala do quadro? É, então, tem isso, hum, é verdade. O DVD é uma bosta, Tanto né? que numa época, numa pré-época uh, Wi-Fi digital, eu, eu tinha um plano que era você ter um aparelho de DVD ou um Blu-ray, com 7 ou 10 espaços para CD. aí você deixaria os CDs ali em 10 espaços, você não precisaria ficar trocando, <laughs> entendeu? Isso Mas tinha, lembra é que tinha isso nos carros, cara? Morreu, morreu, morreu. Você colocava no porta-malas, colocava uns 10 CDs para ficar rodando isso, cara, você lembra? É, isso é, tinha porque, nos anos 90, nos carros, cara. Eu pensei isso na época do videogame. Eu falei, porra, não seria tão bom se eu pudesse já deixar 6, 7 CDs aqui dentro do videogame e só ir escolhendo, entendeu? Só que eles foram mais já, rápidos. Mas a minha. A minha isso vai ser a me... Isso seria a melhor, a melhor moeda de troca, né? O você ter o físico. Eu posso ter o, o livro em digital. Sim. Mas se falta é, luz, se é autoriza, né? Né? falta luz, eu estou botando de um jeito ruim. Mas você não tem um Wi-Fi, não tem um sinal, você não tem nada. É. Só tem o recibo da compra. Mas você é, tem a, você a, a parada é, física. Você é. né? acha que o mundo está acabando de verdade? Cara? Acabando? Não sei. Acabando? É, é muito. Muita guerra, sério Sim, agora. Mas, é. <laughs> mas acabando. Então, você acha que vai chegar num ponto que a gente não vai ter internet mais de novo? Então, isso é bem. O cara não falou pra gente que era as táticas, o Solano até no último negócio, é. que eram as táticas de. para se criar um inimigo em comum e. Faz né? umas táticas. Invasão alienígena, tudo que está mais ou menos acontecendo, ameaça de invasão alienígena. Eles Pandemia. Só... Pandemia. Tudo. É. é... Mudança climática. Tô brincando, tá, nisso, isso eu são táticas para criar um inimigo em comum e para unir. É, é para unir a humanidade, é para unir a sociedade contra é, ele males e Porque eles em iam comum. aproveitar co coisas externo, que né? realmente iam acontecer, só que eles iam exagerar para criar esse, esse terror. Esse, e para é. favorecer uma união é. entre nações. É uma união que, na verdade, eles. vai criar um, um governo só que vai mandar em tudo. Sim. É. Tem um Não livro sei. do David Foster Wallace que, é assim, aquele. Piada infinita, lá, Infinity Jest. Pô, eu quero tem ler um super... leu esse livro. Você livro? Cara, tô lendo ainda. O livro tem Nossa, um né? milhão de páginas. É, eu amor. quero um ler absurdo, esse livro, mas eu assim. não sei se eu tenho tempo na minha mas vida. Mas essa lógica assim, de ter um super país é. e os anos serem controlados por marcas. Assim, uhum. As marcas patrocinam cada ano. Isso já tá acontecendo. Quase assim, né, cara? Eu falei, eu fui no metrô, tava lá. É... Paulista Pernambucanas. Estação? É? Ah, não, isso pra caramba, é que nem nome de estádio, cara. É, isso é, aí é isso, bizarro. Isso 10 assim, tá. anos atrás seria uma é, piada. É, uma piada, cara. E a, a Red Bull, né, tem é. um time, compra os times é. e o nome vem na frente. É muito louco isso aí, cara. Ah... Então, eu falei, o próximo passo é isso, a galera vai começar a fazer remake, tipo, Exorcist vai ser assim, Red Bull Exorciso. <laughs> eu não tô brincando, isso vai acontecer com merchandise, em todo filme assim. É, tipo, sei lá, fala uma marca aí. Calvin Klein. Calvin Klein, poderoso Japão. Vai acontecer isso, cara. É cara. Não muito é, Lógico. Cara, isso é, viu? Nós. Esse suave, Esse exorcista aqui, é muito ruim, cara. Porque as uh. pessoas não estão aprendendo nunca, né, cara? <laughs> não, cara. Os caras têm pressa Caralho. de fazer tudo. É, então, esse pegar uma parece ser muito que... feito com pressa. Ah. Esse parece ter sido é? feito assim. Vai, vai, vai logo, cara. Vai, vai. A gente precisa entregar esse corte amanhã, cara, pra gente montar essa é bosta, tristeza, entendeu? Cara. É tipo, muito ruim, cara. Nossa. É muito ruim mesmo. É tipo, não assistam esse filme, não, não incentivem essa prática, <laughs> cara, porque é muito ruim, cara. É tipo uma vergonha, sério. Tem aquela mulher do Exorcista 1, né, que eles devem dar graça a Deus. Eu já sabia, não apareceu a mulher, Qual a mulher principal. Qual mulher do Exorcista A coroa, a... a mãe. A mãe aparece? A mãe ela é uma das, das principais, Sim. mais ou menos, né? E não aparece a filha, Reagan, né? Eu falei, não aparece no trailer porque eles estão enganando para fazer ela aparecer numa cena pró-créditos, só um finalzinho. Não pra o outro. Qualquer um poderia escrever esses filmes. ela é vem na sequência. Descarado, é, pra ela vir numa possível sequência, entendeu? Sim. E no trailer nem menciona ela para você esquecer que ela é uma possibilidade no filme, Sim. entendeu? Porra então é, é tipo óbvio uhum. hoje em dia que chega tem umas a dar receitas raiva, né, né e a coisa é, do pós-crédito não, não também ver, né, conha, né cara? virou uma fórmula né cara não e o mais irritante é as pessoas quererem ser enganadas por essas coisas né cara e ficar esperando por aquilo é e elas querem ser elas falam ai ah, que legal Olha, Reagan aparece. Será no final? que ela aparece? É. Não, e assim, a galera fica pra ver pós-crédito, vai tomar no cu, né? É, Pelo Isso amor agora Deus, se tornou né? um negócio, né? Tira, se assim, beleza, quando a Marvel começou a fazer, era é. diferente, tal, é. assim, é. Né? porra. É. Então, mas virou uma, uma, uma é. necessidade, um modelo, é. e aí Marvel fez, DC faz. E aí fica se esperando em qualquer filme que tenha isso, cara. É, é muito qualquer louco, filme mano. que é relativamente uma franquia é. ou alguma coisa, você já espera que tenha Total. uma cena pós-crédito. É, As assim, franquias é né, de horror também estão nessa. É. Não... é muito foda, cara você, mudando um pouco, tu tu tá, tá bem mais em cara, forma, eu tô, né, é, por tô, sinal eu tô malhando aí agora me malhando eu vi no cara, teu já, Instagram é, o seu, a sua nova faz um ano e pouco, quase dois anos que a gente pegou eu e minha mulher, inclusive uma personal rouba um beijo para você botou nossa vida no rumo, nos prumos e a gente está ali fazendo direto, cara. É muito bom, controlando a alimentação que, e tal. O que, que fez você começar? Cara, isso? na verdade, eu, fi, eu sempre fiz a academia a minha vida inteira. Assim, desde que eu comecei a trabalhar, com, sei lá, 14 anos eu fazia. Só que eu sempre fui muito, muito irregular. E eu era publicitário. Eu é, sou publicitário, né? Mas trabalhava em agência. E aí era uma vida muito complicada. Começava a fazer academia, parava, voltava, não cuidava da alimentação. Eu acho que tem uma consciência meio de idade, assim, de tomar vergonha na cara, cara. Sou um cara que tem um filho de 12 anos, 44 anos, o cara vai pensando, pô, tem que estar tá bem, envelhecer bem, com saúde, uhum. tá bem pro filho, meu filho vai jiu-jitsu, cara. Tá passando de mim, assim, moleque com 12 anos trincado, tá ligado? Uhum. Aí eu comecei a fazer Krav Maga também, uhum. ele quer que eu faça jiu-jitsu, mas por enquanto fazendo Krav Maga e musculação. Você fez Krav, o Krav Maga, Maga pra bater no seu filho. Não, eu tava <laughs> ali, ele ficou insistindo numa cara, disse, pô, pai, vai fazer jiu-jitsu e tal, eu, ti, eu tenho um amigão que faz Krav há muito tempo. E eu vi aquelas técnicas, né? Que são umas coisas muito de, de evitar a violência contra si, rápido, uhum. assim, né? Não tem aquele super contato do, do jiu-jitsu. Eu fui numa aula experimental e curti demais, assim, bem cara. Que fez, muita coisa. Fez? Fiz. Uma época, todo filho... Se o filho começa a ficar mais forte que o pai, ele pensa isso. Tá morando <laughs> em casa, ele pensa... Eu podia enfiar a porrada nesse filho da puta. Quando ele leva ele já um esporte, pensou isso ele já leva... Várias vezes. É? <laughs> Na época eu falava, por que você tá gritando, mas porra, numa briga você ia cair, tu tá velho. Né? <risos> <risos> eu tô, né? Isso quando você já tinha uns 27 anos. <risos> <risos> Exatamente. <risos> mas se você, porra, se tem um filho, você sempre. Né, você tem que ficar. Até para você envelhecer com. Mais qualidade de vida, porque se você é. não faz exercício, você... você não puxa peso. Eu já li isso em várias paradas que você envelhece muito pior. Caramba. Tu é. É... é bom pro cérebro, né? Puxar Nossa. o peso, né? Não, é mesmo. Não é pra estrutura óssea, né? É, e pro cara, osso, mas... para todo o funcionamento tua, da, né, da liga. Manter tua. ali o quadril, manter. Pô, tu vê uns idosos assim, mega encurvados, assim, tu cara. chega é. num nível desse, assim. Então, então dá pra você. Pensar que tu pode tentar prevenir isso aí é muito bom, assim, né, cara? E você sente diferenças positivas desse para caramba cara para caramba melhorar tudo na vida assim né todos os todos os setores ticados assim e faço de manhã cedo já saio com a cabeça arejada aí sento no computador vai trampar parece que o sangue tá circulando mais rápido Sei lá, cara, eu acho bom demais, assim, eu acho muito importante fazer uma atividade física mesmo, assim. Yeah, é. Eu é, é ótimo. E autoestima, coisas também que tu não vai é, absorvendo de maneira consciente muito rápida, assim, mas a longo prazo você vai vendo, assim, você vai se sentindo bem contigo mesmo, tá com mais bem-estar, mais disposto, Sim. acho muito legal, cara. Consegue subir uma escada, né, cara? Porra, é uma função, <laughs> cara, importante, sem ficar arfando, ah, né? foda, velho, não quando... Quando eu tô sem ir, cara, eu subo uma escada, eu tô morrendo já. Mas a escada e, por exemplo, a escada e a corrida são duas, dois estímulos diferentes. Sabe? Necessariamente alguém que sobe a escada muito bem, não é alguém que aguenta um ritmo de corrida ou vice-versa muito bem. Ladeira é um estímulo diferente, trilha é um estímulo diferente. Você pode correr muito bem, mas quando você pega uma trilha ou uma ladeira para subir, aquilo te cansa mais, uhum. porque você não tá acostumado àquele chamou de exercício. É, e ele ex exercita é. e exige é, outras coisas. São coisas diferentes, né? exigem é. outras coisas, entendeu? Então não é, não é exatamente. Você pode pôr uma bicicleta, Pre precisa de um preparo cardiovascular. Bom, é, você pode aguentar uma hora de bicicleta, não. mas quando chega e bem, chega numa escada, você se fode. Às vezes, porque você não é, é a mesma coisa. Ah, eu não costumo subir muito. E fazer aquela escada na academia, tu faz? Eu acho que eu ia fazer. Não faço. É cansativo aquilo, chato, né? aquilo. É meio pedioso, cara. Mais coisa de mulher, né? É, eu faço mas eu corria mais, o que eu parei. Assim, geralmente é a mulher que tá na escada, assim. É. Racist. Aí, ó. É porque faz. <laughs> um <muito, risos> já foi. Ó, acho que é o. a bunda, né? É, mas eu acho que qualquer um faz esse Não, casos. tô falando que não pode fazer mas geralmente é mais. Quando você vê na academia, pelo menos na vô é, cara, é mesmo você... é um o, a, o glúteo também né? é um músculo importante. assim As, as mulheres, naturalmente, ou sei lá, ah. não é, não só mulheres, mas quem quer enrijecer mais, quer destacar o glúteo, ah. eles vão optar, às vezes, por fazer exercícios que façam esse crescimento acontecer mais rápido. Só que eu aprendi muito que esse fortalecimento é importante para essa caminhada, para suportar ah. essa corrida também, sabe? Esse fortalecimento é foda. E tem alguns exercícios, como a escada, que favorecem isso, assim. Então, às vezes, o cara tem que se livrar um pouco de alguns. Preconceitos assim que é, que fica estereotipado, né? <laughs> é uma é um exercício que não, a mulher uma... Uma não, mais faz. não eu já uma observação muito ah, na é. quando eu fazia academia é. no começo, os personagens ficavam gritando e ele vai treinar glúteos. Juros, é? os caras, é certo. juro. Isso tinha muito cara, muito quando eu era um é. moleque. Tipo, ia na academia. Eu, eu só fiz uma observação que tem mais mulher na escada, cara. É. Já é. treinei muito meu glúteo. É. É mas eu acho assim, é. o, se você não treina a perna, você não aguenta o aeróbico muito, é, entendeu? É. O aeróbico foi é mais fácil se você uma... treina, se você fortalece o músculo da perna. mais importante é o abdômen, eu acho, cara. Por quê? Porque ele é o tronco de tudo. Mas cara. é o conjunto, é né? só o abdômen, eu Não, o abdômen que eu tô dizendo se seis... assim, você ter força no abdômen, é que faz você fazer tudo, eu acho. É, eu não, Bruce eu não... Lee falava muito disso. É, um ab... Ele fazia cinco treinos de abdômen todo dia, não é independente cara. dos outros. É, é o que é, é o mais. É, é o um, centro sei né, sei do lá, corpo. É o que é, é o mais. É... Quando você pensa em alguém em forma, você sempre pensa que a pessoa vai ah, estar com não o abdômen isso. definido. Né? <laughs> não Quando você isso. pensa assim, eu em forma, o, teste. o é, tipo... <laughs> Mas não por isso. <laughs> cara, né? Não, se eu entendo é. que você está falando, que é porque é onde é onde você controla a respiração. A é, base é controla, né? controla, é. Você controla, dá para você controlar pela me, pela respiração, suas emoções ou a intensidade do, é. do que você está sentindo. Eu vi no Hulk, né? Tem um filme do é. Hulk que aparece o Grace, um do não é o Grace, né? Mas o é um Minotauro treinando a respiração para o Hulk ficar calmo. Ah, é Lembra verdade. quando ele está no Brasil? Sim. Lembra desse filme? É, é o com o Eduardo Norton aquele, é, né? É, Brasil. Com Eduardo Norton, não tá vi no esse. Brasil. Ah, o filme do Hulk? É, é achei caceta. que era um documentário. Não, cara. <laughs> o Minotauro aparece no filme do Hulk? Não, é um MMA. Não sei se é o um Minotauro. Eu não me lembro se é ele, mas aparece Mas é, é alguém que ele tá treinando. Esse filme que se passa no Rio de Janeiro, assim. Esse é um filme tu... é hum. uma boa. Aliás, eu é. vi aquele documentário do Michael J. Fox. Você viu esse? Não vi. Não que vi. é sobre ah. ele tendo Parkinson aí, ele escondendo das pessoas. É legal? demais esse documentário. Caramba. Muito legal. Na Apple, na Apple TV, né? Acho que fizeram, é. Né? Porra. Mas deixa eu te perguntar um negócio. Você sente que as coisas, é, o seu ímpeto de é, racial nas coisas, é uma necessidade sua que você tem que fazer. Isso, ou é uma coisa que vem natural, ou você está falando sobre a sua realidade, uma, ou é um sentimento de uma coisa que você acha que... Cara, você é natural. Quer fazer, assim. você tem que fazer. Não, pra mim é natural de verdade, assim, cara. é Tanto que pra Porque mim. Eu vejo seu Instagram se sempre. Fala... Tem, você sempre tá tô falando sobre coisas Sempre, sempre. É um olhar que, que, que eu gosto assim. demais, assim. Até acontece uma coisa muito recentemente, vocês devem ter ouvido falar. Você ouve muitas pessoas que falam. Pô, eu me descobri negro agora, aos 20 uhum. anos. Follo ah, quando veio aqui falou dessa falou história. Falou sobre isso? É. Enfim. Que são pessoas que não tinham consciência racial, uhum. foram criadas num ambiente em que eventualmente não se falava sobre isso. Uhum. Ou por ignorância dos pais ou por uma decisão né consciente e aconteceu uma coisa para mim que foi o seguinte cara desde a minha infância assim nascendo num lugar que era uma periferia um lugar mais negro tinha uma escola de samba eu tinha essa consciência muito cedo por coisas que nem vieram necessariamente de uma fala dos meus pais assim eu sempre fui muito ligado em livro e música tá ligado e meu pai era amigo de uma mulher que tinha uma gravadora de vinil e tinha muito disco lá em casa e aí parece que eu juntei dois mais dois, assim. Porque eu comecei a acessar os vinis, aí eu via samba, fundo de quintal, né? A dona Ivone Lara, uma galera ali. Começava a ouvir black music: tinha Michael Jackson, tinha o Wilson Simonal, tinha Tim Maia, tudo. Ouvia jazz: tinha John Coltrane, tinha né, Charles Mingus, Miles Davis. E para mim foi como assim, cara, tipo, a gente é foda demais, quanta coisa que eu gosto. Foi uhum. feita e criada pelos negros e eles fazem tão bem, assim. E muito rápido também, quando comecei a acessar os primeiros livros ali, aqueles que eram leitura obrigatória na escola, Lima Barreto, Machado de Assis. O um Machado de Assis que foi descoberto negro há uns 10 anos atrás. É, isso é uma loucura, uma né? Uma loucura isso. O cara sempre foi embranquecido nas fotos, uhum. etc. E daí se, se resolveram, é, se dá conta de que ele era um cara negro. É, eu já via e tinha essa consciência, entendeu? E Lima Barreto também. Eu pensava, pô, na literatura, na música... Né, na, no entretenimento, caras que eu gostava, eu tinha muita consciência e eu via também algumas coisas muito próximas de mim, assim, é, um bairro muito negro, um bairro muito é, autodependente, assim muito autosuficiente e tinha a escola de samba que até hoje é mais escola de samba da Restinga, então tinha essa questão também é, do entretenimento, do samba, da música e ao mesmo tempo o contato com essas pessoas, a intelectua intelectualidade e tal, e eu tive muita consciência muito claramente assim de que porra nós negros somos incríveis, assim, é muito. A gente produz muita coisa há muito tempo. E só ficando um pouco mais velho ali, adolescente, aí sim, pesquisando, escola, etc., tu vê, pô, a origem do jazz, a origem do rock, uhum. a origem do hip hop, invenções negras que foram usurpadas e tal. Então, para mim, foi muito natural me apaixonar e se apaixonar pela cultura negra, assim. É, parece que eu gosto de dizer até que se eu fosse um cara branco, eu gostaria de ser especialista nisso, na cultura negra. Porque é, é o que eu produzo hoje sobre isso. É o de uma paixão mesmo, de um olhar assim. O mundo tem uma vastidão de coisas. E aí tem um tanto de paixão e um tanto de estratégia mesmo. Quando você começa a produzir conteúdo, sabe? Porra, no conteúdo é, pô, beleza, eu gosto de ver tudo que é tipo de filme, de séries, etc. Mas vamos olhar o que a produção negra está fazendo, como se conecta com a história né, é, afrocentrada, com a diáspora e tal, o que a gente está produzindo nos vários países em que os negros foram viver. Isso para mim foi muito natural, eu acabei trazendo o meu conteúdo, e na minha literatura, ela é sobre um olhar daquilo que você vive, tá ligado? Então, falar sobre minha história, sobre o que eu vivencio a minha vida inteira, isso é muito fácil de refletir no que eu escrevo. É um filtro, na verdade, assim. É um olhar que você tem sobre a sociedade, que esse filtro, é, ele faz parte. Ele acaba servindo para delimitar alguns olhares, delimitar como as coisas funcionam, como você evolui, como você avança. Então, para mim, é na naturalidade mesmo, tá ligado? Não é uma coisa que é uma militância, que é uma coisa que eu forço, nada do tipo, assim. É Uma coisa que eu gosto demais, e também tem aquela frase, né? Pô, se você quer escrever sobre o universo, escreve no sobre, universo, né? Você sua... conhece. É, sobre a sua tem... cidadela. Assim, Tolstói falou isso, um cara russo, né? E é muito isso, você eu começa que a escrever. Ele livro por causa do marido da Sandy. É, eu... <laughs> é verdade. <laughs> então, cara, so, quando você começa a escrever ou produzir sobre um olhar do que você conhece, você consegue olhar para uma amplitude de assuntos, mas ter realmente aquele ponto de vista. Deixa eu olhar daqui nesse canto onde eu domino para enxergar essa totalidade aqui, entendeu? Uhum. Acho importante isso, porque senão acaba ficando as coisas ficam muito genéricas, ficam vastas demais. Eu acho que esses olhares especializados assim, são muito importantes, sabe? E, sobre, é um e no teu ponto de vista, assim. Você acha que de uns 10 anos atrás para agora tiveram mudanças é, significativas no, na culturalmente assim, em torno de, de, Cara, de como as pessoas... Lidam com a questão racial nos produtos e na, profissionalmente falando. Você sente que teve uma coisa. Eu acho que teve, que, acho que teve e não drástica? teve, cara. Eu acho muito louco e eu falo assim que parece que o Brasil descobriu o racismo em 2020, lá com a morte violenta do George Floyd. Porque foi aquele momento em que a gente estava super em em pandemia. Vocês se lembram, né? Que foi sim, um sim, sim, sim. fenômeno: ah, o quadradinho preto, as marcas que apoiam, uhum. as marcas que são parceiras que não são todo mundo começou a falar, pô, eu sou racista, pô, eu tenho que reconhecer isso, eu vou dar espaço aqui no meu Instagram com 7 milhões para um criador negro poder usar e falar o que ele quiser. É, eu me lembro desse Foi muito movimento. muito o Brasil descobriu isso, uhum. assim, sabe? Porque, então, no... é que essa pergunta tem muitas separações, né? No Brasil, a gente sempre viveu sobre essa falta de simetria do, desse, dessa miscigenação uhum. que faria do Brasil um povo muito afável, muito cordial é. e que aqui a mistura é o que faz a gente ser o que a gente é essa ginga, esse Não, jeito que a gente mentira, tem, é. a puta mentira, cara, é um Brasil extremamente sectarista, uhum. social e racialmente, assim, uhum. e a gente acabou se dando conta quando a gente vê esse movimento que a gente vê, como a gente parece que hoje vê mais. Estou vendo mais empresas negras, mais pessoas negras em destaque, mais pessoas criando suas próprias empresas afrocentradas. Só agora o Brasil, os empresários, as pessoas que se propõem a fazer isso. Eu mesmo, com uma empresa que eu lancei, que vai realmente ser inaugurada agora em janeiro, chama Casa Black. A gente só está fazendo agora uma ação. Que há muito tempo comparando, os Estados Unidos já fizeram, porque lá sim foi muito claro o sectarismo, essa separação sim. do tipo, uhum. não me querem nesse estado, não me querem nessa cidade, não me querem nesse restaurante, eu não vou conseguir entrar numa emissora X, e aí, por uma coisa forçosa, tá, eu tenho que criar minha emissora, minha revista, minha cidade e tal. Então, por que, que a gente vê negros muito mais milionários e bilionários nos Estados Unidos? Porque eles rapidamente cedo tiveram que criar. Seus uhum. próprios espaços de elite, seus espaços em que você só se torna rico quando você é dono de alguma coisa. Uhum. E traz mais gente, sabe? Tem, inclusive, uma empresa que é muito legal, que é a Unlimited. É uma empresa de conteúdo negro que eles começaram com um site que era uma história de esportistas negros, assim. Uhum. Incrível. E aí, perfis longos, assim. Tinha uma empresa norte-americana e tinha perfis de atletas do mundo inteiro. Tem um perfil lá do, do, do Daniel Alves, do Neymar... E essa empresa, um dos sócios delas é o LeBron James. E eles começaram a começar começaram a criar produtos audiovisuais, começaram a criar podcasts de várias áreas de esporte, beisebol, basquete, etc. E começaram a criar também produtos em vídeo, séries, etc. E o produto mais quente deles é o The Shop, que é um programa que daí a HBO comprou deles, né? Então eles. eles o programa roda na HBO e é um programa produzido pela Unlimited. E esse programa é uma. É um programa de vídeo que é numa barbearia, o um cenário, incrível, assim, várias cadeiras, que é comumente um cenário de conforto e de segurança para as pessoas negras nos Estados Unidos, né? É um lugar comunitário e tal, então o clima é aquele. E nesse programa tem vários artistas, cantores, é, esportistas negros que estão ali batendo várias coisas, assim, sabe? Então é uma gente muito, muito legal, assim. E essa empresa, Unlimited, foi muito um ponto de partida para eu desenhar, por exemplo, a Casa Black, que é uma empresa que eu tenho hoje com a minha sócia Juviana, uhum. que ela também é sócia na Magshot, eles produzem o um programa do Mano a Mano, do Mano Brau. Uma e maneira, esse hein? olhar é, e é esse olhar sobre vamos criar uma plataforma de conteúdo, de eventos e de ações para marcas afrocentrado. Uhum. Porque no Brasil a gente teve sempre muito esse olhar do tipo. As plataformas negras são muito de denúncia e militância, uhum. são fundamentais. Falar de denúncia de racismo, casos que aconteceram, etc. É jornalismo isso, é denúncia é preciso e tem leis para isso também. Só que eu sinto e ela também, a tinha muita falta desse olhar sobre a excelência negra, uhum. o que, que motiva, o que, que dá propósito, o que, que inspira as pessoas. E tem muita gente incrível no Brasil e muita coisa incrível que a gente produz. Então a gente criou a Casa Black para tratar disso. Grandes histórias, excelência é o nosso ponto de partida. Uhum. Falar de empresários, artistas, é, chefes de cozinha que usam uma cozinha diaspórica e tal. Então, é esse olhar que é muito calcado em várias plataformas que tem nos Estados Unidos, uhum. que são plataformas, sei lá, da Oprah Winfrey, que tem a revista que é um sucesso, Unlimited, por exemplo, né? o, o BET, Black Entertainment Television, que são olhares sobre normalidade, cara. Por quê? Porque no Brasil, toda vez, por enquanto, isso é do amadurecimento, você vai falar de negro ou trazer negro e tal, tem esse recorte, esse... Tá, então, pô, tem negros ali. Pô, a novela tem mais negro agora. Uhum. Pô, um programa só com negros, é muito do nicho. Tu tem que ficar, pô, que legal, olha um negro rico na novela das nove. E enquanto não houver naturalização, a gente não precisar mais falar disso, o racismo não vai ter acabado. E só vai ter naturalização quando tiver equalização social, tá ligado? Uhum. Porque não adianta ser maioria numérica e não ter uma equalização social e, portanto, não ter o poder. Não ser dono desses espaços. Uhum. Mas, enfim, cara, ficar palestrando aí... Mas o que tem não, que vir é primeiro, que que primeiro é, é o, o a culturalmente, não? Culturalmente, vem prim... o que mas que vem construir primeiro, a cultura. Né? Como é que você constrói a cultura? A cultura até então vem sendo construída pelas pessoas não negras sobre os negros. Sim, sim. É esse olhar de que está escrevendo a história por ti. Enquanto é a gente não é a nossa a... própria história, isso não É, é engraçado um roteirista, um, um escritor de novela negro... Não sei, eu desconheço, não sei se existe, mas eu não Tem, Inclusive, o, Famoso, Jef o Jefferson. É um diretor de, também um de roteirista novela. e diretor de cinema, principalmente ele, né? O Jefferson D, por exemplo. Que é um cara que, que fez vários filmes e ele tá na Globo lá dirigindo também, escrevendo. O Marton Olímpio, um roteirista fantástico de cinema. Ele acho que não, ele faz, fez alguns trabalhos pra Globo, mas tá fazendo muito cinema, assim. Então essa galera existe, pra caramba. E a Globo também. E, e esse avanço das Acho marcas... Que começou há pouco tempo. Isso, né? é, bem recente, cara. É, isso anos, é bem recente. Não é cinco, cinco seis anos. Isso é bem recente. Obviamente, alguns diretores... O Jefferson Deu é um cara muito é, pioneiro nisso. Graça. Um cara que dirigiu o filme de Leão Barreto agora ah. há pouco. O Jefferson Deu está há muito tempo fazendo o filme dele, e, e angariando dinheiro, e entrando em editais, etc. E vem cada vez mais conquistando uma ascensão, fazendo filmes melhores, fazendo séries e outros produtos, por exemplo, na Globo. Só que ele era um que apontava. E esses movimentos que marcas como a Globo vão fazendo vão ficando mais intensos conforme eles vêm, que o capitalismo também pede essa necessidade. Então, o capitalismo movimenta muito. E é aquela coisa, quando tu sente o calcanhar apertar, quando você sente o dinheiro falando mais alto, as coisas começam a se alterar. Uhum. Eu dou muito exemplo de, um, de uma agência que eu trabalhava lá no Rio Grande do Sul e tinha um, um cliente nosso que era uma, uma universidade do interior, de uma área muito. Uma área muito dominada por é, descendentes de alemães e italianos. Assim. E aí a gente fez a campanha, e na campanha dessa, dessa, dessa universidade, que não era uma universidade super de elite, era bem acessível, assim, né? apesar de particular. A gente trouxe pessoas negras para a campanha, visualmente, e o cara achava que aquilo não estava representando os alunos, hum. a região. E a gente teve que mostrar por números que grande parte do público dele eram as pessoas negras e periféricas da cidade, que trabalhavam durante o dia e se esforçavam para pagar o curso universitário dele, assim, hum. que não passaram numa federal, por exemplo, que conseguiram uma bolsa para estudar numa particular, esse tipo de coisa. E aí quando realmente tu mostra por números que isso é um fato, que aí os caras cedem tá ligado uhum. e aí tu, não beleza se eles estão aqui consumindo o meu produto deixa eu falar com eles então tem um pouco desse oportunismo mas ele movimenta as coisas também isso é importante é importante ser estratégico tá ligado uhum. é pegar essa coisa que acontece muito por às vezes oportunismo por uma coisa de criar uma, uma, uma presença de marca e tá ali e você como pessoa negra ser estratégico para administrar aquilo e aproveitar da melhor maneira, assim. Uhum. Tá legal. Se a Globo quer me chamar para patrocinar um evento X que a minha empresa faz, eu vou, porque dali eu dou um próximo passo. Eu ganhei visibilidade, ganho conhecimento de mercado, várias coisas assim, para realmente ter essa coisa de hackear o sistema meio que por dentro, assim, sabe? É que nem empresa, cara. Se você, por exemplo, não vai ser um empreendedor e tá numa empresa Sei lá, tomada por uma. por uma. por brancos, assim, e você vê a necessidade, e é óbvio que isso é fundamental, que tenha mais gente negra, com pontos de vista diferentes, etc. Você só consegue mudar as coisas de dentro quando você tá em lugar de elite, você está em lugar de decisão de poder. Uhum. Então, essa coisa de você ter que subir esses postos, tá num lugar em que você pode contratar mais pessoas negras, provar por A mais B que ter. Mentalidades e pessoas com históricos de vida diferentes, E eu tô falando de pessoas negras, mas eu falo uma diversidade de maneira geral mesmo, você sabe? Uhum. na mais em empresa. Você ter pessoas negras, indígenas, é, asiáticas, LGBTQIAP, você ter todas essas pessoas ali entregando um conhecimento, uma história de vida, isso é óbvio que vai gerar produtos e serviços melhores, cara. Uhum. Porque é um olhar vasto, não é sobre pessoas que pensam iguais, tá ligado? Então é muito sobre isso, assim. É, mas uma sacada boa, assim. Porque os Estados Unidos eles teve esse negócio de ter essa cultura paralela, assim. Que depois, obviamente, a galera falou: caramba, a gente precisa desse mercado. Tipo assim, Aí quando, quando começou ouvir, a ter né, aqueles filmes de Bud Cop pra caramba, né? Sim. Era isso, cara. Tipo assim, é. a galera falou: caramba, o público negro não tá vendo os filmes mais. A gente vai ter que colocar um policial branco e um policial negro. Tinha um milhão de filmes assim. Sabe? Não, é pra caramba, tipo, é, isso, é meio. Sei lá, né? Mais é meio ou. idiota você. Tipo assim, é óbvio que isso precisa ser feito, assim, né? Tipo, e... enfim mas lá antes lá nos Estados Unidos tinha uma coisa bem definida que era às vezes tinha um seriado tipo Fresh Prince que era tudo focado é, o é, Jones né que era em... um cara muito é. visionário oh, caramba. Assim. não mas oh, caramba. lá sempre tem onde a um sitcom é. com a família é. Eles invertem mais isso. ou menos é. tipo, durante muito assim, tempo. Não teve uma família negra. E o, o cara branco ele faz o papel que o negro justamente uh -huh. faria o é um cara onde, secundário. É assim, que né? vem, é. sabe? Eles, eles fazem Porque isso, mesmo. Ikel, né? Isso. Era pra também. Pô, Mas, é, que era, que era muito demais, legal, muito bom. É. Mas, Mas eu assim, tava... eu sinto que esses seriados, apesar deles fazerem essa coisa, eles abrangem todas as pessoas, né? Eles Sim. não têm, tipo, Fresh Prince of Bel-Air, ele não é. fica só preso. A, num, público. É, num público. É verdade, negro, cara. Mas o que mundo acontece, gosta, cara? Velho. Teve um momento em que você não tinha isso: TV dos anos 50. Só I Love Lucy, uhum. aqueles, aquelas famílias brancas tradicionais, etc. Uhum. E não tinha a presença dos negros. Aí os negros estavam presentes fazendo seu próprio cinema em Black Exploitation. E aí de, começa a crescer um pouquinho mais e as coisas realmente, no entretenimento, precisa fazer essa comparação. Não é para ficar parecendo que a gente aqui é americanizado, etc. Mas os caras têm uma maturidade de entretenimento muito gigante. Os caras, em de determinado momento, vêm pesquisas, vem a ascensão de famílias negras trabalhando, né? É, o, o Ways of Life americana, etc., pessoas ascendendo. os caras, pô, tem um público aqui de pessoas negras que não tá sendo atendido e não se vê nessas séries hum. de I Love Lucy, de família branca, etc. Tem uma emissora grande aqui, vão pegar uma faixa horária e criar um programa com algo que pode ser algo que eles gostem, e aí começa a conectar com essas pessoas. Uhum. Pô, vamos chamar o Quincy Jones, pensar numa série, é. não sei. Aí esse pensamento acontece, uma emissora gigantesca que começa a criar vários produtos, atendendo a algumas faixas, que naquele momento era super sectorizada. Pô, um, é uma, um tipo de programação para um público branco. Um tipo de programação no público negro. Uhum. Em paralelo, anos 80, etc., algumas emissoras específicas negras vão surgindo. O que acontece é que hoje, por exemplo, com o streaming, você tem isso muito mais avançado de ter dados para dizer. Então eu tenho que ter séries que agradem ao público negro, ao público indígena, ao público. É, é, ao público. É, enfim, asiático. Você tem agora realmente maneiras de. É, apresentar esses produtos e até calcular o sucesso deles, tá ligado? isso é inteligente. Se constrói e, e conquista um monte de mercado ao redor do mundo. São plataformas é, mundiais, então hoje isso é muito mais necessário. Mas naquele momento tinha isso: fazendo essas, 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 essas séries, né? É, Fresh Prince, é, Eu A Patrulha as Crianças e tal. Só que elas eram tão boas. E se gosta tanto do produto negro, não é à toa que a música negra é a música mais tocada no mundo, que o hip hop e as vertentes delas são o que mais toca no mundo, que agrada vários tipos de pessoas, que essas séries foram conquistando outros públicos. Foram vistas e, e agradaram ao público negro, mas eram tão boas e tem um estilo de vida e uma narrativa tão interessante e cool né e tal que pô isso é divertido isso é legal isso é jovem isso é fresh que você vai pegando outro público então isso é muito Mas natural o Brasil nunca acontece. teve isso né? não Brasil não, Brasil nunca cara. teve esse movimento cultural nesse parecido né? não não tem um sitcom um... assim foi aqui foi muito Uma coisa tipo a grande essa. família os normais foi muito teve, né? pontual é... Tinha uma série, do a primeira série negra, na verdade, que teve no Brasil, foi uma série que o, Netinho de, é. trouxe, é o Netinho de Paula trouxe, cara. O Netinho de Paula, como é que era o nome da série? Da Coab, né? É. É, é, tinha uma lógica assim, mas isso foi turma anos 90. Coab, turma da Coab, um Era Turma de Alguma Coisa, é. não né, era da Coab, mas era uma coisa assim. E esse movimento foi muito anos 90 e começou a ter um movimentinho aqui e outro ali. Depois, como produz muito. Turma do Guetos? A Globo Turma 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 do, do Gueto. E aí, como tem um movimento ou outro, assim, a Globo vem trazendo outras coisas. vai sei lá, o Mr. Brown, com o Lázaro Ramos. Né? E agora você vê a quantidade de atores negros, narrativas, e uma certa naturalização que a Globo vem trazendo nas últimas novelas. Vai na fé, é uma novela que. Tem um elenco negro gigantesco, tá ligado? Uhum. E é um sucesso, cara. É, é tipo, louco é louco que não aproveitaram a sitcom, essa onda da Citcoms, porque todas elas deram muito certo no Brasil. O maluco, no pedaço, deu. Eu para as criança, passa no SBT até hoje, cara. Isso aqui ama. é muito retardatário, cara. É, aqui é. você precisa ver que lá fora deu certo por muito tempo até você começar 20 anos aí você, começar... anos depois, é, você anos, compra compre... a ideia antigo. e começa a tentar fazer a mesma é. coisa que você é. não tipo você não pega a onda quando ela está acontecendo você fala putz vou ter uma visão do futuro já vou começar a implementar as coisas já desde cara entendeu é, não, eu sempre não, achei não. que nas novelas as novelas e todos os programas de entretenimento são muito é como é que é? a gente eu falo brincando às vezes aqui mas então é muito é, foi muito nocivo culturalmente para toda a sociedade caramba. brasileira se você até pega como resultado vamos dizer a polarização das últimas eleições ou como as pessoas se comportaram durante para mim isso vem é, é uma um herança cultural, cultural né? óbvio desossa total aquele programa horroroso, onde onde tinham duas pessoas aliás negras que eram os personagens principais ficavam no metrô cara, caracteriza uma com narigão uma sim. maquiagem que era um blackface né é, cara é era um humorista. mano mas olha só cara eu cresci vendo três modelos de pessoas negras na TV eu via o Mussum que Mussum. era o negro que era um alívio cômico num programa já cômico uhum. para aliviar uhum. e seu saco de pancadas dos outros três brancos que era o personagem alcoólatra e vagabundo Tio Tião que estava ali junto Tchau com ele Macalha. numa situação ainda mais ridicularizada porque tinha um aspecto físico também que é muito proprietário de como se fazia as comédias de blackface nos Estados Unidos. Uma coisa meio 40, exagerada, e, né? Extremamente. Tipo como então, se um fosse uma moda de falar negro, talvez. Um né? cara que abdicou inclusive de fazer um tratamento dentário porque é. a, o visual dele de um negro desdentado era o ganho de vida dele e aquilo era um programa Isso, global que, que acontecia. Era. E o terceiro era o Sebastian, o entertainer da publicidade. Olha, Lembram da que fazia? Cia. Só que era o quê? Era um negro que estava ali dançando e sendo aquele que entretém, como o negro sempre foi muito visto historicamente, mas não que consome. E aí era para um público branco comprar, entendeu? Uhum. Quem tava ali os compradores no final era isso. Cara, eu fiz meu trabalho sobre essas coisas da publicidade assim. Chegava a Copa do Mundo, campanha de Copa do Mundo. Um público branco, riquinho, vendo TV na sua sala e tal. E aí, cort... grande banco fazendo isso, e cortava para o menino negro na periferia com uma bola embaixo do braço, sonhando em acender como jogador de futebol. E aí, cortava uma mulata negra dançando alegremente também, para para alegria das pessoas brancas. é Essa é a lógica que construiu o clichê e a imagem do negro no Brasil, sabe? Demorou muito para se mudar isso, e ainda é muito pouco que se fez, tá ligado? E ao mesmo tempo que é bom esses avanços, né? Você também não se incomoda com o oportunismo marqueteiro das empresas, às vezes, da não-sinceridade da coisa? E identificar essa não-sinceridade, às vezes, é, num oportunismo marqueteiro só para, sabe, aproveitar uma onda é, que claro. é cultural. É, tipo, a mesma galera coisa. que cinco anos atrás era racista, agora fala, não, a gente precisa, sabe, disso. Sim. Não, pra caramba, me incomoda demais. Você consegue identificar isso? E, e eu consigo identificar, e que é muito louco. assim. Eu consigo, obviamente, hum. por estar por tá fazendo isso há anos, como publicitário, entender o movimento, conseguir investigar as marcas, quem está lá dentro, etc. Só que eu me alegro que cada vez mais pessoas comuns começam a identificar também isso. Uhum. E as redes sociais, por, apesar de todos os malefícios possíveis, elas são muito boas nesse sentido. Uhum. De realmente... As empresas serem obrigadas a prestar conta do que elas estão fazendo de maneira prática. Não é mais só sobre ter uma campanha que eventualmente aparece alguém, mas entender o que elas estão fazendo a mais. Programas de empregabilidade, pessoas que decidiram aquela peça ou aqueles produtos são pessoas negras em cargos de liderança. Isso, porque é muito cosmético a coisa. Cobrança, a gente só agora. fica no, na, na parte cosmética. É, no visual final, assim. Mas o né? que as empresas fazem efetivamente, tanto, sei lá, mulher. É, negro todas as as, as as classes na verdade que foram é, prejudicadas ao longo dos anos ou tiveram é, né não, não foram representados de um jeito certo nas empresas mas nas engrenagens das empresas ninguém fica sabendo o que está acontecendo é. eles estão contratando mais ou é só no comercial que você mas, mas isso, isso acontece ali, né? por cobrança, tá ligado? Agora, existem muitas instituições, muitos órgãos, muitos, muitos grupos que cobram isso, que entendem isso, que têm plataformas para realmente saber se Tá, lançou essa campanha, lançou esse programa e cobra realmente que a empresa se posicione sobre quem são as pessoas, quantos empregados tem negros dentro da sua empresa e as empresas sendo cobradas constantemente, elas têm que expor isso. Então, você consegue acessar isso de maneira mais intensa hoje, que não acontecia antes. Não acontecia quando você só via uma um filme na TV, um outdoor na rua. Você não tinha jeito de entrar em contato com uma empresa, você não tinha jeito de encher uma empresa de mensagem direta, de ficar, por exemplo, no Twitter marcando a empresa com vários outros para cobrar coisas do tipo, para cobrar alguma coisa errada em uma peça de comunicação e um produto, sabe? Uma marca de cosmético há pouco tempo atrás, sei lá, dois, três anos, fez uma linha de bases de maquiagem e tinha um número X de cores que não contemplavam várias tonalidades de mulheres negras. Rapidamente veio uma gama de criadoras negras começaram a cobrar tá que palhaçada é essa e fizeram vídeos mostrando a maquiagem aplicando e você que ficava uma mancha ridícula no rosto delas. E a marca teve que mudar esse jogo. E aí a marca teve que ir mais, porque ela acabou de ser muito prejudicada. Então ela tem que fazer mais para conseguir ainda tapar aquele furo Então ela começa a falar assim tá além da gente fazer uma gama gigante aqui de produtos para vários tons a gente chamou a fulana que é uma negra especialista para nos ajudar com tal coisa e além disso a pessoa agora no núcleo de diversidade X <laughs> também nos ajuda Aí vira a virar volta o processo de consertar aquela sendo sempre mais intenso assim, é, sabe é muito mas bom tem muita coisa para fazer ainda no episódio do Atlanta que é meio isso né com é o risco de o cara que contém os danos lá né Você lembra qual episódio é o um episódio que é um negócio de, de moda que dá super errado um desfile, acho que eles fazem. Sim, sim, é daí... aquela marca que chama o Paperboy lá. É. Né? Então, cara, eu vi ontem esse episódio de novo. Muito bom, né? Sim, porque eu, eu terminei de ver, pô, Atlanta, uhum. inclusive, terminei de ver todas as. Melhores as... séries que tem. Né? Cara, é de minha todas. sua preferida, sim. É a sua preferida, de todas? Eu tenho três séries. É. Ela é a segunda, na verdade. Porque eu acho The Wire ainda muito incrível. The, The, The Wire, é perfeito, Atlanta. É. E acho que Insecure é minha terceira, assim. É. Da Isha Ray. Sopranos, Mas, a... não. Cara, Sopranos eu tô vendo agora, só tu acredita? Porra, vale a pena. Eu ah, sei, tenho que so... ver essas séries Sopranos da Sopranos para, quer dizer, eu vi já faz, sei lá, uns quase 10 anos, mas assim, a primeira temporada é muito chata. É. A partir da segunda começa a ficar perfeito. Eu comecei vendo um episódio por semana, terminei vendo cinco episódios por dia. Assim. Não, de verdade, dessas chamadas séries é. de ouro, é a única que me falta, assim, sabe? Uhum. Que tem Mad Men, Sopranos, Breaking Bad. É. Sopranos tá me faltando. E eu tô vendo ela, é, assim. É, realmente. Mas é. Essa, esse episódio aí do, do, do Atlanta. Uhum. E aí, quando eles vão a público, eles pegam um grupo de negros assim para representar, né, amarga. Tem um cara lá que é super vendido, um cara negro e tal, que só tá interessado. Não, eles, eles me dão dinheiro e tal. <laughs> Aí, o peço... Aí a repórter pergunta: E agora com essa ação, é, quando é que o racismo acaba? <laughs> e daí o cara: O racismo acaba de 2024, com certeza. <risos> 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 ah, que bom. <laughs> daí os caras ficam olhando, assim: Não, você acostuma, é sempre assim. <laughs> Pô, Atlanta é foda, né? Cara? Essa última temporada é demais demais, Nossa. demais. Eu não via. Você não viu? Nem. Não via. Cara, é. é da tá no top 5 melhores séries, eu acho. Isso eu não sei mais. Cara, o mas... um documentário aquele do CEO negro da Disney. É. Cara, é impressionante. Isso é um episódio também? Isso é um episódio. Ah. Cara, Atlanta é um negócio muito legal. Tu já viu alguma coisa de Atlanta? Não, eu, Nenhuma. não sei o que que é. Não sabe o que, que é. é. Tá ligado? o Donald Glover. É de não, calma. Não. Não, é, de, é de música, mas não é. É. O Donald Glover tu conhece. Sim, é o da música. Community. Esse Charles de é Camino. Da, esse é, é o que canta aquela música. Sim, Zazamerica, que não. tem essa persona, Charles Gambino Aí ele tem essa série Atlanta, que ela tem quatro temporadas, e cada temporada ela tem um arco temático muito claro. assim Ela começa parecendo que é uma série sobre um rapper em ascensão, que é o primo desse cara, um cara chamado Paperboy, um cara que é traficante e tal, e o esse personagem, Donald Glover, que é o criador, um dos roteiristas, o irmão dele é roteirista também. Ele é um cara ferrado pra caramba. Tá vendendo revista no aeroporto. Foi expulso da universidade da Ivy League. Ninguém sabe muito bem por Inclusive só vai saber no final da quarta temporada. Ele tá lá e ele vê que o primo dele tá foi um sucesso assim, com rap e tal, viralizando. Aí ele começa a agenciar esse primo dele. Aí tu pensa, pô, uma série sobre a ascensão do rap, um cara numa comunidade negra de Atlanta, uma cidade toda ferrada e tal. E a primeira temporada nos desenha isso com vários aspectos do afrofuturismo e do afro surrealismo, umas coisas muito interessantes para te deslocar assim, tá ligado? Uhum. E para contestar várias coisas da cultura negra, assim, do racismo. Só que aí, cara, as outras temporadas vão indo para uns outros caminhos e tu vê que ela tem uns arcos temáticos maiores. Porque, por exemplo, a segunda temporada é Robin Season, a né? temporada de roubos, e ela tem muita, ela é quase uma coisa meio de terror assim. E a terceira temporada, ele já tá bombado, esse Paperboy. É uma turnê que eles fazem na Europa. E aí é um olhar sobre você ser um negro em outras partes do mundo. Hum. Então, elas. E no meio dos episódios, que pegam essa turma, que são quatro personagens principais, tem uns episódios completamente independentes. Hum. Sim. se tu olha a primeira vista, cara, que que é esse episódio? aqui? <laughs> Mas ele constrói uma coisa que soma ao, a temporada inteira, assim, um raciocínio que eles querem te trazer. Uhum. Na terceira temporada tem um, tem um episódio que é sobre negros que estão recebendo de volta de descendentes é, reparação pelo que o seu antepassado escravocrata fez com o meu antepassado escravocrata. São os dias de hoje e aí começa primeiro uma coisa de Pô, o cara lá, ricaço, um cara bilionário, acabou de ser processado por uma família negra que descobriu que o, o tataravô dele escravizou o tataravô deles uhum. e eles tiveram que dar uma grana pra ele. E aí as pessoas estão vindo no rádio isso e começa a descer. Pô, você viu que agora as pessoas podem é, acionar pessoas é, particularmente para exigir? Eu posso exigir que o teu tataravô, que eu descobri que escravizou o E que você faça uma história. reparação, não importa se o teu trabalhador ah. ganha pouco, 20% do seu salário por mês vai vindo pra mim. E se tu tiver bens <laughs> e tal, eu vou aprender teus bens. Uhum. Então são reparações históricas, assim, sabe? E aí é muito engraçado, porque é um drama com comédia e com esses Momentos da coisa surreal, assim, de contestar coisa de redes sociais, cara, é muito incrível. Assim. Cara, eu vou te dizer eu, assim: eu gosto é... muito. Eu, teve uma entrevista do Donald Globo que o cara falou: ah, muita gente compara, falando que ah, não, é o, o Atlanta, é o Kirby entusiasmo do rap, da Cultura Negra, <risos> <risos> mas não, é o Twin Peaks, né? Ele falava: é Twin Peaks <laughs> com rappers, <risos> cara, <risos> é muito louco. Tem um episódio, é. cara, ele, ele, ele planta algumas coisas do mundo real, assim, de uma maneira do tipo. Tá, e ser que esquisito isso. Tipo assim, tem dois episódios que tem um personagem que é o Justin Bieber. Só que é um cara negro. Só que é ele, tá ligado? É um cara negro, uma música pop. Uhum. E esse, ah, o Justin Bieber vai fazer show aí. Aí surgiu esse cara negro meio chato e tal, meio insuportável. E esse cara, pô, o Justin Bieber aí de novo, enchendo o saco, não sei o que. <laughs> sabe umas coisinhas do tipo assim. Tá, e se o Justin Bieber fosse um cara negro hoje, sabe? Naquele momento que ele tava dando chilique e tal. Ele que ele um ia contestar marcarco, várias né? coisas, assim, cara. Eu adotou tipo, um macaco, ficava falando para segurança dele, você viu que ele foi na, na muralha da China e dele ele ficou cansado ele falou para subir no, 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 no ombro do segurança dele e o segurança... é nessa é época Putz, cara. É. E tem uns episódios é. assim que são com quase sobrenaturais assim tem um episódio que é o Ted Perkins que ele pega ah isso é demais muito legal é né? Michael Jackson mesmo né? Michael Jackson cara um dos personagens lá principais, que é o Darius, um cara muito engraçado, assim. Ele vai buscar um piano de teclas coloridas que um músico tá doando lá. Aquela coisa de doar móveis, bota num classificado, o cara vai lá buscar. Ele vai lá com o caminhãozinho dele buscar, e ele buscar. É uma mansão antiga e o cara que recebe ele é um cara que é visivelmente um cara que é negro, mas que ele se, se, se branqueou. Que nem é Michael uhum, Jackson. Sim. Tá com uns, uns trapos, uma máscara no rosto dele, assim. E esse cara era um músico das antigas, ele é irmão dele. E esse episódio serve para falar de várias coisas, tipo assim, ele tem uma obsessão com o pai dele, do tipo assim, a gente aprende pela dor. Gente, meu, meu pai exigia muito da gente para a gente virar músico na época. E começa a fazer comparações com pais do Jackson é. Five com, os com o pai da Selena e da Venus, com, com vários pais de artistas negros e esportistas que foram extremamente brutais e exigentes Tiger Woods. Tiger Woods também para buscar o que eles chamavam de uma excelência. Não, meu filho não vai passar o que eu passei, eu vou tirar o couro dele para ele ser o melhor no que ele faz. E esse cara tá lá nessa mansão esquisita e tem um museu que esse cara faz o pai dele. E esse Darius começa. a Tá, mas a arte não vem só da dor e tal. Começa a questionar com o cara. E aí o episódio dá é uma despirocada, assim, cara, e qualquer coisa eu vou falar aqui vai tirar a magia de assistir esse episódio. Você tem que ver Atlanta. Mas eu vou é, ver, mas é, eu nerd, vou te dizer assim, o é. que, que leva vocês a... Cara... Categorizar um seriado como perfeito, cara. Na moral, porque nem os que eu gosto pra caramba, é... eu mando isso. O que, que um seriado Pô, tecnicamente, eu... logicamente, precisa ter pra ele ser considerado perfeito? Posso vamos falar dizer, na minha eu... opinião? Eu... Você ah, fala... claro, claro, né? Se é autêntico, A sua. Autêntico, você fala, caralho, nunca vi isso antes. Atual... Precisa ter isso. Quer ah, dizer, uma coisa, uma coisa que, na ah, verdade... Para mim, é isso que eu tô então o, o, o Tarantino, por exemplo, que é um dos seus é. favoritos, ele nem sempre foi é um autêntico, vai. Não, não é bom. Não é. Mas nem adoro. sempre é autêntico. Ele contou uma história, vamos dizer, de vingança. Então, um jeito eu pegulhar. adoro o Tarantino, mas ele não é dos meus favoritos, para começar. Para eu falar, perfeito é tipo isso. É onde os fracos não tem vez. É uma coisa que eu falo, cara, eu nunca vi isso. Tipo assim, todas as atuações são perfeitas. Todas as escolhas visuais são... Tipo assim, é isso, é isso, perfeito. Todas Caraca. as escolhas visuais, todas as escolhas de trilha, todas, tudo que cara, envolve um o Eu tô bem alinhado com isso, são é. muitos itens. É. A capacidade de, sur de surpreender, mesmo às vezes pegando uma premissa que parece básica. Uhum. Tipo, tá, vai ser uma comédia, não sei o quê, vai ser um, uma historinha legal, cool, de rappers. Uhum. E não é aquilo. Aquilo te subverte é. de uma maneira que te conquista e te traz algo novo. Tem camadas. E a gente que gosta e observa o texto, cara, que diálogos bem construídos. E é engraçado, cara. E aí te deixa pensando, assim, porra. E além de tudo, cara, fotografia foda. E já sabe técnico, né? Fotografia foda, atuação dos caras. Você sabe, os caras são bons. Não à toa, todo mundo de Atlanta estourou depois, uhum. né? O próprio LaKeith Stanfield, né? Ganhou o Oscar de coadjuvante lá pelo Messias Negro. A galera tá toda estouradaças, as Ibites tá lá nos filmes do... É, engraçado, para mim, mim tem é, tudo isso. Bom, uma atuação tem boa. tudo isso, mas tem um fator, tanto em filme quanto em seriado, quando eu, por momentos, <coughs> consigo esquecer que aquilo é um seriado ou um filme. Eu fico tão envolvido, tanto que é um conjunto, é a atuação junto com... Uhum. com é, com o roteiro, com a música, com a fotografia. Ah, uma vez você esquece que é um filme. Assim. Porra, quando a trama é tão não, envolvente. Dá um exemplo. É, eu preciso me lembrar. Ah. Mas só que o Vira e mexe acontece, que, que eu, por um momento, fico tão envolvido que aquilo me deixa, me deixa tenso, eu não sei o que. Ah, que... mas isso é um item legal, cara. É, em eu... alguns momentos, é? para mim, é Quando tem eu esqueço, isso, tá quando a suspensão da realidade, mais ou menos, quando eu aceito aquilo e eu. Eu esqueço que aquele cara, o não sei lá quem. Eu esqueci aquilo e aquilo me pegou e me, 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 me trouxe para dentro da. da Mano, do, do isso para mim também é um item. eu então vou te falar é. uma coisa que eu acho que é incrível em Atlanta também. Que apesar de ter essas vírgulas, esses acenos com umas coisas estranhas e tal, a construção de personagem é muito potente. se uhum. se encanta e se importa com eles, você quer saber e entende que tem um um passado que você quer entender mais. Eles surgiram, eles estão na série, mas eles te largaram várias pistas de... Cara, tem uma história que eu quero te contar e vai ser contada ao longo das temporadas. Senhor. O próprio Warren, ele é um cara ferrado, ele foi expulso de Princeton, ninguém sabe por quê. Ele vai bater na porta da, do pai da mãe dele, eles não deixam ele entrar porque eles tá sempre pedindo dinheiro. E depois vai descobrir onde é que ele tá morando. E esse cara começa a virar empresário. E ele tem uma filha com uma outra personagem importante, que são quatro personagens, né? O Paperboy, o Wern, a Van, que é a Van e o Darius. Uhum. A Van tem uma filha com o Wern, que é o personagem do Donald Glover. E é uma relação, cara. Eles, eles se dão bem. Ele eventualmente dorme com ela e saem. Eles sabem que tem uma filha em comum. E eles não têm um relacionamento... Mas ao mesmo tempo, você vai avançando e você compreende que tem uma coisa sentimental que ele quer ter esse relacionamento. Tem uma coisa, cara, que é sensível, assim, lá na quarta temporada, do tipo: você não percebeu que o tempo inteiro eu te amo, que eu queria estar com você. E ela às vezes não tá numa. Tipo, na, na, na temporada 3, estão na Europa, aí tá rolando a turnê lá do Paperboy, vários shows. Ela tá despirocada, viajando e, e conhecendo outros caras e tal. Tá com um ator famoso, né? É, parece ter aquele cara mesmo. Como é que é o nome daquele cara, meu? Ele fez aquele. Idris Elba. Não, é um, é um Não, loirão alto, cara. É um uma família de. A família dele é de atores, o pai dele também. Chris mano. Hammers. Esqueci o aquele. irmão dele é aquele que faz o palhaço do Witch. Ah, é. Ah, tá. tá. É. é o cara que Cri faz o Tarzan. Sabe? É, o e o pai car... deles também é um ator famoso. É o cara que faz o Tarzan, né? Isso, ele fez o Tarzan. É. Fez é. aquele barco. também, dele, é. daquele filme. Fez desse filme agora do A24, né? né? Esse filme agora da. Northman. É, fez esse filme também, é, né? esse cara. Não, ele tá num episódio lá que ele que tem mãe. um esquema com a Van nessa né? Eu... assim, e tal. Então é muito maduro, é contemporâneo. A gente tá aqui nesse momento, tem uns deslocamentos assim do tipo. Cara... Ele faz algumas críticas sociais sem ser chato, sem ser didático. É, isso, tem que ser é uma piscadela para ti, assim, sabe? Eu sinto que pra ser perfeito tem que ser muito divertido é. e muito original ao mesmo tempo. É muito difícil é. fazer isso. Tipo, muito difícil. O Onis vezes, consegue fazer isso, por é. exemplo. A originalidade eu acho que você não adquire na condução da coisa. É muito difícil você perceber é. que o Sopranos é um poço de originalidade na primeira temporada, igual você falou. Sim. Então as coisas, elas são... Na verdade, elas por não por são é... Tá é difícil perceber. <laughs> porque é difícil você perceber que você não é porque não, o assim... atrativo dela para ela ser perfeita, vamos dizer, uh -huh. não é ela ser um poço de originalidade, vamos dizer, Também. na condução da, pra da mim, coisa Não para todo mundo, para você Sim. talvez não. Mas só vamos dizer, Sopranos é uma história de máfia, né? Mas é vamos muito dizer original. Assim. Como a gente já pode ter visto em retratados não. em vários bons hum. companheiros, outros lugares. Não, mas não tenho... é igual. Você Sim. viu até o fim? Não vi até ainda. Cara, eu nem, cara. Vi, eu nem, eu é. nem mas... vi, né? Eu tô vendo mas... algumas é. Deixa eu só perguntar pra vocês uhum. já viram. Uhum. E pra mim isso me atraiu já. Essa uhum. premissa uhum. de que é um mafioso em crise que vai é fazer um tratamento psiquiátrico, psicológico. Máfia isso é divan. inédito, né? Máfia no divã. Tá, vem depois. Máfia no divã. É vem depois, cara. Máfia no divã é pra ver o Não é, não cara. Máfia no divã, não é, cara? Não é, cara. Alinhado não, com o seu né? não é uma temporada não é. e assim, mas ver sobrando tá, não existe nada igual e assim, eu acho que o louco, assim, vamos aumentar uma... esse ar-condicionado um ponto, aqui, pode ser. Por favor. Mas quando eu vou ver uma parada, se, se eu der, sinto, galera. é isso, eu sinto que o meu cérebro tá à frente da parada que eu sei para onde vai. Já era pra mim assim, mas, não tipo é, assim. mas isso não é. só é um sinônimo de ser não. ruim? Não, não é não, tá, uma coisa não, pode ser não, previsível. Não, não, de ser ruim. No, no, não. não Se tu antecipa a coisa, se tu vê a fórmula Ué, é, mas eu é. posso cara, até ruim, eu posso antecipar é. até, um, até, até o filme que, você, que eu adoro, tá? Hum. Onde os fracos não uma vez. Eu posso mais não, ou menos impossível. antecipar. Impossível saber. <laughs> o Hamilton <Você> pode... <laughs> Jones é um detetive não. que tá caçando Cê, o cara. Eu não posso antecipar. Tem um psicopata. Você ia antecipar que o protagonista do filme morre no meio do filme? Não exatamente. o que Eu posso antecipar. Barrotas que ele possa tomar. Mas nem por isso eu posso não, eu devido. não achar esse filme ótimo. Tá, mas é que entendeu? tá? Porque, então, porque não para mim exemplo. é, para não é originalidade completa tá, que faz. mas não aquilo. é um it pra esse mim é como item, você esse é um item, escolhe esse é um item, é um aquela história. Também. Esse também, para mim então, é um ponto falou. mais tem é... vários itens na nossa lista que a gente vai ticando e vendo, porra, tá preenchendo vários quesitos. Tá, ela talvez não seja mais original. Hum. Mas olha o roteiro, olha como ele tratou dessa maneira diferente. Olha várias... a atuação, eu vi uma coisa parecida, mas era um lixo de atores. Agora olha esses atores. E eu vi uma outra que era filmada em, sei lá, em digital e era feia. Olha essa fotografia. O cara tem muita soma tem negócio Que eu acho muito boas, mas que são mais previsíveis também. Você perguntou o que eu acho perfeito. Então, para mim, essa é uma coisa importante. Você fala, caralho. Sabe quando eu vejo um filme do Quentando Pia, eu falo, caralho, eu nunca vi nada. Qual filme? todos, do Quentin Dupier. O ah. último que eu vi é um que chama Fumar Causa Tosse. Smoke Causa... Eu falei, cara, eu já vi vários filmes desse cara, eu nunca imaginei que ia pra esse lado. E, e tipo, hoje em dia, você fazer isso é muito raro, né? Muito raro. Tipo, hum. você fazer isso, sei lá, nos anos 60 não era não sei mais sei nem fácil. os filmes que eu gosto pra caralho, eu consigo... Não consegue o quê? Não consigo ver ele como, como obras perfeitas. Eu sempre tenho uma coisa, mesmo de, de obras que eu acho perfeitas, entre aspas, mas cara, sempre tem coisas que, que eu que você eu acha falo... ruim no Robocop? Ah, é. Tem, tem coisas que eu melhoraria. Exemplo, <laughs> Robocop, apesar do Que é um filme que tu super, ama demais, Eu Bento. adoro esse filme, porque ele é uma super crítica social e tal. Mas, assim, nunca eu vejo uma coisa como. Você mudaria a cena que o Robocop é tira no pau do cara? Não mudaria Caramba. isso, mas. É que assim, ó. Mas sei lá, eu é, acho é, é meio. perfeição. Sei lá, quando, quando você fala que uma coisa é perfeita. Tá, tem um exagero nisso, cara. Exagero. Obviamente tem um exagero. certo pelos Ondes Fracos não tem vez, tem um exagero. A nisso. perfeição <laughs> tem uma busca. É. Mas, assim, ó. Tipo, cara, isso aqui é a coisa mais incrível que eu vi até agora. Isso pode ser, tá ligado? que pode, pode até sectorizar. Porra, em série, isso aqui é a coisa que é a mais incrível que eu vi até agora. Pô, esse filme é um filme. Porque ainda mais que em filmes e séries, elas têm muito do fator uh, pessoal. De, de ah, ser uma coisa claro, que. Uma subjetividade algum, gigantesca. É que por algum motivo, né, e, aquilo, e aquilo vai dentro do seu claro. julgamento, né? É. Dá para considerar uma coisa perfeita. Uma galera não. deve estar tá, é, falando, por exemplo, que eu tô exagerando, assim, porque eu não vou achar ruim. Porque assim. Eu sou obcecado por Atlanta. Eu reconheço isso. Eu fiz vários vídeos no meu canal agora falando de Atlanta. Eu fiz um que eu analisei todos os episódios da quarta temporada. Eu fiz um só pra falar do episódio do CEO da Disney. E a minha audiência curte, fica pedindo, analisa todos da terceira e tal. Inclusive, o pessoal comentou lá no, no vídeo do, agora do Ben-Hur. Ah, pede pra ler falar de, de Atlanta. Legal que a gente tá falando. Eu reconheço a minha subjetividade, Sim. os motivos que me conectam com a série. É. Eu sou um Puta, paga pau Donald Glover. É Conhecendo isso. ele, um cara excelente, faz coisa muito boa. Mas não só isso. Que ele também se cerca de gente boa, cara. Vocês já viram é. arma, aquela série derivada e, lá? Animal, animal. Que ele pegou. É, isso a... quer dizer muito sobre, sobre a pessoa, né? É. Quem ela se cerca. Mas, assim, Aliás, um ator, é. na verdade, fala? eu posso achar, por é. exemplo. Eu posso achar vamos, o Brad Pitt melhor ator que o Tom Cruise. Eu estou tentando relativizar os dois numa mesma categoria uh -huh. de bonitões, bons atores, vamos uh -huh. dizer assim. Tá, mas, mas eu, eu só, sinto só fazer assim... Uma pausinha rápida. Ah. Deve ter algum super diretor, super formador de atores que é capaz de dizer tecnicamente por que ele claro, é o melhor ator. Deve eu... dizer... Sim. Mas para nós a gente está falando de subjetividade. É. Não é? Mas o que cai nessa subjetividade para mim também é muito da, das escolhas que o ator fez. Carreira, não só né? como ele atua, entendeu? É assim, mas muito eu acho, de onde o tipo de filme que ele apareceu. Entendeu? Eu acho, eu, né? eu, às vezes as pessoas têm algum problema com isso, mas assim, é óbvio quando eu falo que um filme é perfeito, é um filme perfeito para mim. É, mas às vezes eu acho muito, é né? É muito louco ter que. É, né? Às vezes você que falar, eu acho. É, né? é, Não é louco, Olha na minha tô opinião. Tô falando por Deus. É porque eu vou te falar, é. tem é. vários filmes que eu acho também, é. em níveis. Mas eu, é porque eu acho que eu devo ver ou analisar por um prisma diferente do de vocês. É, né? é lógico. Eu analiso mais. Geralmente eu vejo o filme ah, eu assim. vejo a diferença do Alê também. Sim. Lógico, para meu... gostos em comum. Tudo isso que vocês falaram, eu levo em consideração, uhum. mas eu também levo, eu levo muito em consideração assim, dentro do que o cara, do que esse filme foi vendido para mim, para me atrair, para assistir. Você vê o tem a visão neoliberal da coisa. <laughs> produto. Não, mas eu falo assim, dentro uhum. do que esse cara se propôs, ele fez um filme de terror, O Exorcista. Uhum. Vai. dando um X exemplo. Dentro desse mote, ele cumpriu, ele fez a melhor coisa que dá para você fazer do jeito que, que é maneiro fazer. E, e ainda mais subvertendo dentro do que é maneiro fazer, ele deu uma espécie de. Não inovada, você mas. Assim que e é. aí ele foi super. Ele, ele foi mais do que correto em entregar. No que, se é uma comédia, eu quero rir, vamos dizer. Eu vou tentar Por exemplo. fazer. Ele foi, ele foi bem Entendo. nisso? Entendo, mas vou tentar fazer uma analogia do que, que eu penso disso. Por exemplo, você vai fazer um fast food. É. Você faz o um fast food perfeito. Tá. O fast food perfeito é uma nota 6. Entendeu o que eu tô dizendo? De 10. É. No, nunca vai ser 10. É 6 de 10. Lógico, nunca vai ser 10. Porque como 10, assim, 10 é um restaurante, não. sei lá, francês não, mas, foda, mas entendeu? Mas aí você tá julgando <laughs> dentro da esfera fast food. Mas eu não posso é, comparar. no restaurante tá julgando restaurantes um então, então, McDonald's tá. com o Fazando. Beleza, você vai julgar. <laughs> beleza, dentro da, dos fast food, esse aqui é um 10, beleza, ok. Mas dentro do restaurante, como um todo, isso nunca vai ser um 10. Sim. Esse cara, é o meu ponto assim, de vista. Ó, hum. Não, e assim, ó. É. Eu acho que em série. É uma coisa séria para mim. A gente tá é um... co... ela tem a linguagem cinematográfica na condução. A linguagem o quê? Cinematográfica, obviamente, na condução muitas vezes do Algumas seriado. Algumas vezes. Né? É, ele, ele, é const... ele é, às é vezes um episódio essa de uma 40. com é uma série Não, também. Sim. Né? Tirando o sitcom, uma, mas umas um séries um dramáticas. Umas aí. séries dramáticas, mais cinematográficas. Vai. Elas têm mais ou menos o timing, a, a, a direção, claro, a atuação claro, de claro. um, um, um mini longa de 45 minutos. vai. Uhum. Mas, para mim, funciona diferente de um filme. Funciona. Que tem que contar então, uma história em 1,40 minutos. Aí você analisa na categoria séries. É, porque a série ela tem que ter outros quesitos para me dar. ser também naquelas categorias que são as premiáveis, né? Que também me enerva pra caramba. Inclusive, essas. Malandragens para você ser premiável, assim. Vocês viram aquela série The Bear? Eu vi dois episódios. The Bear? The Bear. Não, essa eu não vi. É, vi... é sobre um cara Uso, que é um, um super chefe de cozinha, ah. estrelado em Nova York, que herda uma lanchonete de sanduíches hum. do irmão dele que se matou, tá ligado? Tá. E essa série, ela sempre entra na categoria comédia nas premiações. E aí ela tem que inserir alguns episódios de comédia para se fazer jus só que ela é muito mais um drama uhum. e essas nuances de série comédia dramática tá muito esquisita nos Estados Unidos porque elas estão sendo feitas para pegar essas brechas Por quê? porque ela é uma série por exemplo que se ela fosse entrar na categoria drama infelizmente ela não ia ela ia bater de frente Sim, com, com essa que todo mundo acha o supra sumo da maravilha que é Succession uhum. que daí os caras analisam Tá, mas é uma série cara, mas é uma série com super atores, é uma emissora de TV. Os caras entram nos fatores extremamente subjetivos e falam: tá, uma série sim, é dramática, mas. Cara, é muito esquisito isso aí, mas enfim. é os caras fazem esses sub... subterfúgios, tá? Ela é uma comédia dramática, uhum. então vai entrar em, em comédia que é mais fácil ganhar de um monte de sitcom boba lá, porque ela tem uma qualidade boa, assim, sabe? Então também tem esses fatores para tu colocar em conta agora. Gostou de Debé? Eu gostei. Eu, eu tô, vi dois episódios. A última temporada é um pouco... Esqui... Eu vi a mais recente, é. segunda, né? Tem uns episódios meio loucos, assim, e uma, uma construção de uma personagem que surge lá, mas tem umas coisas assim que... Eu comecei cara... a ver ontem e achei muito mais, mas eu tô no começo. Tô ah, começou um agora? É, comecei é. Agora. Não, seriado, Tanta gente cara. falou pra mim dessa série que falei, pô, tem que ver. Não, é bem, seriado, né, bem, alguém cara. tem que... Star você Plus. é mais... Você é mais... Outra pessoa tem que falar pra mim que é muito bom. Pro, pro Deixa eu não vi é. o Twin Peaks até agora. Cara. É, porque só o nosso cenário do TwinPix por... faz três anos. Cara, pelo Nossa. mesmo motivo que eu não vi soprando pelo mesmo motivo que você não viu alguma que tá no Qual? seu gatilho pra Qual? ver, que você não viu Qual? por algum motivo. Não, eu vi todas. Não despertou o seu interesse <laughs> por algum motivo. <laughs> é, é. Não, assim, eu, são seriados que eu quero ver, é. mas sempre alguma coisa tá na frente, aí eu não vejo, entendeu? Sim. Mas eu vou te Pô, dizer. Aliás, esse, só, essas esse... são novas, hein? Acabei de perceber. Olha que bonito que tá olha o cenário aí. aqui, ó. É, tá legal mesmo. Uau, parabéns, viu, Tony? É nóis. É o trabalho <laughs> mais a gente faz. Percebi é só porque eu tô bêbado. Olha, manda aí, manda, é. manda suas perguntas aí. Mas eu quero te falar, é, esses seriados pra mim, eles, eles caem muito nessa armadilha de ter que ser longo. Tá, olha só, tu não falou de nenhum. Eu quero saber qual foi o seriado mais recente que tu viu e que tu curtiu. Boa. Vamos ah. colocar na mesa aqui, ó. <laughs> eu nunca vou lembrar. Qual um seriado que é celular, você gosta mesmo? É um seriado que eu gosto recente... Ou qualquer seriado que você gosta muito. Putz, é muito difícil eu lembrar, assim. Tava vendo King of Queens, já viu? <laughs> The King of Queens. Eu não me lembro. Mais em Clark. Mais é. <laughs> em Clark é um que ele vê. Cara, vou te falar, <laughs> esses de... esse de... esse de... esse... esse seriados, pra mim, eles sempre caem numa armadilha que eles são, eles enchem a linguiça tentando cumprir a meta de seriado, às vezes, entendeu? Tipo, tem milhares de núcleos dispensáveis na maioria desses seriados, entendeu? Que são só pra eles justificarem terem... 13 episódios, quando você poderia fazer em 6 ou 5 episódios. Depende. Mas só, tem um cara que... The Boys eu acho legal, se vai lá, pô, acho Mas esse Gen, eu v, eu acho, o eu Gen sei, v, eu acho... eu Gen V, não sei. Não achei tão... Tá na quarta, quarta episódio, mas. É, eu já não... Já, tá assim, não eu já achei v, que é já. muito... Já, sabe? Para mim não acho... é ruim, mas Sim. é muito já formular e já, uma... é, é. já deu uma fórmula. Já deu uma pasteurizada, tipo uma assim, é... lavada, né? É, é ruim? Não, é bem filmado, é bem... as tem atuações uns... são é divertidinho, um page, um eu não vejo mais derivado, cara. Mas chega hum. <laughs> Porra, tipo assim, é. desde que fizeram Fear the Walking Dead, lembra dessa porcaria? e teve um outro, tem um, um monte lembra, de, ver, teve umas duas lugar. versões é, do Walking Dead. O Walking Dead é foi cansativo, eu desisti dele. Eu era, curtia há muito tempo. Existe o Walking Dead ainda? Eu não sei, cara. Eu sei que o o principal é ele saiu fora. Tem um novo seriado que é o Daryl, que é só sobre o Daryl. Qual Daryl? O Daryl. Tem aquele é arco e flecha. Ah, arco e flecha, tá, não, tá, tá, tá. O Crossbow. Sim. Sim. Só, é só sobre ele, mas. É a mesma coisa. Puta. É, não, Cara, não, quantos é é spin-offs? Não, é ele, mas é a mesma coisa, entendeu? Cara, o que, que ele é faz? faz é, aquela floresta, é ele indo, encontrando as pessoas. E aí sabe uma Cara, comunidade bem maluca existe alguém que viu até o fim ele já o não faz Dead. ele já faz um seriado contido em sabe 10 episódios mas já faz ele sendo contaminado no primeiro conta uma história diferente Sim. e aí ele tentando lutar contra a doença sobre o processo de você virar um zumbi sei lá qualquer coisa que não seja a mesma coisa entendeu sacou isso. tipo eu não entendo para será quê? que tem alguém que viu Walking Dead até o fim eu não sei eu vi até o fim acabou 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 eu vi até Com o seu... final é o que acontece no final <risos> nada <risos> Nada, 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 nada. Poderia ser só mais um episódio. Não acontece nada, alguém morre. Meu, eu pô. tinha visto uma lista até de série. Porque é é... eu vejo muita coisa em muitas plataformas. E eu... Alguns sobrevivem. Pô, o foi um dos poucos casos que a galera foi muito obcecada. Absolutamente. Ah, caramba. E todo mundo se largou fora. Foda-se, muito cansativo, meu. É, muita... Quando você começa a tentar. Alongar um seriado introduzindo personagens sim, assim sim. que você nota que é só para encher linguiça. Sim. Ninguém gosta desses personagens. Ninguém cara, quer mesmo acompanhar Mesmo as pessoas isso. mais médias é. vem que estão sendo ludibriadas. É, tá eu não entendo para que fazer isso. Para mim é melhor você é fácil, terminar cara. a propriedade intelectual. É tipo, pra... isso é só isso funciona com alguns desenhos animados. Tipo Simpsons, que aí não tem você não vê a pessoa envelhecer é um desenho. Então, aquilo tá ali, é, né? Simples, não... todo mundo abandonou também. Cara. Simples, mas é porque Ninguém a marca é igual o é Walking Dead, mas eles não conseguem manter. Ah. Walking Dead, pra mim, a marca é mais importante do que o produto em si. Certamente. Você deixa a marca viva. Certamente. A marca está acontecendo. Ninguém assiste, mas existe. E se tu lança Pegou? um spin-off, vai é. é. Walking Dead. Aí você lança é, um é, jogo watch. de videogame e vende baseado é. em que a marca existe, entendeu? Sim. Lá são um negócio de parque de diversão do Walking Dead. Galera, é, mas a galera só que vai mundo porque que elas sabem que não né, existe que galera, o uma lembrança nostálgica é, o de quando tá era é, bom. É. Pô, isso já foi bom. É, cara. Então, Vou mas... dar uma chance pra essa série nova é, derivar. vai ter um remake do Walking Dead daqui uns cinco anos, já, é? Remake, do jeito cara. que as coisas estão... E vai chamar Mas como? essa bolha vai estourar. Calvin aí. Klein e Walking Dead. É. <laughs> É vai ser coisa. todo mundo matando zumbi com Calvin Klein, assim ó essa bolha do, dos streams vai estourar daqui a pouco vou, a gente vai estar aí para ver Porque cara não, volta e não meia se sustenta desse jeito volta e meia dá. dessas notícias sobre Netflix Esse modelo em prejuízo de e tal não dá. e aí quando vê investidor injetou mais não sei quanto e agora eles vão produzir mais vão investir agora mais no mais do Brasil, produzir mais séries brasileiras. Cara, tem um negócio, eles não podem frear a pirataria. A Disney tá eles não podem... comprada pela Apple, né, cara? É, então, É, assim, eles não podem frear a pirataria. Eles não têm dinheiro para inflar o um mercado com 30 guerras nas estrelas bem bem feitos e 30 marvels personagens bem feitos. Eles não têm como bancar isso. Fica mal feito, entendeu? Eles não têm como sustentar esse modelo. Eles não têm como frear que as pessoas não assinem isso. E pirateem só o achoca ou sei lá, qualquer seriado <laughs> que eles queiram ver, entendeu? Sim. E aí ficam mil subdivisões, todos os filmes, sem centralização nenhuma. Se eu quero ver um Pânico 3, eu tenho que assinar um streaming. Sim. Se eu quero ver o Pânico 2, eu tenho que assinar outro streaming, porque Uau. só tá o Pânico 2, só tá no. Claro, vídeo, sei é, lá mas que merda, alguém, né, A Prime também é empenhada em juntar todo mundo, né? É, mas aí Só é uma que é. não é tem os adicionais. Não, aí tem o adicional. É. A Prime agora, tu pode ir lá assinar a HBO Sim. dentro do Prime. É. É. aí tu paga o adicional, aí tu assina o Paramount do Prime. Aí tem mais um adicionalzinho. Não. Só que se alguém dominar esse modelo e ter uma grande. Que nem a Lógica da TV a cabo. É. Você ter alguém que junte várias plataformas Exato. por um preço acessível, é isso. isso seria legal, tá ligado? É isso. Não dá é, para você... você pagar. Não dá para você pagar 50 reais na Disney, Eu agi... assino o Disney. Pro, profissão assim porque não eu não abro há muito tempo ah, Disney, Disney é uma bosta eu nunca tive Disney eu tinha Disney quando o Benso tinha tinha é, não... fui ver aquele eu, último ele me deu do homem formiga eu quase morri é horrível mas assim não tem conteúdo para você sustentar e justificar aquela, aquele negócio não tem para que, que você faz isso então você, você tem você tem os direitos da Fox da, da não sei o que lá, você tem todos esses filmes. Você precisa dividir o seu conteúdo em dois planos diferentes, um chamado Stars ah, é. e outro Disney. Que um pra família e outro pra. É tipo assim, tomara que essa bolha. Eu tô, tô aqui esperando, tô contando os minutos, que essa bolha vai explodir daqui a pouco. É. Todos esses planos estão mudando o seu, a, como eles fazem esse negócio, assim, porque eles viram que não dá mais. Nenhum deles tem filme do Quintan do Pier. Por que adianta se assinar qualquer um deles? É, e isso, isso para mim é o mais filha da putice que o tem. Que é? se, você tem um, se você tem um, domínio digital uhum. do conteúdo, por que, que você não pode ter o, a totalidade do conteúdo? Por que, que não existem todos os filmes já não foram convertidos para formato digital e estão disponíveis? Sim. Por que, que não todos os filmes dando, do Wes Craven estão disponíveis? Por que não tem toda a, ci, a cinematografia da, desse cara? Por que não tem toda a cinematografia do Scorsese disponível? Sim. Por que, que não está em tudo em digital ainda? Por que, que não estão todos os sitcoms da Warner em digital? Por que, que tem essa série? São ser... muitas questões. A gente, A vai gente vai descobrir não. agora no nosso superchat do <laughs> Por que isso assiste, Vai cara? lá, tua <laughs> Faz sentido. <laughs> Vamos lá, vai para o primeiro superchat aqui. ó. Uh. Uh, Abigail Gouveia mandou 7,77 e ela fala: excelente papo, queria um golinho desse vinho. Pô, vem aqui. Vem aqui, o Tony vai mandar um o intelectual <laughs> No chat, vem todo mundo pra cá. Todo mundo, não, não, não. Ainda estamos em local secreto. <laughs> Ó, Gabriel Mendes da Silva mandou cinco reais e fala, Atlanta é foda, pede pro Alê comentar o episódio sobre o Tyler Perry. <laughs> Boa. Atlanta, uma falamos série perfeita. Sobre ele, né? Falamos sobre o episódio do Tyler Perry, né? Talvez ele tenha mandado antes até, falamos até... Bastante entregando, até para quem não viu aí, né, cara? Uhum. Apenas assista Atlanta. Tá na plataforma mais popular aí do Brasil, do mundo. Então tem as quatro temporadas. Galera uhum. brasileira e toda que assina Netflix vai lá ver, cara. Você é pode assistir. Incrível. Pode assistir, a não ser. Que você tem um plano com a sua família, e eles falaram que você não pode mais ver. <laughs> Porque de repente eles decidiram que você não pode mais ter um plano com a sua família. E eles daí, mudam E você, a senha daí, a você é vai pra assinar. Você não e daí, se você vai assinar. <laughs> e daí, é 1890 com comercial. <laughs> eu vi os curtos do exemplo. eu não assinei de novo. <laughs> Vai lá. É, por enquanto é isso, estamos aguardando mais. Boa, mandem seus super chats. Deixa eu ver se mandaram algum pix para nós. Ó, <laughs> oh, um amigão aí. Mas eu acho super é a minha, O que que foi, cara? Foi <laughs> ele tá. Sim, ele tá. Mínima noção da, uhum. da realidade desse negócio. Cara, tudo mas, é você, embate comercial, imagina as negociações. Mas o que você sente que tinha que melhorar hoje tinha em dia? Tinha que melhorar? Não, nessa questão. O que você sente que as pessoas entendem errado e fazem errado na questão da diversidade, da, de como as pessoas. da, da, da inclusividade? Inclusão. É que fala? Inclusão, desculpa. <laughs> o que, que você sente que é feito errado e mais ou menos o que, que é feito certo? Se é que tem alguma coisa que você acha que é feita de um jeito equivocado. Cara, né? é, se eu ficar falando tudo o que, que eu que penso, que eu me gente, verdade, pra caramba. o que, que a gente não na verdade, o que a gente teria que tá fazendo que seria mais lógico. Talvez? Tá, eu vou de novo falar de entretenimento, imaginando assim, de só por curiosidade mesmo. Não é, claro, na claro, na claro, área claro. Que a é curta. na área que a gente está entretenimento é, e eu vou arte. pegar o modelo de quem é mestre no entretenimento que é a cultura norte-americana. E essa lógica que eu falei lá das empresas, cara, tu tem que chegar num lugar de liderança e poder para poder produzir as coisas da maneira certa. Às vezes, olha, Jordan Peele ah, ah. foi lá produziu Get Out, foi lá produziu Us cara virou o bambambam bam, bam do momento. Uhum. Aí vem a HBO e fala: Cara, você tem carta branca aqui para ser o produtor de uma série nova? O que você que quer fazer? Aí ele falou: Pô, quero contar essa história aqui, Lovecraft Country. Contar essa história aí a partir desse escritor que foi o H.P. Lovecraft. Que foi um cara extremamente racista. Eu vou ser o produtor disso aí, só que eu não vou dirigir, cara. Eu vou chamar uma. Diretora negra jovem tem estourada aí, que viu umas coisas dela e ela manda muito bem e ela vai dirigir, você é só o produtor. Aí ele chama a Misha Green uhum. e eles fazem Lovecraft Country. Uma série incrível que pega toda uma trama, monstros de um escritor super conhecido e tal. E eu chamo de um tapa de luva, assim. Eles basicamente fazem uma série para mostrar que o racismo é a coisa mais assustadora que tem, mais que os monstros dos quais eles têm que escapar na série. Você já viu Lovecraft Country? Não. HBO. Cara. Só Isso teve é uma temporada, né? Teve uma temporada só. Aí. A, tanto que a, que a Micha Green a, a diretora, a mesma com... assinou com a Apple agora, vai produzir pela Apple. Tô me esperando que. Ah, vai produzir a nova temporada Não, pela não, Apple. vai produzir outras Uma coisas. Outra coisa, é. Eles não quiseram dar continuidade. Nossa. Ela divulgou até no Twitter qual claro, era o plano dela para as outras temporadas e tal, mas não foram atrás. É muito louco assim isso. Porque foi um sucesso, até onde eu sei. Mas números, né, cara? Não sou um burocrata da HBO. Sim. Mas então, e aí as pessoas vão dominando com a sua excelência em algumas áreas e elas vão tomando conta, tá ligado? Porra. Sou o cara negro aqui, bambambam bam, bam, agora, quero produzir uma série que me interessa racialmente. Vou chamar outras pessoas negras aqui que estão coladas comigo e que eu confio. E aí você começa a trazer essas pessoas, contar histórias de outros pontos de vista. É isso que eu acredito. E para mim, essa lógica, ela se espalha para qualquer outro ramo de negócio. Você toma conta, você mostra excelência e você começa a fazer as coisas sobre o seu ponto de vista. A Beyoncé falou: nós precisamos ser donos da nossa narrativa. Você conquista um lugar e você faz a coisa acontecer. Aliás, falando em Beyoncé, me lembrou de z Kanye West. Você já viu a série Genius na Netflix? Demais, porra, demais, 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 demais. Puta, Três episódios longos de cinquenta e poucos minutos. Você tem que ver, cara. Você é, entende eu defasado, o Kenny né? West. Em série. Veja, por favor. É, ele é o cara que eu mais gosto, né? Lógico que eu ouvi. Kanye West é foda. Nossa, não é. Não, mas ele você é vê, é né? Louco, tipo assim, que é... Mas... É, essa série não, é Você incrível. vê que é muito doido. Que ele, tipo, desde. Antes dele ser famoso, ele falava, eu vou ser isso, isso e isso. Cara, e tu entende isso, isso, a paixão dele pela mãe é? dele também, é. quando ele ficou loucão. A gente já. Né? Todo mundo ficaria. Fica maluco se a mãe morre e tal. Mas ele tinha uma ligação com a mãe dele maravilhosa. Assim, ela era a mulher que levava a autoestima dele. Assim, ela. ela pra ela ele, ela, ele já era aquele cara que ele se tornou. Bambambam, bam, bam, marca Easy, o caramba, assim. O cara tava ali patinando com os raps dele, muito como produtor, ninguém queria produ fazer ele. É muito virar um artista, cena, é que ele né? Chega com um CD com Diz Walks na gravadora pra mostrar pra mulher a mulher tem um telefone, <laughs> assim, nem <presta> <laughs> Você fala, caralho, velho, a galera é muito burra, né? É, ele tá ali fazendo batida, produzindo com é. uma galera, e ninguém quer que ele estrele como um cara, um artista do rap mesmo, sabe? Sim. É muito foda a série, assim, cara. Sim, mas a. a... Tava tá falando das coisas que você acha que precisariam, talvez, serem feitas melhores ou melhoradas? Ou você acha que a gente está num caminho já totalmente certo? Não, estamos tá num caminho certo, cara. Já a que minha a gente teoria tá caminhando. A minha teoria é essa: a gente só vai fazer as coisas certas. Estou falando do seu ponto de vista de negritude. Sim. Cultura afrocentrada, é que é o que eu sei. Quando a gente, quando nós nos tornamos donos dos processos e das fontes do, do todo o processo criativo da coisa. Todo o processo criativo. Se eu não sou dono, a BET lá é uma, uma emissora de pessoas negras, faz os produtos que querem, etc. Uhum. Até para errar, cara. Tyler Perry, cara bilionário, tem um complexo de estúdios lá em Atlanta. Inclusive tem um episódio lá que que ironiza o Tyler Perry. Então, esse cara é um monstro, mas, é, um ele monstro, é, mas, mas é muito não, ruim, é muito, os Eu produtos, acho muito ruim. Né? E, você por isso, cara. Medeia, né? e você tem que ver a por isso, cara. Você tem que ver a Tanta por isso, Bento. Tem um episódio que foca nisso, tirando onda dele. E a mulher questiona: a gente tem que apoiar os negros, nossos negros. Eu sou negro, mesmo quando a gente é ruim. <laughs> outra, tá, mas ele ganhou tantos prêmios, não sei o quê, é. Temos que apoiar sim, inclusive o James Simpson. Questiona isso, na arte. A gente tem que apoiar a pessoa negra só essa porque. A argumentação ela... é foda, né? Quando a e pessoa aí... tem os números, é foda você argumentar, né? Que é coisa e é ruim. Isso, uh -huh. Quando as pessoas e ele... e Quando a pessoa essa... tem o número, né? Onipresença dele, com essa supremacia dele. Porque ele tem um estúdio que ele aluga pra Marvel. Faz os filmes lá da. O Tyler Perry. O Tyler Perry. Lá ah, na tem uns estúdios gigantescos, cara. Ah, ele é muito rico. É. E ele faz um monte de lixo, tá ligado? É. Por que eu tava falando dele? Porque ah, era sim, o... é. Ah, dono. Ser dono, inclusive para errar, fazer coisa ruim. Ou então, se você não é dono, você conquistar um tal prestígio que, para mim, é muito esse exemplo do Jordan Peele. Cara, eu sou muito foda, quero fazer a série desse jeito. Vou chamar a minha equipe, minha sala de roteiristas negros. Vou chamar a diretora X pra fazer essa história aqui, tipo, Tá legal? Tá legal, Jordan. Vem fazer aqui esse filme, essa série. E é isso, tem um. Mas ali o um cara, controle, o Jordan Peele, tá por exemplo, ele veio de uma parada que ele era um humorista num programa que deu certo, vamos Sim. dizer, de humor. E aí ele teve uma chance, ele fez uma parada com baixo orçamento, vamos dizer assim, todas as... super baixo orçamento, Sim. que deu super certo, mas também poderia não ter pois dado ter errado, certo. É. Poderia ter dado não É igual Sim. Tarantino, a mesma é. história. Ele fez uma parada de baixo orçamento, mas só na ideia e no momento social que aquilo foi lançado, aquilo deu certo, Sim. né? Mas poderia também, se a gente vê em retrospecto, quantos filmes não são? Mais ou menos assim, <laughs> né Aquilo deu certo por um, uma miríade de fatores diferentes, né? Total. E esses casos eu não, eles não são a norma, né? Não então são a norma. Vários Tarantinos toda mas hora, vários é destinados. Em questão negra que a gente tá falando aqui. Jordan Peele também. Eu falo muito, e para mim, esse é um, é um método de hackear uhum. o sistema. Você ser excelente e ser incontestável naquilo que você faz, tá ligado? Não deixar na reta. Cara, eu cresci ouvindo uma expressão, que é a expressão do tipo assim, cara, não faz negrice. Quer é fazer que mal feito? Ah, é. A expressão fazer nas coxas. Que doideira, diz hein? que é relativo a uma telha que os escravizados faziam com barro nas coxas uhum. e ficavam irregulares e feias e tal. Essa coisa, você cresce ouvindo isso, Caramba, tá ligado? Quando você é negro. Então eu, pelo menos, eu cresci numa coisa do tipo assim, cara, eu não posso deixar na reta. Sim. É O Mano Brau fala, né? Não é 99, é 100. Tem que buscar o 100. E eu, isso pode dar uma pressão é. horrível em várias Pô, pessoas. Pode errar. Mas em mim foi uma coisa do tipo: tá, cara, eu vou sempre buscar fazer o melhor. E aí, sei lá, eu fui um CDF na faculdade, talvez, mas eu sempre busquei fazer as coisas muito bem feitas, tá ligado? Tá, eu vou fazer. Como eu comecei a fazer conteúdo, né? Comecei a fazer o negócio da semana. Aí eu tava fazendo o podcast. Aí eu cuidava tudo. Pô, roteiro legal, edição de som, é, arte das capas, não sei o quê. E eu comecei a ser reconhecido por isso. Pô, é, o negócio da semana é muito bem feito. Pô, o roteiro é foda. Pô, o sound design é do caralho. Então eu sempre busquei não deixar na reta. Porque eu não quero que me digam por uma coisa técnica, porra, isso é ruim, isso tá meia boca, esse roteiro tá horrível. Você pode não gostar do fator subjetivo. Tem uma galera no Omelete que veio reclamar: porra, não aguento a lei com esse sotaque dele de gaúcho. Pode não gostar da minha barba, pode não gostar do meu sotaque. É mesmo, tem sotaque de gaúcho. É, né? Olha, que mas aí, cara, eu tento fazer o que eu controlo muito bem feito. Que nem quando eu fui, cara, é, conversando com marcas, tá ligado? O criador negro sempre tem números menores, sempre é mais difícil conquistar marcas e conseguir isso, porque o algoritmo já tá contra nós, tá ligado? Uhum. Você coloca bebê no, no Google, vai aparecer um monte de bebê branco. E aí eu pensei, cara, se eu conseguir uma conversa com uma marca... Já vou apresentar um projeto que ele vai ver e, cara, isso é foda. Pô, o cara estudou a nossa história, isso aqui tem a ver com a campanha que a gente acabou de lançar. Legal, Ale, vamos fazer uma ação de conteúdo e tal. Eu já vi com é a proposta bonitinha. Foi assim que eu fui conseguindo fazer ação com marca. Porque não foi a coisa de. Tá, vou esperar sentadinho aqui, viram o meu conteúdo, eu tô ali bombandinho e tal. E não adianta, e foi assim que eu fui conseguindo. Essas. Medalhas uhum. do criador. Ah, um verificado no Instagram, um verificado no Twitter, um verificado no TikTok, um verificado no YouTube, fazendo bem feito, tá ligado? E não deixando na reta, apesar de não ter os números astronômicos de qualquer criador branco medíocre. Isso é muito foda. É. <risos> <risos> tá bem, muito bem. Mas tu sente, tu sente que isso é uma, é uma, é uma realidade. Então... Pra caramba, meu. Eu você coordenei. não, você não, até hoje você não tem as mesmas. Não tem os mesmos números. Você não é, mas, mas não isso, tem. mas quando que você sabe que isso às vezes não é uma, quando você sabe que não é uma questão qualitativa, isso é uma questão racial Cara, puramente? é uma coisa de vivência, cara, de tempo no mercado, de ouvir outras pessoas te falando a mesma coisa em situações parecidas. Eu, eu comecei a criar conteúdo em 2019 com o negócio. E assim, eu adoro o seu conteúdo. Eu só falei assim: quando é, quando não, é que não, você claro, sabe não diferenciar? Não, não tem problema de questionar qualitativamente. Sim. Não, Porque é. eu nem, às vezes, nem olho para mim. Eu fico olhando, às vezes, para criadores de conteúdos. Eu pego os mais porque, foda assim, falar, do mercado não brasileiro. Porque assim, né? a gente não sabe nada de estar tá na pele de alguém Sim. Que, que passou por isso. Mas muitas vezes a gente já se questionou aqui: será que a gente não está maior? ou tem alguma coisa contra a gente? Eu sei que. Óbvio que eu não tô parando em nada. Claro, mano. Mas ou, ou é, é o nosso conteúdo, a gente está fazendo alguma coisa de errado, ou é alguma coisa mais Cara, abrangente que isso, entendeu? Eu assim, como que né? como que a gente sabe, sabe diferenciar essas coisas, entendeu? Porque é tudo tão. é tanta gente e é tudo tão nublado. Que você fica assim, quando que... Sabe, eu tô sendo... É uma coisa contra, contra o conteúdo que Sim. eu faço? É uma coisa contra a minha raça? É uma coisa contra o meu sexo? É uma coisa contra a minha... Sabe? Quando que isso é uma coisa contra ou quando que, sabe, não é? Sim. Quando eu preciso fazer melhor mesmo, sabe? É difícil, né? Eu imagino. É difícil. De Tem muito fator subjetivo. Mas para eu não enlouquecer, uhum. eu quero eu olho muito para a gente que está fazendo antes de mim certo. com muita excelência há muito tempo, assim. Eu tô fazendo desde 2019 conteúdo em YouTube, podcast, Instagram e o caramba. Só que tem alguns criadores negros que estão desde o começo, que estão fazendo muito parecidos e que startaram com alguns criadores brancos que rapidamente emergiram. O que acontece, cara? No Brasil, sabe o termo default, né? O default é um criador branco do YouTube de preferência uma menina bonita fazendo um conteúdo sobre, sei lá, maquiagem e roupas. Esse é o default. Ah, um cara de marketing muito básico pensa num creator, pensa nessa pessoa. E essas pessoas negras que estão fazendo esse conteúdo parecido há algum tempo não estão nesse imaginário. Não estão no imaginário nacional. Uhum. E aí, isso também é comprovado, obviamente, por essas questões que são técnicas, cara. Que o próprio Twitter foi atrás e falou de teste que a gente fez, tá ligado? Você sobe uma tripa de fotos na vertical. No Twitter, algum tempo atrás, botava ali, repetia dez vezes uma foto embaixo da outra de uma pessoa negra. E aí, na última foto lá embaixo, você colocava a pessoa branca. Aquele preview que o Twitter dá, quando você posta, ele mostrava a pessoa branca que estava lá em cima. Isso era uma programação de algoritmo. Da mesma Caraca. maneira que eu falei do bebê etc. Então, tem muito fator contra a gente. E tem o fator imaginário nacional, que é isso. Não, uma criadora de beleza do YouTube, Branca, uma menina branca, sabe? Então essas coisas foram realmente deu de olhar para essas pessoas que estão há muito tempo construindo um conteúdo muito bom há muito tempo e dizer, cara, por que essa menina aqui que tá há 10 anos no YouTube fazendo um conteúdo bom de qualidade? Não tá tão bem quanto a colega dela que começou junto, e é uma menina branca e que faz um conteúdo parecido e tal. Nem tão bom, talvez. É lógico que tem fatores subjetivos envolvidos. Sim. Né? Mas tem o um fator racial muito forte, tem a entrega que o algoritmo faz, tem um monte de coisa realmente jogando contra. E tu acha sabe? o Brasil. O Brasil é muito racista, hein, o Brasil É racista. Acha? E o país, o que é pior no Brasil, ele nega que ele é racista o Brasil é. faz parte desse porque é tudo do tipo... tão misturado não, é tudo misturado é. cara é uma beleza isso é aqui. porque quando você quando você é porque é... o nosso parâmetro de comparação sempre é os Estados Unidos mano né? tudo não é? já viu que mas as coisas que não... fascinam o Brasil tudo dá um jeito de embranquecer. veio o samba no Rio de Janeiro cartola etc os caras dão um jeito de criar a bossa nova que não é nada mais do que um samba higienizado cara você compra aquilo e tal, pega um pouco. Vocês vezes o comentário está vendo agora, Elise Regine, o caramba, você entende mais isso, sabe? É um país muito, muito racista, cara. É até ali, ó. Tá, meu amigo negro até certo ponto ali. Realmente não interessa, assim. É uma questão de, de dominação, de poder mesmo, assim, sabe? De não usurpar o meu lugar, de estar num lugar em que eu não quero que ninguém se aproxime. É muito triste isso, cara. Eu tu acha que não, não. Agora a gente não melhorou muito. É, melhorou melhorou um pouco. para mim, isso vai melhorar quando a gente tiver em posições de poder incrível, assim, em que as pessoas negras sejam donas de lugares, de empresas que realmente mudam a sociedade para poder normalizar a existência. Tá Sinto muita falta nos produtos culturais nacionais, tipo de você criar uma história onde um cara. onde você tem, por exemplo, uma... é sobre tribunal, ué. Uhum. e aí tem esse cara que é juiz e ele é negro. Sim. E acabou acabou. Não, você não precisa dar mais nenhum. Ele, uhum. O seriado é sobre julgamentos. Uhum. E ele é um juiz negro. E acabou. É. Você, a, a, no decorrer do seriado, você pensa Conforme você se apro aprofundando em todos os personagens, você pincela a realidade daquele personagem negro. Mas assim, a premissa inicial é. O juiz quer julgar o caso X com mais um mais. E Calhou, o advogado é negro, pronto, acabou. O nome não, tem uma, é não tem normalização, Bento. Não tem uma, uma justificativa é isso, explícita para aquilo. Você não né? precisa trazer o tempo inteiro isso. É, então isso para mim me irrita muito. Eu me isso, irritava. O cara só vai mesmo. acontecer quando se normalizar a situação. É normalização disso da existência, tá ligado? É não criar exceção, é não criar o um núcleo negro. É, então, é não criar é muito... o negro que tá na novela, mas ele é membro de uma escola de samba. É. é entendeu? É, então, é são essas coisas isso, assim, né, que, é. que me deixam meio. Sempre as justificativas para aquele personagem Exato, tá existir, ali. Aham, entendeu? É. Tipo assim óbvio que os seriados americanos fazem isso, mas eles não começam com essa premissa. Yeah. É a partir da longevidade do seriado que você tem que explorar os personagens, Sim. você começa a compartilhar coisas do personagem. Mas, por exemplo, Plantão Médico tinha o Dr. Benton, vai? Benton. É, É era, era um cara negro e tal, mas ele Benton. era um médico. Não tinha essa. Às vezes você vinha como todos os outros no seriado, vocês vinham uma pincelada da vida particular isso. dele, entendeu? Mas não era sobre isso, né? Ele era simplesmente um médico que trabalhava lá, entendeu? Sim. Isso que para mim aqui às vezes eu não sei se eles já tão rompendo essa barreira. Cara, eu acredito aqui. muito nessa lógica assim de só largar uma pessoa negra legal, fazer uma coisa legal, assim. É. E é para mim e é isso que construiu muito o que eu faço de conteúdo, assim. Você vai no meu Instagram, eu tô falando sobre essas pessoas negras, obviamente que eu vou dar uma premissa de histórico é. delas, mas eu tô falando de pessoas negras fazendo coisas incríveis. Ponto. Fala de um músico, fala de um ator, fala de um filme que ele produziu. Sobre essa lógica, porque ninguém discute se você tem um canal no Instagram que é só falando de produções e de atores e de escritores brancos, porque esse é o default do Brasil. Uhum. E eu quero fazer esse recorte em, e até o momento em que realmente isso não é mais estranhado, não é um recorte de ah, das pessoas negras, é só natural. É só uma escolha, entendeu? Você sente que a gente tá em que estágio disso? Desse sonho é, ser atingido, mais ou menos? Ai, não um sonho, sei. né? Mais uma... 2024 vai acabar. <laughs> né? Vai acabar o sei. <laughs> <racismo. risos> Mano, é, não dá é para medir né? assim. A gente tá bem atrasado. Essa é a, é a minha impressão, assim. Parece que você dá dois passos para frente e quatro para trás. É muito louco, porque daí acontece algum fator extremamente horroroso, assim, no sentido de espancamento de uma pessoa negra, pessoa negra que. Agora aconteceu, um cara negro no Uber lá, um advogado, e o cara mudou a rota, e o motorista branco, não, então a gente vai na delegacia e tal. Eu, o cara, não, então eu na delegacia, eu faço questão de ir lá. Ele perguntou pro motorista, por que você tá mudando a rota? Ah, o cara não sei o quê, você tá me. O cara começou a falar delegacia, então, para na delegacia. O delegado não quis registrar queixa. O advogado nego, não, vamos registrar sim, eu faço questão de tal. Começou a falar, número de lei, o caramba. Ele já se descobriu que esse policial é um cara que já negou registro de outros casos de racismo também. E aí, o meu do Uber, quando descobriu que o cara era advogado, fugiu. Cara, um puta de um, de um rolo, assim, sabe? É, e aí você pensa, cara. Tá tá muito defasado tem muita coisa para resolver assim e o meu olhar não é de um super especialista sobre o Brasil é um cara que olha com uma tenta olhar com uma amplitude que está acontecendo mas eu tento fazer esse paralelo sobre o ponto de vista artístico na arte na literatura na música no cinema sabe é, essa sociologia do que é o país eu estudo etc mas não sou um mega especialista mas está muito defasado está muito atrasado no que a gente deveria ser O listado. racismo é muito diferente daqui do, dos Estados Unidos né? para caramba tem o alguém que é, Estados Unidos um... é descarado um... e aqui o racismo no é. Brasil ele é disfarçado e tem alguém que tipo é um, um uma grande figura na, na luta assim em prol do do, do assim pelo né contra o racismo tipo Malcolm X alguém aqui no Brasil cara, tem que... alguém que é tão emblemático assim no movimento assim, Não, teve cara, alguma figura porque, política assim, assim, alguém, alguém é, que... teve nos anos 70. o movimento negro unificado foi fundamental assim inclusive se quer saber mais sobre isso de uma maneira mais pop e fácil dá para assistir o documentário da Netflix do MC é tudo para ontem que dá uma Pincelada muito boa sobre o que foi isso. A constituição do movimento negro no, nas escadarias do Teatro Municipal e como ele foi fundamental para instituir, exigir algumas leis, exigir um tratamento digno para as pessoas negras. O grupo, como um todo, o movimento negro, acho que foi uma das coisas mais importantes realmente aconteceu no Brasil nesse sentido. Mas as figuras hoje elas são muito pontuais em várias áreas e muito institucionalizadas, né? Pessoas que hoje já são realmente ministros, é, deputados, etc. Que estão numa luta, né? É, Para fazer essas mudanças acontecerem. Só que essas figuras em busca de mudanças de direitos civis, com lutas, com batalhas que às vezes são rechaçadas por forças policiais, como aconteceu com o Malcolm X. Isso, acho que a gente não tem essa figura, assim, sabe? porque é a ameaça que o Malcolm X sofreu naquela época um, um cara um ativista real aqui político ele pode sofrer imediatamente né? aqui é, não é? é ele pode ser assassinado igual o, hoje em dia no Brasil vimos aí a Marielle Franco a... que tá com um pouco tô, disso é, né? é. eu nem ia falar <laughs> isso para não exaltar a galera mas é Sim. é isso né é. tipo assim um cara que é ativista nessa causa ele sofre os mesmos e, perigos que um cara naquela época e hoje com em outro lugar. muito mais camadas difíceis de identificar a origem processo que não à toa ainda não se comprovou por exemplo vou pegar esse exemplo da Marielle Franco quem foi realmente o autor né da ordem do assassinato dela eu não entendo como é que podem pegar o cara que matou mas não sabem quem não, mandou isso matar. É... Isso não faz o mínimo <laughs> sentido, faz o menor mim. sentido. Como que eles têm em posse os caras que atiraram e eles não podem. Não conseguem saber quem mandou matar? Isso, é isso, cara. isso não faz o. Para mim não faz o menor sentido. É né? A gente vai descobrindo bem. Qualquer, de <laughs> qualquer interrogatório básico, você é. saberia, né? Ou qualquer negociação é por, um, por uma é, diminuição pois de é. pena. Ou alguma coisa, vocês já sabem que Por que será é? que não descobriram, Mas né? Mas é muito que é será? ridículo isso, cara. Não faz é. o menor sentido. Será que tem a ver com uma família muito grande que já foi presidente? Eu não sei. Nossa, não faz o menor <risos> sentido. <risos> Vamos lá, Tonete. Né? É supostamente, é. supostamente. Ó. É. Oh. É. É, chegou mais um aqui, o Diego Padilha mandou 20 reais valeu e Boa. fala assim vocês todos já assistiram Juri Duti hum, das demais, coisas recentes demais, acho demais. que foi a que eu mais curti eu assisti falado é certo, três, três episódios três. Eu assisti e aí ele que fala, não mais gostei mas só não, não esqueceu não é não vi ainda mas tá, parou ali mas estava bem legal bem legal, legal, legal. bem legal assim. eu muito bom muito gostei. legal engraçado assistimos, quem é que mandou a minha pergunta aí? O e, Diego Padilha, a grande fotógrafo. Boa, cara, muito bom, série cara. muito legal, falei... É, trouxe eu a minha lista mãe. aqui, porque é. antes de vir pra cá eu tava... Fico vendo um monte de coisa picada em vários streamings estava tava me lembrando de anotar algumas coisas. Jerry Duddy, muito legal. Muito bom. Tem uma série, vocês já viram no Star Plus, chama Dave. Dave. Ah, tô ligado. É... O Lil Dick, né? Isso, cara, Eu não Lil vi. Dick. É boa? Muito engraçada, é? muito. Muito, muito, muito. Gosto demais. Ó... É. Oh. E ele é. também fala, é. Gen V, curti bastante também. Gen V, é legal, né? Não sei ninguém... de onde vocês viram. Vi. Não, não vi. eu vi, eu tô vendo. É, isso é, sabe qual é legal, eu vi mas. Todos os episódios até agora. É tipo assim, a gente já viu aquilo. É. E é... Tu fica meio esperando tal, tá, o que vai vir de diferente é, mesmo, É tipo tá assim, ligado? ele parece muito pra mim um derivado tentando muito ser extreme, entendeu? Sabe quando você tá tentando muito ser uma coisa às vezes e você tá tentando demais ser. até aquilo? agora acho não foi mais Você até pode ser, eu... mas tá tentando demais ser. Entendeu? Não, é ela não foi mais extreme que o The, próprio The Boys, eu acho. E ela tem essa coisa de poder dessas piscadelas do tipo, ah, o filho do fulano, então é o também o personagem. É isso também se apoiar muito nisso. acho sabe? meio eu prefiro quando você não se apoia nisso. Você tem a segurança que aquilo funcionaria independente zero, daquilo, assim, é. é entendeu quando você se apoia muito num produto original para o seu produto funcionar, para mim é um pouco demais. Entendeu? Por exemplo, a lógica né desses super heróis, ah os pais resolveram injetar lá o a fórmula que transforma eles em heróis ah. na né, são bebês. Ah. Eu queria uma série focada naquele momento, por exemplo. Seria tipo, muito mais legal uma série focada nos pais faz, tomando fazendo uma isso, decisão. Fazendo isso, essa decisão. Tipo, Cheia de risco, tá ligado? ligado? É. Aí teu filho tem um poder de merda. Assim. É, é isso. Aí teu Não, filho mas tem um poder. Mas você tem que viver. Quem com é aquilo. que te convenceu é. que injetar um poder vai é. garantir uma coisa legal no futuro? Que... É meio é, velho. E as, isso. Implicâncias, as implicações morais você tomado aquela decisão, tanto no psique do que, do que você criou no seu filho Caramba. a partir daquela decisão. É. Não era exatamente o que você e, queria. E sei lá, da Vogue Seria muito chegando. Muito mais interessante, é. A Vogue chegando muito neles, mais, muito mais. Seduzindo os pais. Só, só nós dois aqui, <risos> conversando <risos> em cinco minutos, já queríamos queríamos uma parada mais interessante. Vou te falar uma coisa, Bento. Eu okay, entrei aqui, pra ó. Prime Video e você tá contratado. <risos> Imagina <risos> Vou mandar um WhatsApp pro meu amigo Lázaro, aqui, é. que é diretor lá. Mas então, para mim é o problema dessas séries. Eles têm que ter mil núcleos, mil personagens que você não necessariamente se importa para justificar uma, um binge, um efeito binge effect. Pô, cara, você viu aquele momento que explodiu é. a cabeça do cara é, naquele episódio? E justificar você ficar assistindo Opa. nove episódios de um seriado, entendeu? Quanto na maioria dos... Acontece. É, porque aí, ó, eu tô assistindo aqui, ó. Vamos dizer, o em V, né? Hum. Parte legal, parte legal. E núcleo que eu não quero. <laughs> núcleo que é inútil. É o tempo de eu mexer no Instagram. Ai, chegaram. Você está tá pouco a pouco virando é. seu ex-sogro, hein, cara? É, a pra frente, <laughs> adiantando, né? O ex-sogro dele aí, ele via ele... filme assim. O quê? Ele... O ex-sogro dele via filme, né? tipo, tinha falação, ele passava ele pra falou, Ah, filho. essa parte eu não quero ver, Eles só falam aí. <laughs> É só a parte do fácil é ver alguém, é um filme. Mas é tipo assim: para mim, os, os seriados eles são às vezes meio projetados com esse pensamento. Em que a pessoa. tipo Pô, tem certos filmes no Netflix, na Apple também, que são feitos para não serem assistidos, cara. Para você começar cinco minutos do filme. Ai, não dá. E aí, o filme fica rolando no fundo falar ah, que que o Chris, Chris não sei o que ela fez Ana ah, Ana de Armas. mas né? Eles estão pulando atirando é, sabe porque não sabe o filme é feito com esse pensamento é um produto para você deixar rolando no pano de fundo é para alguém que né, não cara. tem não quer deixar uma música é que rolando era meio que a novela era antes né é, um, um ficar pouco a novela, é, a novela. Tá, mas isso é. não foi Será que o filme não ficou assim por uma extrema falta de qualidade na concepção dele? Porque Mas mim tu querer que um filme se torne isso, cara? Qual que é o último filme foda que você viu? O último filme foda Recente, que eu vi. Assim, é foda sim, melhor do que a média. Tá. Uh, para mim foi o Não Não Olho o Nope, do Jordan Peele. Eu achei eu uma muito cena, foda. Tem, tem momentos maneiríssimos nesse filme. Tem momentos que realmente são muito maneiros a totalidade do filme não me agrada tanto cara eu gosto né? mas eu assim nunca... o, o, o macaco é legal a tem uma lógica cena... de ter uma coisa que parece um disco voador sim, e também. não é, é, é um... também é legal ele é um ser vivo alienígena Sim. eu nunca vi isso cara é. aquilo meu que você não e pode olhar passagem, para o eu gosto Aquela cenas... sabe qual, em matérias de cinematografia de, é, de, eu gosto daquela parte que não são alienígenas mas são é um grupo de garotos tentando pegar ele. Ah, muito legal aquele ele pré, é, assim, é, né? É, que tu é pensa, tá, é agora? Estranho aquele uhum. momento. É super bem, bem Cara, dirigido. Cara, eu gosto... Estranhamento é uma coisa que, que eu gosto demais. O estranhamento. Que é... Não é, não é o horror mas é um desvio do normal. Então você tem que ver se Bel tem medo. Eu tenho que esse ver é um isso porque eu gosto de filmes assim. Eu fiz a minha monografia <laughs> de publicidade sobre isso, em que eu comparei campanhas publicitárias que traziam isso com a literatura do Júlio Cortázar, uhum. que é um escritor argentino muito foda e que lida com esse estranhamento na literatura dele, que assim é um desvio de uma coisa simples. Tem um e são. e quando vai ver depois e pesquisar é uma metáfora, às vezes, de uma situação política. Vou pegar um exemplo. Isso. Tem um, um conto dele, ele era um ótimo contista. Tem um conto dele que é Ônibus. Que você entra num ônibus, e você está lá sentado, lá com um amigo, um monte de gente começa a te olhar estranho, assim. E cada vez você se sente mais atemorizado. E aí quando vê uns. Você está lá no fundo, aí uns vão passando para perto, e ficam te olhando e tal. E você fica incomodado, e parece que você vai ser atacado. E aí saem do ônibus, se sentiram terrivelmente assustados e tal, e aquilo te deu muito medo, o conto é muito bem escrito e curto, e você, cara, o que que foi isso, cara? Uhum. E você vai pesquisar depois, Júlio Cortázar, por que escreveu esse livro? E se descobre que é uma metáfora, com uma situação ditatorial que havia na Argentina, uhum. anos 70 e tal, e é muito potente isso. Eu falo desse deslocamento, isso é muito legal. Tem um conto dele, como é que é o nome? Eu não me lembro, que é um conto de um de duas irmãs que moram juntas e uma delas tem um filho pequeno. Uhum. E aí, esse filho pequeno cada vez mais está um pouquinho mais esquisito. E quem narra o conto é a tia. E aí, ele começou a falar que a mãe dele. Será que ela não amava mais ele? Ele veio me contar um molequinho assim. E aí, um dia ele fala: Mamãe não mamãe me ama mais. Ele abraçou, chorando. Não, sua mãe te ama. Claro, não sei o quê. Vai indo num crescendo em que o menino está sempre mais estranhando. O amor ou falta de amor da mãe. Até que o filme. O, o conto terminando, tipo assim. Passou um tempo, não sei o que, ele melhorou, abraçava a mamãe e tal, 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 Só que teve um dia que ele ficou olhando pra faca de maneira muito demorada. E aí termina o conto. O conto te prega uma, uma coisa, assim, um estranhamento, uma. E não é uma coisa irreal, sobrenatural. E isso me pega demais, assim, essa uhum. minha narrativa, tá ligado? então eu falo muito dessa narrativa esse estranhamento essa coisa dessas esse deslocamento e, e o Atlanta tem isso eu gosto dessas desses é, eu gosto séries quando e filmes o filme que tem essa ele coisa. não segue. Eu adoro quando o filme faz isso de um jeito bem feito que ele não segue uma linha de raciocínio lógica entendeu que Sim. você já espera ver a quilômetros de distância onde aquilo vai Nossa. já dá a construção daqueles simples momentos esse cara vai fazer não sei o que lá, e aí você acerta, aí é o pior. Quando Nossa. você acerta, não, é o pior. Cara, é... Bel tem medo. Tem uma cena do pênis gigante. O que você achou disso, cara? É, não... Tá o oh, spoiler? Então, não, não, eu mas entendi, isso assim, é o que eu preciso saber. O pênis entender, gigante é de Boys. Você... É impossível você entender. Não, <laughs> não, não, pênis entender gigante. O filme, não. que você achou dessa parte? Ai, cara, eu achei que o filme inteiro é uma grande metáfora para alguma outra coisa. Cara, é tipo manha aquele eu filme. Eu achei que mesmo. o filme inteiro é uma metáfora, é uma. O filme inteiro não é real, no sentido que nada cara, daquilo acontece. Cara, isso é mãe, é vocês viram mãe, né? Mãe, é. Saga bíblica, e sim, lembre é. também, eu fui pesquisar saga bíblica. É? Bill tem medo, que é o diretor? Ele é famoso? Ah, eu me esqueci. O cara do Hereditário. Ah, é o cara, o cara do Hereditário, é isso. É. Isso. E o cara do Hereditário Ariathra. dirigiu aquele... O Ari Aster dirigiu também aquele... Midsommar. Midsommar, que eu acho legal. Midsommar eu acho muito legal. bom. Eu, acho muito, é. pô, eu já acho a premissa maravilhosa. Você tem um filme solar que te assusta. É. Não, Midsommar é bom. Midsommar é o melhor dele, na minha opinião. Midsommar eu tinha que rever muito, de novo. Hum? Hereditário eu, eu gosto muito. Hereditário eu gosto das camadas familiares. Não explicadas e você vai... Cara, eu gosto muito de Hereditário. É, eu, eu gosto quando o filme... Ele te dá abertura para você interpretar ou preencher certas Nossa. lacunas com a sua própria mente, entendeu? Essa relação entre esse em casal está esquisita. É, é, é óbvio que eu gosto também da outra vertente. Eu gosto não. quando tudo é, é mais vezes, mastigado. É só uma ação pura. Eu também gosto. Mas eu adoro quando o filme te dá... Ele não te diz tudo exatamente é. como você o, queria o, saber. O Bel tem medo... Mas só que o Bial é um pouco toda demais, hora, talvez. Toda hora. Mas é... Ele se classifica como um horror. É um filme de horror? É um filme de é um tudo. Filme de angústia, né? é, é um filme de é, Tudo é angustiante. O filme inteiro é angustiante, na minha opinião. Mas, assim, é tudo. Toda hora tem uma coisa muito surpreendente. O tempo inteiro. Tudo é interessante. Você fala, é, caralho. Isso, hora... isso eu achei meio demais. É? Sabia? Fala assim, tipo, Eu já... achei que o filme não tem nenhuma sobriedade para quebrar é. a sucessão de loucura, uma atrás da outra, que uma hora me parece ser. Uma regra que o filme tem que seguir em vez de uma coisa que te surpreende pela, pela loucura da coisa. Ou, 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 ou sem nenhuma coisa louca, a sobriedade da coisa já te surpreenderia, mas não, é uma sucessão. A partir do momento, vira uma sucessão de uma coisa que você já sabe é desde o início. Daqui a, daqui a pouco vai acontecer outra coisa louca. Então, daqui a pouco, sabe, não tem Chegou um momento. A tem um momento que você já então é, isso, um... isso não vai ter um não desfecho Tem um momento você, você respira um segundo do filme e é. fala puta de novo é. <laughs> mais uma filha é. da putice é. aí. É. aí parece que o filme tem um compromisso aí você já identifica uma certa linguagem do filme ele para de se tornar surpreendente ele já se torna meio previsível é. porque ele você sabe já sabe que ele vai é, te surpreender é porque você já sabe que ele vai tentar Final é bom. te surpreender tá é bom eu gosto tudo tudo, tudo para mim eu achei bom no filme na verdade até eu o Pinto gigante isso isso eu achei um é, pouco então, demais tá vocês um estão falando demais. bastante desse filme se perguntaram qual foi é o filme que eu gostei por na, na último é entrou aí no né eu tenho que ver mas é. tirando esse qual foi o último filme que vocês viram que vocês curtiram muito Cara, eu assim? gostei muito do Asteroid City eu gostei de aquele Talk to me Talk to me, eu vi legal. essa semana, cara gostou? gostei, desse gostei, desse gostei desse filme. legal, bom filme, é um filme assim, eu acho que é a mesma é menina que tá numa f... série agora da Netflix é. sobre... assim, as atuações são boas oh. os momentos são bons ele é um filme de terror, ele cumpre é. o que ele quer ser de um jeito eficiente se então, a gente for tá julgar pela métrica do fast food, nove. Se <laughs> julgar pela métrica de todos os restaurantes, é. seis e meio ali, seis. É. O, o, o Henry Isso. Sugar, do Ezenderson, Anderson, que é esse média que ele fez né pro, pra Netflix, Netflix agora, esse é muito bom, cara. É, é muito bom. É a primeira vez que eu vi, eu tava meio com sono. Eu dormi, porque eu, eu tava muito cansado mesmo. Assim. Eu vi ele com calma, assim, porra, é muito, muito bom eu mesmo. Vi aqui. Isso eu eu tá difícil. na Netflix. Não não ele lançou vários que... curts, todos são bons. Eu não vi o último, The Swan. Mas os outros três eu achei. três ou dois, eu não tenho certeza. São muito bons, assim. Becão. Jogos Mortais. É. Jogos Mortais? O novo. Qual é o número? Cara, 10. Viu? Jogos Mortais? 10. vi no cinema. E aí? No cinema. <risos> <risos> o Asteroid City, cara, é um filme que foi me pegando aos poucos. Eu vi eu falei, cara, será que eu gostei disso? E depois passou um tempo, eu falei, cara, esse filme é realmente é muito diferente. É. Você viu? Eu não vi ainda. É muito diferente, cara. Assim, é tipo o Exenderson falando foda-se, basicamente. É. Ele falou foda-se de vez. Sabe assim, no no Front Connection ele fala um pouco, foda-se. Dessa vez ele falou foda-se de vez. A uma, freira 2. É. É, eu não vou é. ver isso. Tu viu? Aí, é aquele cara, né? O resto né? É, o Hessel é era bom, mas ele não é bom. Foi... É, teve depois teve uma eu mesa no Omelette em que ele é um cara que não é bom. ele defende, assim. E ele tá com não duas é outras pessoas que caô. detonam caô, o filme. Calou, calou, acabou. Eu vou esperar aparecer caô. aí e sempre vou, quando vou dar uma eu, olhada. Sempre quando as pessoas no cara, filme eu... começam a falar assim: o demônio. Esse demônio tem uma força. <laughs> e o demônio. Quando sabe, hum. quando os caras começam a se referir já. Esse demônio, ou oh <laughs> é, né? o demônio didático, né? Cara, o filme que eu gostei de terror foi aquele Maligno. Maligno é legal. É bom? Honesto. É, bom. é assim, é cafona, eu mas três... é legal. É, ca... é, é meio é cafona. cafona aí, mas coisa. Até isso me deu um deslocamento. Eu vi em é. 3 minutos. Parece acho que tô menos falei. anos 70. É uma coisa. Às é. vezes você tem que dar uma chance. Eu vi você já viu como, minutos, é falei, que... você viu como é difícil. Que... Você já não... viu como é difícil você entrar uma parada nova. É. Para você comprar Cara, mas isso os personagens é... novos mas só, no sondagens, não negócio. Preciso dizer, isso é uma questão cognitiva. Não é só mais uma questão narrativa A gente tá fudido. Nessa, a gente não tem mais paciência. É, então, você já viu como é difícil entrar é a no negócio de via rede social. Cara, a gente Bom, gente, gente... Vê, eu comecei a assistir assim, eu Se falei, você não tem vou satisfação tirar. Eu não imediata, eu Eu falei, eu não vou tirar. É. Eu vou esperar é, até cara. esse episódio não, acabar. Mano, satisfação imediata. A gente vai ter estudado daqui a uma década. É Se a gente Entendi. não tem satisfação imediata a cada segundo, a gente desvia, abre é. um aplicativo eu no celular. Eu, que falar, eu, vou. Vou, eu não vou, vou tirar. Vou. Vou. Me lem... Acabei ah. de lembrar, repeti. O Mar causa tosse. um dos melhores Sim. filmes que eu, o melhor filme que eu vi esse ano. Achei que era para mim. Mas sei. assim, três Tem séries. Tem alguma plataforma para ver esse filme. Tem, cara. Tu viu aonde? Pirataria. <risos> <risos> oh, oh, mas três séries: Mad Men, Sopranos e The Wire. The Wire. Três primeiras, The Wire temporadas, <laughs> chatas. Três primeiras temporadas chatas. Três primeiras temporadas chatas. Depois, melhor melhor coisa que já fizeram. Três Mega Tubarão 2. Primeira dois. temporada cara, The Wire é chato. Mano. Cara, eu acho. The Wire, eu acho tão perfeito, porque assim, ó. Você gosta da primeira temporada? Eu gosto. Porque cada temporada. Desde... Gostei, gostei. É? Porque cada temporada é centrada numa situação que leva a ver aquela Wire, questão das drogas ali em Baltimore. Uhum. Uma temporada é os traficantes, a outra é a polícia, a outra é a escola, Sim. a outra é os jornalistas. E a outra é os políticos. Isso. Não, eu tô falando, demora Sei pra você entender isso. Cara. O The Wire foi, uma, foi um caso. Essas séries todas que eu tô falando, assim, essas três, né? Eu, é come... eu acho que uma série só te pega assim, é. que nem Sopranos, uh -huh. se tu compra o personagem. Uh -huh. Sopranos, você conhece lá o Gandolf... Gandolfini, né? É. O cara lá chega, psicóloga, ah, lento, tô com problema, ah, devagar. Geração de TikTok vem enlouquecer, mesmo total, aquilo. total. Baltimore, The Wire, mesma coisa. Okay. Esse moleque não, ali, não, tem, tem os 40, 48 personagens. Não, que... e uma coisa é. que não faz mais sentido hoje, assim, hum. tipo, tá o que que é esse pager que eles estão mexendo? É. A molecada vai. Tal, não Aham. entendi essa série. porque que eles vão no orelhão ligar para não sei quem. É. Tem muita coisa ali que hoje, obviamente, mas essas... pode parecer esquisita pra uma molecada. Essas... Mas o personagem te pegando... Uh -huh. Não, mas essas três séries que eu falei, Mad Men, The Wire e Sopranos, pra mim são as três melhores junto com Twin Peaks. É foda. Mas se você assim... tá botando uma categoria... Séries série. dramáticas. Não, melhores é. séries. Não, série. melhores entre Kirby, entusiasmo. Melhor. Bem melhor. Melhores entre Seinfeld, Melhor. melhores entre a categoria sitcom. Melhor. Eu que, ab... não, que é incomparável em <laughs> <com risos> ritmo <risos> e condução. Falando, uma falando, uma série de um homem, falando de um homem que é apaixonado por comédia, é melhor que essas todas. Mas assim, <laughs> hum, as cê, eu comecei nesse ritmo. Vendo um episódio por semana. Eu te falo de uma série aqui. E acabei vendo quatro, cinco episódios por não, dia. Não, só que. Mas isso, bicho, isso. É minha opinião. Você pode ter a sua, não, cara. cara. Você nem sabe o que eu ia falar. Hã? É? Você nem sabe o que eu ia falar. Eu falei não, assim. Em mas cada isso... categoria não, é uma coisa. Não, mas isso é porque às vezes uma série é. te pega de algum jeito. E você dá aquele. Sim, é Você vai dar aquele 3-1, 3-2, é. 3-4 numa série. Mas isso pode acontecer com qualquer série. Nossa, mas Comigo, não, é a série tem alguma coisa. Ah, eu vou falar uma coisa um aqui, mano. Que ela pegue a sua atenção ah. por um gancho. Tá, eu vou falar aqui uma não. coisa aqui. Um gancho dramático, não, um isso, gancho. É, pode falar, claro, pô. É que eu acho que. Por mais que a gente diga que não. Ah, não sei se eu e quando a série é dramática é essa série e quando a três, série dramática é. pega muita gente é. por mesmo gancho quer dizer que a série é muito identificável para muitas pessoas naquele sentido entendeu é. quando uma série dramática ou uma série de sitcom ela pega muito pela identificação isso quer dizer que você fala pô isso é igual fulano, é igual eu e você, é igual ah, fulano, é igual cicrano. Isso quer dizer que a série ela entende muito da humanidade em que ela não, tá lidando cara. e ela sabe se relacionar com muita gente que está assistindo. Porque, obviamente, não é só você que falou. É isso, né? É muita gente que está gostando da série, ah. tem o mesmo raciocínio em torno da série. Então isso, para mim, é uma habilidade... De quem tá por trás dessa série? Não de saber. Não faço a mínima ideia do que você tá falando. Ah, então você não. É... É, parte você dos não entendeu. É tipo é, assim, é claro. Não não, aquele cara... núcleo, tipo assim, você... isso é muito relacionável. Isso me pegou porque. Tá, mas essa e cara... quando você é fascinado por uma humana, série que não tem nenhuma relação é, com você? Também, isso existe. The wire, não tem nenhum personagem específico. é, também, também não. Sim, mas isso é. é, é diffe... Aí é pela. Mad Men, bando é. de filha da puta. É. <laughs> é. Soprano, é. um bando de bafilhões é. malucos, cara. É. é. <laughs> tá errado cara não sei não sei não, não sei. mas tô brincando mas vai lá não, eu ia falar sobre um é. pouco dessa hum. dessa tendência meio inquestionável que a gente tem de top séries do mundo uh -huh. as séries dramáticas estão no topo ah, série só. a gente não cara quais séries de comédia você Porra. acha que tem profundidade suficiente para estar tá no top 3 South Park South Park? South Park é melhor. Uma série de piada do é caralho, South, não South sei o que, Park, mas... South Park teve uma que longevidade que dá pra você se encaixar ela em diferentes momentos de tempo. O próprio Alme, tempo. que eu ah, acho do é caralho, demais, é demais, demais, tá ligado? Cypher, que eu adoro, com um monte de episódios... Se... É porque episódios a, série, do... a série de humor, ela, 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 às vezes, ela não tem... Ela não... ela não dá aquele outro lado da profundidade humana, que é a que é a não cômica da coisa, entendeu? Não, mas tem um monte. Vice Principals, que eu falei aqui, tá ligado? Vice Principals é muito boa, é muito bom, cara. É assim, muito bom, Mas assim, já uma série dramática, ela já tem uma hora de duração, em média. O que é mais do que uma série de, de humor, que geralmente é meia hora, Sim. né? Uhum. Então, só, só um aprofundamento de personagem e a não, o não compro, pro, comprometimento em ter que ter uma risada em... E olha que louco. Todos os momentos, vamos dizer. Tem livro, tem um livro lá em casa, inclusive, né? As séries de, da era de ouro da TV: Sopranos, The Wire, Mad Men, Breaking Bad. Tem um top 3. Breaking Bad 4. Não é tão bom quanto é. Essa. Breaking Bad eu não. não <laughs> é, ela é. Comédia Qual-Sol tô... é muito melhor que Breaking muito Bad. Melhor, eu é também acho, bem também melhor, acho. Melhor, acho. Cara. É. Mas tem um top 3, 5 uhum. séries de TV de comédia porque essas séries que eu falei são meio indiscutíveis. Todo mundo, fala, ah, é verdade, é, é. verdade. É. Mas não tem isso na, na comédia. É comédia? Vem um maluco é. e me fala, ah, é Friends. Eu mando, vai tomar no teu cu, é. Friends. Eu acho que é Curb Seinfeld, The Office, Britânico, primeiro. Mas isso é necessidade de você. Sabe, você sabe. Sabe. Mas essa é a necessidade, é a necessidade é. de você tem que botar essas séries não é, pra gente em estudar. Nas melhores. Mas não é, entendeu? tem que estudar o movimento. É. O, o Friends, Friends é legal, <laughs> se, se eu não botar ela em é, patamares legal. que eu estiver me comparando ela com milhares não, de concordo, outras séries. Friends é legal pra quem gosta de lixo. <laughs> Friends é um lixo, cara. Eu, eu não sei, eu não acho ela a melhor de todos, mas eu acho várias coisas divertidas no Friends. Assim. Frazier. Gosto também. Não o cara muito. Foi lá King no of French. Adoro. Moisen <laughs> Clark. Bem gosto. Moisen <laughs> Clark. <laughs> é. Vai assim, ser a Mas, cê cê mas óbvio cê. que eu não vou botar eu ela vou... num patamar comparando ela com soprano. É, são então, outros então. níveis. Não, não mas não é nem isso. Eu realmente separei, tá ligado? Tipo, séries que vou entram vou... nesse bo... livro, é, assim. É, assim, são, e... são coisas que eu identifico como. Sabe, é igual ter bandas que você é. ver, sente que dividir. Led Zeppelin é um nível, mas você gosta <laughs> da mesma coisa. Ao mesmo tempo, você gosta de Led Zeppelin, você gosta de, sei lá, Maroon 5. Mas você <laughs> sabe que as duas não tem comparação lógica entre não, as 5 duas. Não tem, meu. Não, sim, mas sim, entendeu o que eu quis dizer. <laughs> mas as duas são boas Bom, em, em algum nível. Vamos ver vamos o que dizer. aparece aqui, ó. Game of Thrones. Plantão Médico, acabei ah, de ver ele, em é. terceiro lugar Plantão Médico. <laughs> que que tá de longe <laughs> ser uma série das melhores. Ó, Vamos ver o que, que aparece na internet quando você coloca isso. Game of... Antes de, antes de soprano, vem Plantão Médico. <risos> <risos> Ó, lugar, Game of então. Thrones. <laughs> Grey's Anatomy em Game quinto o... lugar. Game of Thrones, <laughs> eu acho uma grande série até as últimas é, temporadas é, que eu li. É, sim. Breaking Bad, superestimado, desculpa. Momento é um médico IA, eu não vi, cara. Nossa, cara. Stranger Things eu vi a primeira temporada. Cara, que lista é essa, cara? O Google deu isso. Não, vai. House. <laughs> Danton Abbey. Ah, mano, isso tá errado, cara. Aí vem Sopranos. Isso tá louco, tá The errado, Wire, aí. The Wire. Sons of Anarchy. É Super SBT. <Supernatural. risos> mano, Caralho. você pegou a lista do Google por, sei lá, ah, por Chernobyl é bom. Chernobyl é bom, Chernobyl é muito bom. Vamos ver o que, que eu acho bom aqui. Twin Peaks, né? Perfeito. Você gostou de Twin Peaks? Gostei. gostei. A última temporada? Hum. Não gostou? Mais ou menos. Tem um meio que fica meio sem graça, mas eu entendi depois. Isso. Ele falou, eu acho que aí ele falou, foda, se foda, se foda, se foda. -se, foda -se. <laughs> Ninguém, eu não vou dar nada que vocês querem, <laughs> sabe assim? Sim. Peak Blinders, eu não vi isso. Peak nunca Blinders. vou ver. Vikings, eu não vi, nunca vou ver. Prison Break, eu não vi, nunca vou ver. Cara, tá muito errado isso aí. Isso é séries mais populares é, de todos os tempos aí. Isso é séries mais populares de todos os tempos. Ó, tá aí, cara. Vamos ver se tem uma lista mesmo, vai. Aí vem aquelas listas da... da Rolling Stone. Lista do MDB, sabe? Boa, vamos lá. Best TV Series of All Time. <laughs> vamos ver aqui uma lista. Aqui, ó. Hollywood Reporter. Hollywood Reporter. Vamos ver quais são as melhores de todos os tempos. Em 50, Sex in the city. Não, vamos ver de um tá. para... Vamos ver do um, vai. 50 ah, a gente bom. vai ver. Vamos aí. Se a internet colaborar aqui, a gente vê. <laughs> vamos lá. Vamos ver as cinco melhores do Hollywood Reporter. Tá lento lenta essa internet. Qual que são as cinco melhores para você? Para mim, The Wire... Hum, Atlanta, Atlanta é Madman, Insecure, Insecure eu só não conheço, que que é HBO, é? Isha Ray. Bom, muito bom, gosto sobre muito. Sobre o que, que é? Sobre ser uma pessoa negra em Los Angeles, cara. São, é sobre amizade, sobre você é uma pessoa negra, eu acho, cara. Acho que é basicamente sobre isso, assim, com uma franqueza, com uma verdade muito bonita, assim, sabe? Insecure Teve quatro temporadas. Uhum. E agora ela lançou uma série nova e ela, ela atuava nessa série. Essa série Inshakil, ela, ela, ela conseguiu emplacar na HBO depois de fazer uma série independente na, no YouTube, chamada The Unquared Girl. E aí ela emplacou essa série, o sucesso, etc., e aí ela agora produz uma que é Rap Sheet, que agora vai começar a segunda temporada, que são do, sobre duas amigas em Miami, com uma é dançarina daquelas boates e outra é uma funcionária de um hotel, que foram colegas de, de ensino fundamental, ensino fundamental, que forma uma dupla de rap assim. A também, é. tem a primeira Caramba. temporada de HBO, Rap Sheet, muito legal. Bom, vamos lá pro Hollywood Repórter, vai. Mas aquela, como assim? Como Aquelas é que é? As melhores séries do mundo. Ah. Mad Men em primeiro lugar. Eu diria que é o Sopranos. Vamos ver o segundo lugar. Não, qual é? Qual o, é o segundo seu... lugar? Só o um segundo. King Sopranos. of Queens. Sopranos. King of, King of Queens. Terceiro lugar, Succession. Eu não vi Succession, é bom Eu não assim. vi também. Cara, assim. é super estimada pra caramba. É? É, sobre é uma família de escrotos. É uma família, ricos. mas é uma família da família ah. da Fox lá. E é sobre sucessão. Um velho que é o dono do negócio todo. Passa e, e decide se quer é deixar um dos três sim. filhos no lugar dele. E eles ficam se comendo vivos. E são sobre pessoas hiper ricas sendo fazendo piadinha excessiva Nossa realidade. irmão do Macaulay Culkin <laughs> é isso aí cara E ia é, cara eu fico muito indignado quando hum. a internet fica empolvorosa assim é a melhor coisa de todos os tempos não sei o quê. o pessoal não viu coisa o suficiente não viu um soprano não viu um delgueiro. É, às vezes dá raiva da né raiva. Você, a pessoa fala que é a melhor coisa é uma molecada, então você a primeira série que você viu é... saindo da cadeia Porra, depois de muito é, tempo é tudo bem né Pra achar que são é melhores a quarta do mundo. série é Third Rock Third, Third Rock, Rock from the cara. Sun, pô, essa série é muito legal. Third Rock from the Sun, Third Rock, parecido com é, Third Rock ah, China da, da China Fey. porque tem uma série O cara não tem lugar nenhum, sim, é com <laughs> o a cabecinha ali lá, ali, lá. Né? é o carinha lá que virou o Robin. E no... e a John ah, Littgo, Littgo, quinta, não é? John Lithgow ou... e o moleque lá que virou o Robin lá. No... O nome dele. E a é. quinta série depois de Third Rock é the Wire. The Wire. Depois tem essa Reservation Dogs, nunca ouvi falar. Reservation Dogs é muito legal, tem na Star Plus. É só uma molecada indígena, assim, num, nos territórios que eles vivem lá e tal. É boa? Mas, é boa, mas. Depois. Tá better, sexto lugar? better Call Saul em sétima. Nossa. Acima de Breaking Bad, eu devo dizer. Depois, girls. <risos> girls. <risos> Depois Freaks and Geeks. Em décimo lugar, a ver. série que revelou James Franco. Ah, você tem esses <risos> nomes? Em <laughs> décimo lugar, Bo Jack Horseman. Essa eu colocaria cara, no top 10. Você saudade, tem esses tem nomes, tipo série, Gossip cara. Girls, eu já não assisto. E depois a é Daily Show. Como assim, Daily Show? Nossa. Daily Show é um. É um... The Americans. Porra, vai tomando cu, ah, um olho de repórter. Você tem esses nomes, tipo, Gossip Girls, eu já não assisto. Gossip Girl tá é na lista ali? Não, é. Girls. Ah, o Girls, é. A Lena Dunham. É um monte de. São quatro meninas ricas Fleabag, em Nova York. Que... Eu não vou assistir isso. Eu não. Eu entendo todo mundo casado, namorado. Quando tem uma casado mulher de protagonista, você não, não quer não, ver, né? É, né? Que casado? Para, para, o que é para. casado, Dito? Quem é casado assistir esse Não, gados, mano. Eu não. entendo, vai. Mas... Pô, Um homem solteiro falar pra outro, cara, tem que assistir Fleabag. Eu acho que tem alguma coisa ah, errada. Tá, mas aí é um ladrãozinho de Fleabag, masculinidade. Véio. Ele gostou. Não, para, vai. Não, não, não é dá. isso, cara. Não, não, não dá. Não é, é, cara. Qual eu... é o outro? Gossip Girl, tem não, outro eu... também. Gossip Girl não dá, tá ligado? Glee. Li. São coisas assim. Não, é, Desculpa, que... cara, mas tá. não dá. né? É. É. Tipo assim. Hands made tales, fleabag, é, é até... Hands made e fleabag estão num nível acima é? do Gospel Girls. Tá bom. Pra é. caralho. Gossip Girls é, sei lá, mulher, menina de faculdade fazendo fofoca. É, então, isso aí, peraí. Fleabag mim é já melhor. é uma coisa, porra, mais investigativa. mas é solteira em Londres irmã, não sei o que relação com a família ruim, é um outro não, nível. Assim. Não uma ótica drama dra dramalhão em tudo. Não, é drama não, não é dramalhão. Não é dramalhão. É meio excêntrica. Não. E aí é tipo a visão dela meio excêntrica <laughs> sobre a vida. Eu né? é um as ações é, é? de, sexo de the city. eu lembro. Não eu, jamais. Eu, eu já Nossa fui isso. nessa casa, e vi você vendo isso. E... Você sabe exatamente. E... É Agora. <laughs> Eu e, assistiria... e agora eles voltaram, elas voltaram com tudo. Eu assisti, então elas falaram assim, temos é. que ser inclusivas. Não dá. Colocaram uma pessoa não dá mim, grande, não dá. colocaram uma pessoa negra. Agora elas são super cool. Não, dá pra não pra são mim. mais três mulheres brancas em Nova York ricas. Isso é impossível pra mim de assistir Gossip Girl. Por... Deixa eu ver o que, que tem aqui que é. Não, isso não dá. Gossip Girl não dá aquele. É, como é que é o nome também? Aquele gli. Não. da né? é da dança, Desculpa. né? Do... Larry, Larry, é Sanders. Engançou, né? <laughs> Larry Sanders. Quem cara, vocês já viram I think do should live? Não. É da não Netflix vi, de, com o de, Tim Robinson. Que é de, de sketch, né? De sketch. É muito é? legal. Ah, então, Aquele esse, Tim esse Robinson é. é um maluco, cara. cara VIP, você gosta? Qual? Tem um outro tipo. VIP. De... VIP é da Elaine, ah. né? É. Mas nunca vi. Eu gosto da série pra caralho. Tem alguma série de mulher que você gosta? <risos> <risos> tipo aquele <laughs> Denúncia em Nenhuma, <laughs> cara. Vampire Diaries, jamais assistiria um troço desse. Tipo não, assim, eu não isso daí... assistiria isso. Tipo, é... Tem Supo outros os também. Os anos 90, isso aí, cara. Tem Vampire outros também. É... Não tem uma outra também? Que de é vampiro? É. Deve ter Buffy, um. Que é mais adulto, Buffy, não? Buffy. não. Mais adulto que True esse. True Blood. Que é aquele... True Blood, obrigado. <laughs> jamais, jamais. E essa, mano. Jamais, essa jamais. Tem qualidade. Não tem como, cara. Essas aí não tem como serem assistidas por um homem, cara. Me desculpa. Outra série. Ah, porque... para. Cara, Alguém viu? viu The Idol? Aquele lixo. Eu ah, gostei nela. Que? Eu gostei. <laughs> Eu não gostei do último episódio só. Mas até ali tava muito é, legal. Mano, o é, que, que é aquilo, cara? Por que você não gostou tanto? É mano, não... é tudo ruim, tudo que que ruim. Gostou? Tudo, tudo. É. O personagem do The Weeknd. Maneiro. Personagem da filha de Johnny Doe. Tudo forçado, né? Não é a premissa básica. Cara, não, a premissa básica. premissa básica Mudou no meio da série. Tipo assim. Não, o último episódio. cara tem um culto. O último episódio. O cara. O que ele tem? O último episódio foi meio estranho. Porque parece que eles apressaram muita coisa. Apressaram. Suprimiram um episódio, ia ter mais um episódio. Cortaram. E cancelaram a continuação. Cara. Eu tava gostando, Eu falei, eu falei pô, é um negócio de música legal, não, maneiro, não, tal, não sei o que lá. E daí, eu acho que a galera formou a opinião dessa série antes dela sair. Não. Porque a galera falou: ah, não, foi cancelado em Kant, a galera Não, não aconteceu isso. um monte de é. fato que vazou antes. É. A Rolling Stone fez uma série de matérias então. sobre... Sobre um ambiente tóxico. E todo mundo e tá falando mal pra falar mal do The Weeknd já. Mas eu, falei, eu olhei e falei, ah, cara, porra, vamos ser sincero, ele tá atuando melhor que um monte de gente. <laughs> um monte de gente que tá nessa Mano, série de não entende como é que ele é tão fascinante. É. Como é que aquela mina lá que é uma. Estrela em ascensão, fica fascinada As coisas não são verossímeis, cara. Então, no último ele episódio. Culto, quem são aquelas duas pessoas lá que ele coordena e que pagam um puta pau pra ele? No último. E ele episódio... boate, O que, que ele é, cara? Então, no último episódio, isso fica muito estranho mesmo. Porque eles falam, cara, <laughs> assim, tem um mistério que eles não resolvem direito. É. Mas acho que é porque eles foram cancelados. Senão ia ser uma série boa. Não, é, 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 é verdade. Assim acho que acabou é. no sexto e é. era para ter sete episódios. É. Já Isso já foi uma coisa. Uhum. Depois foram as notícias. Era para ter uma outra gostei. temporada, não vai ter. Tamo contente de ser a TVO, tá muito bom, só com uma. É. Eu gostei, assim, <laughs> tipo assim, porque eu, ficar, eu fui ver, assim, já querendo não gostar. Sim. Porque todo mundo tá falando mal, desde antes do bagulho sair. E daí eu vi, eu falei, caralho, irmão, isso aqui tá falando de música, é legal, é de tipo, uma parada adulta, sei lá. Eu falei, galera, há pouco tempo atrás vocês estavam gostando de Stranger Things. Vocês estão falando mal disso. Ah, mas, cara... Tá, tá, tá ligado? Falando. Não, Stranger Things, É outra coisa. Mim, é imagina que é que isso, as pessoas que gostam desse seriado. É. Tô brincando, não sei. <risos> <que> <risos> não, não tô nem aí pra Stranger <laughs> Things. Eu não sei. É, eu não é. aí. Mas, é. caramba, eu acho assim, tipo, é, é tão... É... Às vezes eu admiro algumas séries por, porque conseguem criar um A gente que é um, um pouco produto. mais velho, a gente, pô, não tem é, mas não pessoa é, cara. da nossa consegue. idade. Só se for uma pessoa, assim, de 10 anos, <laughs> apresentada seriados através de Stranger Things. Mas, tipo assim, cara? Favor, mas né, tu cara? vê é. te... muitas séries ser são uma, são uma fórmula e tu consegue... Pô, legal, os caras foram espertos. Pô, vamos pegar uma coisa dos anos 80, vamos pegar uma coisa que refere aos terror dos anos 90, vamos pegar e aí se junta quatro elementos tem uma série ok, que uma molecada ah. que tá começando a ver a série agora. Elementos Pô, que. Legal, oh. Mundo invertido. Elementos. Não sei o que, sabe? Tem uma fórmula ali, cara. Elementos Sim, que eles eu roubaram. Não, eu né? acho que é mal de feito, um... mas. Elementos que eles roubaram de um argumento, inclusive, né? Que isso foi. A Netflix abafou isso, mas procura aí. eu não Denun... sei, galera. É Denúncia, é. história, qual é a Denúncia galera. Eles copiaram de outro pessoa? Copia... Eles Tipo assim, ó, o Stranger Things basicamente é uma cópia de várias coisas dos anos 80, mas nem Sim. isso eles fizeram. Eles copiaram de um argumento de uma galera que levou pra hmm. a produtora deles. Ah. não isso é pra mim irmãos, não me surpreende irmãos, nada. como é que é dos caras que são os jetons? irmãos, Coal, hein, irmãos <laughs> é. é isso não me surpreende Iiii, nada mas eu só, eu, assim, eu não... aqui você vê o mercado é. pra mim é tipo um fenômeno daqueles inexplicáveis assim, de, ah, tipo, é, cara. é tipo 50 cara, tons não é, aqui, é tipo assim, não é uma série típica da Netflix não é uma série típica da Netflix é uma, é uma série. série então, o preço para mim inexplicável forma, porque é inexplicável. Desde House of Cards, tá ligado? A Netflix é que Cards mais tá usando. Bem. Pra caramba, Eu adorava. Cara. É? Adorava. É, mas depois que injustamente tiraram. <laughs> o cara... É, o cara. <laughs> aí botaram a mulher lá dele, lá no lugar. <laughs> e aí o cara o sumiu, aí ferrou com tudo. O que aconteceu, né? E e o cara ele foi sentado. Foi sentado. paradas. Foi né? mesmo? É, todas. é, mas não adianta, né? Não. Mas não cancelado, sempre cancelado. É, não adianta. Os cara amigos cara, de Hollywood não te ligam mais, não, é. yeah. Seu vagabundo. É. Ué, tudo é tipo. Cara, tô passando fome, quero fazer um filme. Não, cara. Não pode, mano. Seu nome? Pode, tipo, em prime... é. Não pode se ganhar um Oscar. Não vou nem. Uh, não quero saber médios, de você. Mas... Kevin, se você <laughs> quiser vir no Benhor, <laughs> está <essa> convidado. <laughs> Onde anda Kevin Space? É, ridículo, cara, ótimo. Novo atua. derivado do Ben-Hur. É. Ele era, ele era ótimo ator. <laughs> né? Ele é muito bom, muito bom. Eu gostava dos. Filmes Seven, porra, quem não gosta de Seven? Eu adoro é que não gosta Nossa. desse filme. É. Oh, agora bem, a gente velho. é obrigado a ver Stranger Things. É, <laughs> LA Confidential. Era é legal aquele filme. É. Vários porra, outros filmes. Porra, cara, eu vi esse ver o cinema, cara. É, lembra desse Lembra filme? aquele filme que ele é um produtor arrombado e daí o cara quer tipo uma chance em Hollywood? Puta, como é não, o nome desse um filme? Mais dados pra, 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 Swimming with the Sharks? Putz, hum, esse filme é esse bom. Eu tô lembrado muito, muito bom esse filme. Eu acredito também que deve ser bom. Tipo, Beleza Americana, que agora é um filme Grande escroto filme. hoje em dia, né? Toda não terra. pode ser falado. Esse filme não! É... <laughs> nossa, esse filme é filme é. de pedófilo, talvez. <laughs> é. Esse, é, é. Isso não pode ser falado. Os tempos mudaram, é. Charlie. E ainda mais é nossa. irônico que o Kevin Spacey está nesse filme, e aí esse filme é duplamente reprovável. Mesmo se ele não tivesse, já seria reprovado. <laughs> hoje <em dia>. yeah. <laughs> tipo, o Filmes que não também. resistiram ao o tempo. Profissional, o Profissional. O Profissional? Para, né? Mas, profissional Mas o, é profissional bom, o Profissional não é bom, cara. Mas o Profissional não é bom? Não, teve um remake. Não é bom esse filme? Teve um remake. <laughs> uh, eu me lembro que era bom, cara. Eu Talvez nos anos 40, quando você cresceu, Pá, fosse. Você cresceu na mesma época, viu esse filme dois anos, Cinco três, anos depois Cinco anos de diferença é vai? diferente. O Profissional. Luc Besson. Sim o Jean-Luc, Jean-Luc. Mas é quem é o Jean... é um ator principal? Ali? É aquele cara Jean, francês. Jean, não é Jean? Não. Quem? É Jean, sim. Põe aí, Tony, é insabêvolo pra lembrar. Quem é o um ator aquele? É Jean. Não, o Jean-Luc Besson é o diretor. Não, mas o nome do cara também é Jean. É. Não, é, Jean. é. Ah, seja francês Renaud. lá. Jean Reno. Jean Reno. Sim. Jean Reno na teleporte, mano. Na mano. É Porra, esse filme não é maneiro? Não, Esse filme é praticamente que... o protetor com Deser Washington, né, cara? É, todos esses filmes são a mesma coisa, né? <laughs> o protetor, John Wick. Todos esses filmes são iguais. Mas são são maneiros na, na época deles, né? Num retrato é. da época. Já que eles <laughs> algumas pessoas. Hum. Não para mim. Aquele do Lenny é igual. Todos são iguais. Sim. Busca, não sei o que lá, Implacável, Le que é do Luc o, Besson também. O novo tem, Leonis é o Jason né? É, o Jason <laughs> Statham. Todos esses caras. To toda época tem um cara desse fazendo um filme desse. Mataram o meu cachorro, minha família, é. minha irmã, minha vizinha. Sim, agora vou me vingar. o cara faz justiça. Toda geração <laughs> tem um filme desse, cada vez menos até intervalo. A questão é, esse filme foi maneiro? No que ele se propõe a fazer na <laughs> época que ele se propôs a fazer aquilo. Não. Essa é a Boa. Boa. Vamos lá para mais superchat? Vamos. Chat? vamos. Ó, chegaram dois aqui, eu acho que são os últimos da noite. Boa, o vamos. Cinco vamos Eusébio tirar. mandou 10 reais e pergunta: Ale, o que você pensa sobre o Shrek 2? <risos> <risos> Vai ser a resposta mais rápida da história do Ben-Hur. Eu não me lembro de ter visto Shrek 2. Ninguém lembra desse filme. Shrek se alguém lembrar é da trama Só desse obrigado filme. Obrigado pelos 10 reais, reais, hein, cara? 100 reais? 10? Ah, puta grana, cara. Manda 100. <laughs> Shrek 2 é um bom filme. O Shrek 3. Shrek 3 não é tão Teve bom. Teve o 3? 3 é bom. Tem até o 4. Tem o Michael. Não não, como canal é o meu? O John Cleese tá no 3. Tá, no eu filme. tenho uma coisa pra falar. O Ed Murphy é sempre um ótimo dublador. Boa. Menos fazendo uma, mesmo fazendo uma coisa hiper reprovável hoje em dia, que é um burro fuder um dragão. É, <laughs> é, é porque assim. todos sabem. Sexo interespécies, é, não concordamos com isso. Né? Todos sabem que os dragões estão extintos, né, pessoal? <laughs> ai, ai, ai. Ó, vamos pro próximo aqui, ah, o ó. Dragão. O Jonatas ah, o... Velasco mandou cincão e fala assim, ó, o vinho realmente está fazendo efeito no nosso amigão. <laughs> Dragon Malê uma vez por semestre. Boa. <laughs> Eu tô é, com sempre ótimos vinhos. É, verdade. É. Ó, o v e... Dungeons e Dragons tem um dragão gordo nesse filme. Dungeons and Dragons é um ótimo filme, hein? É? Tu ia gostar desse é filme. É divertido, né? É, é no muito... nível fast food. Não, no que ele se propõe a ser, <laughs> ele, não ele, a se propõe. É. ele não engana tipo, ninguém. Cara, é. não, ele não engana ninguém. Ele entrega é. o que ele prometeu. A frase no que ele se propõe a frase que é. mais te livra de é, é. Mas, assim, eu não vou para ver um tira da pesada esperando ver lista de schindler. Se eu tiver esse patamar de excelência. Esse filme nunca vai me agradar. Mas se eu quiser ver um filme do Ed Murphy que é engraçado, é uma comédia policial, é. então ele entrega Sim. o que eu quis ver, certo? Entendi. Se eu vou ver Mônica, eu espero ver o quê? uma coisa baseada, né? Não, uma coisa que eu cresci gostando. Não uma coisa artística, fedorenta, horrorosa, como que foi apresentado pra gente. Hum, Nos é a cinemas, Mônica? não é mesmo? O filme da Mônica. É, como gostou Ah, de Mônica. a Mônica, turma da Mônica? Isso. Ah, sim. Mas qual deles? O Laços ou Tanto faz, são os dois Tanto horrorosos, faz. né? Tá bom. <risos> Crítica <risos> é, contundente aí, é, amor, é, é, esses é, outros produções. Tipo assim, né? Nada é mó, do que legal, a gente cara. cresceu lendo, né? Transportado em formato de filme. Eu imagino assim. E Santoro como louco? e é, mais uma coisa. É Ridícula dentro <laughs> de um produto que já Todo é totalmente mundo ridículo. sabe que o nosso amigo Wesson deveria ser o louco no filme da Turma da Mãe. Hum. Seria perfeito mesmo. Ó. Né? Mas, o Jonatas, ele pergunta: O que acham que, que Hora do Rush 4 vai ser bom? <risos> <risos> eu não vejo sequência de nada. Pra, minha, pra mim, se é alguma franquia, eu já não vejo. <laughs> Eu, ah. que seja. eu duvido que esse filme saia. Mano. Eu duvido que saia esse filme. Eu não né? sabia nem anunciar. Com o Jack Chan e o é. Cristã. Que o Jack Chan tá com quantos anos? 70? 200 yeah. já. Cara. <laughs> e assim, sempre quando saem esses filmes, e aí vai ter os filhos dele. Putz, é tipo Caça-Fantasmas, tá ligado? É, então. É. Nova geração. O filme é sobre aquelas crianças malditas Mas naquele uau. esquema Stranger Things. Por isso que eu odeio Stranger, ah. Stranger Things. Em outros níveis. Porque ele inventou isso. É. De serem é. essas crianças imundas. É. Substituindo imundas. Substituindo adultos originais. É, é Quando eu vi essas ah. crianças do Stranger Things em talk show com os terninhos, assim, essas crianças de 15 é, anos. É, nossa, internos, parada assim. Eu falo, o meu sonho hoje. é dessas crianças empaladas. É. Porque eu não aguento mais isso, cara. É meio revoltante. Eu quero ver eles fazendo uns é, filmes é, é. já como adultos, tá ligado? Não, é. eu não, não, ver não quero volta. ver vocês mais. Eu não vou ver. Se vocês fizeram qualquer coisa com Stranger Things, eu não vejo mais. É, tipo, você vai ver. De Volta para o Futuro. Aí. É, é o filho Nossa, do Michael Jackson. Quem quer ver isso, aí, cara? cara? Indiana Jones Não, e é Vai o ter? Vocês Indiana. que vai ter remake do The Office? Ah, ah é, cara, mano. Eu vi que vai o... ter. Vai ter, mesmo? vai ter remake do The Office. Da série mesmo? Da série. Ah, mas galera, é Caramba. isso. Não é pra gente mais, né? É tipo assim, é pra próxima geração que eles estão tentando conquistar, né? Nossa. Não é mais pra Você gente. vai ter um remake do Ben Hur um dia? Galera <laughs> é. mais jovem fazendo. Vocês vão ser os donos da marca. É. E vão licenciar pra jovens. É. Fazer é. novos podcasts no é. é, futuro. Vai um Alê jovem falar com a gente. <laughs> Ele traz vinhas. Vai vir é. é. os filhos de vocês. É. É. Não vai ser nada Meu pra... filho. Né? <laughs> Porra, Ale. <laughs> Um prazer ter Foi você. Oh, graus, obrigado. Mano. Valeu, meu amor. Venha sempre, parabéns. <laughs> ó. Leiam o livro do Ale aqui, ó. Onde que as pessoas têm? Desde as pequenas coisas. Fora as livrarias, onde que as pessoas têm? Entram lugar lá no @alegarcia no Instagram ou em dublinense.com.br pra conseguir comprar agora com desconto, inclusive. Caralho, olha o Tony, tá muito metido com essa câmera. mexe México. deu um mexe zoom, aí. cara. É, ficou ah. ótimo ah. isso, hein? Vem pra mim agora. Coisa olha, Tony. linda. A Dublinense vai adorar, uh, cara. Caralho. Que é isso, cara? Agora vai pra ele. Isso aí é Luke de Besson. Nossa, cara. É o Scorsese da. Sword desde das pequenas coisas. Lee Garcia. Esse, é, esse é, é meu ou do Yuri? Esse não é de ninguém, cara. É o único exemplar que eu tenho. Eu não vou deixar vocês. Desculpe! Show. Desculpe, cara. A editora não me mandou todos os livros. Esse é o meu. Demais, demais, demais. É... Perdão. É... É isso, cara, divulgar mais alguma coisa aí, alguma coisa em breve, alguma coisa tá cara, Deixa eu ver. Eu vou estar tá dia 28 ou 29 na Bienal do Livro de Jaraguá do Sul, que é em Santa Catarina, palestrando lá num teatro, pequeno teatro Scar Eu vou estar tá na Feira do Livro em novembro também. E acho que por isso, por enquanto é isso, cara. No mais, acessem alegarcia.com. Com muitas novidades. Boa. Valeu, valeu. Amanhã. Obrigado demais. Obrigado pelo vinho, parceiro. É, que também é isso? três um garrafas de, de vinho. Eu Um prazer como. essa noite Não aí de ficar. Te Amanhã... <laughs> Não, pega Amanhã teremos Batatal com o nosso amigão dentro de Ribeiro. Você topou é. fazer esse Batatal? Eu só tenho uma escolha, cara? Eu não agora tenho escolha nenhuma. É o que, é, é. que, que é o Batatal é, é um, privado, um programa, não é, é, que, é que eu tenho é. escolha, eu adoro participar é também. Benhur. É do Benhur, do Mídia, é Benhur Verso. É. A gente agora vai estar tá, contratando, eu não posso falar, mas tem dois nomes super famosos que estão vindo trabalhar é. aqui com a gente em breve, hein, galera. É. A gente está expandindo Uiva essa Sonsa? fase 3. Não é essa. Tá? E daí, na quarta-feira, quem que vem aqui, Tonex? Eu esqueci agora, cara. Eu tô eu não sei quem é, mas eu vejo aqui em dois segundos. Né? Deixa eu pensar. Deixa eu pensar. Não, não vou lembrar de cabeça. Espera que eu vou ver. Carne Moída. Carne Moída, Isso aí, né? aqui, O Homem das Animações. E quinta-feira teremos um Pix Show especial. E gameplay, vários Gameplay dias aí. todos os dias lá no nosso Não, canal. Segunda e quinta. E é isso, faz o pré-save lá da Brandon Bentola vai fazer show onde, Bentola? Amanhã eu vou falar, amanhã é Porto Alegre. Amanhã Porto Alegre? Essa... Sério? É. Minha cidade, cara. Estamos viajando. Tu com o Ronald? Ronald. A gente falou, uma menina mandou um superchat que uma vez falou: pô, tô muito feliz que você vai fazer show em Porto Alegre. Ela falou, Porto Alegre? Isso aí fica em Minas Gerais? <laughs> Não, tava, não, brincando, não, não, não. Eu tava brincando, brincando. eu tava brincando. Você em Belo Horizonte? <laughs> Belo Horizonte. <laughs> Belo Horizonte. Ale, Onde vai tudo. ser lá, cara? Ai, não sabe. Eu vai no Instagram A do é. Ronald Rios. Boa, vou lá no Instagram pra descobrir. Valeu, pessoal. É um prazer, pessoal. obrigado demais. Super beijo. Ó, eu quero que você volte no Ben Resso, hein? Pois é, o Tony falou, quero muito. Soube que tem agora uma mesa, eu quero muito. Você vai voltar. vai voltar. Por favor, um prazer. Sou fã de vocês. Beijo galera, gosto muito de vocês, se convinha ainda melhor. Boa. Valeu galera. Namaste, tipo, Miguel Falabella. <laughs> Deixa o oh. like. Deixa o like. Deixa o like.